Gil Soares. <laughs> salve, salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um Iron Bag Podcast. Hoje, um Iron Bag Podcast fera. Fera, porque eu estou aqui recebendo o meu amigo, meu irmão, um cara que eu admiro demais e que faz um trabalho incrível no YouTube, professor Leandro Twin. Cê é, longe, <laughs> cê é <longe. risos> Ariane, Foi pedido, hein? Muito obrigado pelo, pelo convite. Prazer estar aqui, obrigado. É, acredite, o pessoal às vezes não acredita nisso, né? Mas para gente que gera conteúdo, a gente tem muita dúvida. E muitas das dúvidas eu vou buscar em vídeos teus. Né? Inclusive, para fazer vídeos meus, assisto teus, alguns teus antes. Eu pra, também. Né? <laughs> que a gente não é besta nem nada. Né? Eu Então, então para mim, é muito legal estar tá aqui. Obrigado pelo convite, maldição Muito obrigado aí Valeu, para o esporte. Pessoal, uma boa noite aí. Espero que curtam bastante. Bom, eu ia começar falando isso. Você é uma referência para nós. Por quê? Você é o youtuber mais antigo da musculação. Só que você é um cara que foi fiel do começo até hoje aos seus princípios. Videoaula. É, é assim. Eu, eu sempre quis ser professor, né? Então, tanto é que eu te falei: já fiz pedagogia, educação física. Então, eu escolhi ser professor duas vezes. Inclusive. Meu pai me xingou por duas vezes, né? Porque, Pô, burro, vai ser professor, não vai ser não vai ganhar dinheiro na vida, não sei o que, aqui, não sei o quê. Depois, Pô, de no... outra vez, meu pai, é vai burro mesmo. <laughs> né? Mas é aquela coisa da, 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 da paixão e tal. Eu sempre quis mesmo. E aí, por isso, eu comecei o canal no YouTube, só que quando eu fiz pedagogia, eu queria ensinar, mas não era aquele público, aquele tema. Que Eu dei aula para crianças, né? De oito de anos. Então não era exatamente a minha. Foi legal. Foi legal. Mas não era a minha. A minha vibe... Eu até tinha umas ideias meio que o pessoal. É, deu até problema na época. Eu, eu tive uma ideia assim. Porque eu acho que a escola tem que construir o ser humano. E não alguém para passar num vestibular. Então teve uma época que eu sugeria assim: as aulas começavam das 8 e iam até 11h50. Das 11 às 11h50, esses 50 minutos, a gente tirava para limpar a sala e dispensar a pessoa que ia vir limpar, então a gente deixava a sala pronta para a próxima turma, e a minha ideia era que como deu problema, de, das crianças limparem o banheiro e tudo, porque assim, como que a, isso no sistema de revezamento e tal, porque como que a criança vai avacalhar o que ela mesma limpa? É uma forma de educá-los. Isso. Então porque eu acho que a escola é muito rasa assim, né? Faz ah, na é português, matemática, nada contra, mas tem que ser um pouco mais. Minha ideia era, sabe, criar uma consciência de falar, pô, você sujar a rua, está sujando um negócio que é seu e tal. E aí tive assim, né, várias é, críticas, porque pô, vai colocar a criança para limpar banheiro, nada a ver e tal. Aí desanimado, enfim. Não foi por isso, mas isso foi um, um, uma tristeza Você assim, colocou né? você a criança tem... para limpar banheiro para ela não, não descobrir cheguei. que é limpando o banheiro que eles vão conservar a limpeza. Isso. Exatamente. Isso, entendeu? Que, Você está na que... linha do que o Antônio Hermílio fez com o filho dele. Primeiro dia de emprego, botou ele para selar office boy dentro da empresa. Pronto. É isso. No... <laughs> para já tirar esse preconceito também: ah, é, esse aí vai limpar banheiro e tal. Falo, o que, é que tem limpar banheiro? Limpar banheiro é um trabalho digno. Não tem dignidade nenhuma. Então, Só que não foi pra frente, entendeu? só na limpeza da sala já deu B.O. Enfim. Eu sei, os caras te expulsaram da escola, por esse doido aqui, quer botar as é. crianças pra, botar pra banheiro porra. É que eu, eu era do, do ensino público. Sim. Então você não, não tem liberdade, né? Você segue o, o, o sistema ali de educação. E ok também, só tô comentando, né? Não tô dizendo que eu tava certo <laughs> e o MEC tá errado, não é isso. Mas aí eu falei, aí eu comecei a gostar da, da musculação e tal, eu comecei a explicar a musculação e me sentia mal explicando musculação, porque eu falava, poxa. É a matéria que eu estudo, que eu gosto, só que é por conta. E eu sou pedagogo. E eu não me sentia bem sendo pedagogo, porque eu sabia que eu dominava mais musculação do que ensinar uma criança. Então eu fiquei muito deslocado no mundo, assim. Foi tipo, eu fiquei perdido, no limbo. Até o momento que eu falei: não, vou fazer educação física. Aí sim eu me encontrei. E aí, respondendo você, eu sempre quis essa questão de, poxa, é, ensinar. Eu não sou um cara igual você, igual sei lá o gorgonoid, o, o Vitor Leles, que tem essa intimidade com a câmera, que vocês pegam a câmera e a ah, galera estamos aqui, estamos chegando, é uma coisa que eu não, não é da minha natureza. E eu lembro que uma vez fui perguntar pro Arones, né? Falei, o Arones, eu fui o primeiro canal, todos me atropelaram. O que que eu fiz de errado? Ele falou, cara, você tem que fazer isso, isso, isso. Me deu umas dicas lá. Eu falei, se for isso eu não vou fazer, porque eu não, não me sinto bem, não é o que eu curto. É, já tem gente melhor do que eu fazendo. Entende? É, eu sou muito honesto para Você quer entretenimento? Meu, não vai me assistir, velho. Tipo, não tem entretenimento lá. É, vai no Lelis. O Lelis é melhor do que eu. Por que, que eu vou tentar só pra, sabe, angariar números? Assim, não... Então, assim, sempre gostei de sentar, falar, ter o começo, meio e fim o vídeo. Um não fica puxado com o outro, assim, sabe, de, de criar esse negócio de. Ah, não, vou deixar uma ponta solta para o cara assistir o próximo vídeo. Não, meus vídeos têm começo, meio e fim. Eu tento atender o tema e é isso, cara. É o que eu disse, você é um cara fiel aos seus propósitos. Sim. Porque o que acontece? Hum. Muitos canais, e é muito comum isso, você começa com conteúdo e você vai mudando o conteúdo de acordo com o quê? Com o desejo do seu, assist... do, do, do seu público. Então, por exemplo, ah, você faz um vídeo disso. Aí tá batendo aí 50, 60 mil views, 40, 50, 30, 25. Uhum. Aí você de repente faz um vídeo diferente, bate sem. Opa, o pessoal é, quer isso. Sim. Aí você começa, daqui a pouco você nunca mais fez aquilo. Uhum. Você não. É, então, como eu te disse, eu nunca não levei, importa. nunca levei jeito para isso. Você nunca ligou muito para views. Não, não. Eu... Todos nós gostamos de views. Isso, isso. Eu acho que é legal falar isso. A gente Ninguém não coloca pode um vídeo para não ser assistido. Exatamente. Você só um vídeo é que ser assistido. Eu, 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 as pessoas precisam entender o seguinte: nenhum YouTuber vai produzir um conteúdo dizendo adane-se ah, os views. Eu quero produzir aquilo que eu gosto. Não. Você tem que equilibrar. É. Leandro. Professor, ele gosta de fazer videoaula. Eu também gosto de fazer videoaula. Sim. O Leandro, o professor gosta de fazer videoaula. Então, ele vai ter que equilibrar a videoaula com um pouco de entretenimento. E você faz isso. isso você então, brinca, isso. você faz umas comparações legais. Sim. Você tem os seus bordões. Tanto que, por exemplo, você tem o um bordão do não, não, não. É, fala, é, mostra aí, é. fala aí, fala não, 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 não. Isso é muito segredo. É. Né? A galera gosta disso aí, velho. É né? E os caras ficam mandando fazer isso no meu é. vídeo. Eu falei, porra, mas isso eu não posso. É o bordão dele. O meu é o mais, mais, mais. É, é. Mas é para você ver como é. Assim, o lógico que depois de um certo tempo vira bordão. Porque chama atenção, aí eu falo, pô, preciso falar um não, não, não nesse vídeo. Mais uma vez, um, um, um aluno meu foi no, no consultório, sentou lá e falou não, não, já começou assim brincando, a gente tá aí já uma vibe muito boa, né, de se trabalhar. Aí ele, eu, ele falou, mas como é que foi isso aí? Eu falei, não, tipo, eu simplesmente falo isso. E, é igual o meu no mais, mesma coisa. Isso. E aí ele, uma hora na consulta, ele fez uma pergunta, ele, ah, o que você acha? Eu não lembro assim, mas o que você acha de, sei lá, tomar creatina antes de dormir, porque vai crescer mais? Lá, uma besteira, assim. Aí eu falei assim, não, não, não. Aí ele olhou para mim e começou a rir, eu falei, tá vendo? Sai automático. Sai automático. É, sai automático. Mas a gente força um pouquinho, que nesse, você se fosse, você preocupa um pouquinho com o entretenimento, né? Então, o floquinhos o Floquinho começou a aparecer nos vídeos, o pessoal gostou. Agora eu chamo ele, mas antes ele sempre vinha espontaneamente. É, eu queria contratar o Floquinho. Ele faz vídeo em outros canais, claro. faz um collab ele... aí. mano, ele é muito bom, cara. É, ele é, ele é eu muito, adoro seu um cachorro, cara. Ele é muito expressivo, ele fica olhando, ele faz assim, ele é preguiçoso, é. ele olha de cima para baixo, ele não levanta a cabeça pra olhar. Exato, cara. Eu é, queria é, ver é, é, quanto ele cobra por vídeo aí, porque eu queria fazer um collab com ele, você não acha, Mauricio? É o cachorro dele é muito legal. Vamos fazer cara. uns 120 dias com o Floquinho. É. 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 A, a dica é só tosar ele no último dia. Você tosa é, ele no último dia ele tá magrinho. Tá, já. <laughs> tá no cheio. Mas assim, o, o, quando eu comecei a, a me focar um pouco mais em, em visualização, em número, foi quando eu conheci o meu Maurício, né? Que é o Silvio. O Silvio, ele começou. Ele falou assim, cara, deixa eu cuidar do teu canal, eu vou editar, né? Aí, você eu, fazia eu, sozinho? Fazia tudo sozinho. Edição e tudo? É, a edição tinha uma pessoa que fazia. Mas, mas você captava sozinho. Sim, tudo, tudo. Até hoje eu capto sozinho, na verdade, porque para mim é um pouco mais fácil, né? Eu ligo a câmera, sento, gravo. Coloca no tripé. Você coloca no tripé? Coloco no tripé. Que, que câmera você trabalha? É a Sony Alpha 6500. Ah, ótima câmera para gravar. Boa câmera. Boa câmera, sim. Inclusive foi dica do Gorgonoid, se não me engano. Se não Calma. me falha a memória, que eu também não entendo tanto. E aí eu. Quando ele entrou, por exemplo, ele me falava assim, faz um vídeo aí. Tudo sobre o -protein. Eu Falei, não, não. Isso aí não. Ele falou, mas por que não? É muito básico. Eu falei, eu quero um... Ele falou, cara, mas o pessoal tem essa dúvida. Se você não consegue... Não é maldição. Se, é é, se você não consegue atender o seu público, o que você está fazendo aqui? Ele é chato. Ele é um cara que Papo se... cobra. Entendeu? Ele não me trata assim como subordinado. Ah, sou subordinado dele. Não, ele me trata de igual para igual. Inclusive, a gente já brigou de eu desligar se o telefone... E fala, velho, eu vou aí na sua casa e vou te encher de poada. Você está de brincadeira. É mentira. fica puto mesmo. <laughs> nervoso, cara. Porque ele tira do sério. Ele fala, vai fazer. Eu falo, não eu vou fazer. Teve uma vez que a gente brigou foi por causa disso. Eu fiz um vídeo e aí deu uma leve desenquadradinha aqui. Eu, eu comi bola. Ele falou, vou jogar o vídeo fora e vai fazer outro. Aí eu falei, não, não, não. Tá. Falei, beleza, vou fazer outro. Aí eu fiz outro. Mandei para ele. Ele falou, gravou o um vídeo nervoso. Porque a gente acabou de discutir. já ficar nervoso mesmo. Acabou de discutir, ficou nervoso, eu não vou colocar vídeo nessa vibe no canal. Puta que pariu! <laughs> Aí eu falei, não, você tá de brincadeira, né? Aí ele falou, não, brigamos. Eu falei, não, vai, Mano, colocar falou, é eu falou, falou, não vai colocar e já era. Ele falou, já apaguei. Ele falou, já apaguei. Falei, não, você vai colocar e já era Não, vou colocar o que já apagou, não tem como. Entendi. Aí deu, né? Fiquei, mas assim, que, nossa, mas é eu faço faço isso, isso. Mas, mas, Eu não quero. É o, é o currículo. Não, não dá ideia. Você né? eu... chama, chama os caras do caixão lá. Eu, eu, não, quero, eu não quero influenciar não a parceria de vocês, ideia. mas para mim foi uma coisa boa, porque a gente que tá, às vezes, produzindo, a gente vai ficando autoconfiante e, e aí a gente vai perdendo a referência de um cara de fora. Então, ele tava ali como o cuidador do canal, de edição e tudo. Então ele sugeriu o tema e tal, coisas que eu não iria fazer, mas que foram muito úteis. Por exemplo, eu fiz esse vídeo do Tudo sobre o Whey Protein, que era um vídeo que eu fui muito contra. Que foi muito fácil. Explodiu, velho. Sim, deu tipo. Não sei nem quantas visualizações tem, para ser sincero, mas tem 200 mil, 300 mil, sei lá. Quem eu sabe? já entrei justamente ao contrário, Leandro. Eu já entrei com a ideia de ensinar o básico. Mas Por quê? Porque eu percebi disso, na minha rede a dúvida das pessoas. As pessoas precisavam entender o que é um carboidrato. As pessoas que queriam saber o que é uma proteína. As pessoas queriam saber como é que se toma um whey protein. Ela, muitas ainda acreditam que tem um horário certo para tomar o whey. Hoje e eu gravei é... um vídeo antes de vir para cá. Ah. É... Whey Protein com água com leite? Que foi um tema que eu... Cara, como falou. me perguntou isso? Então, fala, não, e eu falo, não tem no canal. É, é básico? É, mas tem gente que não sabe. Não sabe. E, na verdade, é muita gente. Muita gente. Né? E eu tenho uma diferença. É, é muito legal. Nesse ponto, eu e o Maurício está muito bem. Se o Maurício me mandar mensagem e falar assim, mestre, o vídeo não ficou bom. Ah, velho, esquece. Aí é ele que me influencia. Agora, agora eu vou essa bosta. Agora eu vou botar né? Se ele falar que o vídeo não ficou bom, cara, é. putz, é. aí eu não, eu nem pergunto. Não vai colocar, não. Se ele falar que não ficou bom, aquele, ele hum, já mexe hum, no meu psicológico vai, na hora. Vai, vai, é só assim, hum. Mas é bom esse tipo. Eu, eu, eu percebi que depois que, eu, que o Silvio entrou na, na minha vida ali, foi uma coisa que realmente me fez ir pra frente. Porque eu precisava de uma pessoa para me cobrar, porque, carinha você sabe, cara, não é possível que. Né, eu tenho certeza que você vive isso. Você é um cara é, que, que, que tem muito sucesso, né, fora, dentro da, da, da musculação. E a gente começa a, a, a só escutar elogios das pessoas. E o elogio é ótimo, porque massageia nosso ego. Mas falta aquela crítica, né? Tem que criticar, cara, porque se você, se você achar que você tá 100%. Você não busca nenhum por cento a mais, você faz o máximo. Nada. Então nada. você precisa de alguém para te colocar, não é para baixo, mas é falar assim: ó, oh, filhão, você não é tudo isso aí não, olha aqui Vamos o que dá para melhorar. A realidade. Exato. Então eu acho que todo cara que está num sucesso, que está subindo, precisa de ter alguém que realmente, assim, não, falando a palavra real, não paga um pau pro cara. É isso aí. Não paga um pau, entendeu? Assim, ó, não, isso aqui ficou uma bosta, você vai fazer de novo, sabe? Pô, mas te provoca. Entendeu? Sim. Se o Maurício falar que o negócio ficou ruim, velho, ele já pode jogar no lixo na hora. Cada um com a sua sistemático Ele é, é brigando, não, por... não vai colocar é, no é, você. E já... eu sou mas... muito perfeccionista. Então, é. se ele falou que tá ruim, o cara, já era, entendeu? Pô, se o, se o meu parceiro falou que tá ruim, cara, então o público merece coisa melhor. Aí é. eu já corto na hora. Mas você, né, eu, eu percebi que teve uma época que você vinha muito assim numa linha parecida com a minha, né? De Sim. conteúdo. E aí, depois, você começou a, a entrar no entretenimento também. Mas o que eu achei mais legal do teu é que você entrou no entretenimento, só que você continua passando o conteúdo. Isso Sim. eu admiro, eu já falei isso em vídeo seu. Não sei se você chegou a. Em vídeo meu, já cheguei a falar de você. Assim, você faz o. Você faz o conteúdo. Só que você faz uma releitura na apresentação. Então você coloca o entretenimento e entrega o conteúdo. Isso, isso. é muito mais assistido. E eu, eu acho. A, Admirava... Eu não consigo copiar... Porque não está em mim... Mas não preciso também copiar... Porque já tem você... Mas assim... É algo que eu admiro muito... Assim... Você... Eu, eu fiquei acompanhando... Ali os vídeos... As coisas... Eu vi que quando você mudou isso... Realmente... né? Eu até pensei... Falei, eu preciso fazer igual o Cariane... Porque... É isso... Só que não é... Não sou eu... Eu entendeu? vim fazendo a videoaula... E... E, e assim... Isso, isso eu tenho certeza que você faz... Porque todos nós... Geradores de conteúdos fazemos... Como é que eu fui fazendo as aulas? Fui escolhendo temas... Certo? Fui escolhendo temas. E aí eu entro, por exemplo, no canal do Leandro Twin. Vou lá, vídeos. Coloco mais populares. Mais é, isso aí é aí subo, aí tem o seu top. Aí eu falo, poxa, então vamos ver o que eu ainda não fiz. Pô, esse tema aqui eu não fiz. Isso aí. Entendeu? Assisto o seu vídeo. E isso, eu faço a mesma coisa. Exatamente. Falo, poxa, isso aqui, isso aqui é legal falar, isso aqui é legal. Até pra mim também não falar a mesma coisa. É... Porque se você fala a mesma coisa, você não agregou nada na vida, porque é o mesmo público. Sim. É mó barato, cara. Sim. A galera vem... Num... Quando eu faço uma videoaula, a galera vem e comenta do seu canal. Quando você, po... Quando você posta vídeo, é... quase todos, pelo menos acontece de um ou outro aluno me mandar mensagem perguntando uma coisa muito específica, eu falo, nossa, por que ele teve essa dúvida? Quando eu entro lá, eu falo, ah, o cara danadinho fez um vídeo. Exatamente. <laughs> então, aí... <laughs> Exatamente. A gente faz isso. E aí o que acontece? Chegou no momento que eu falei assim: agora eu preciso mudar um pouco o conceito. Por quê? Porque eu já fiz os mais relevantes e a gente já tem um cara nessa linha muito fixo, que é você. Bacana. É o cara que vai continuar fazendo isso. Eu falei assim: agora tem que puxar um pouco isso para o entretenimento. Mas mesmo dentro do entretenimento, a gente precisa ou inspirar, ou motivar, ou ensinar a pessoa. Esse é o nosso lema. Então a gente vai fazer uma, um treino aqui, por exemplo, com o delegado da Cunha, uhum. que a gente está trabalhando. Tá, vamos fazer um treino com o delegado da Cunha? Vamos. Vai ter a brincadeira, vai ter a resenha, tá? Mas tem o treino lá. E o Júlio ah, vai é? lá, faz Sim. o treino com ele, por exemplo, e passa as técnicas do treino. É muito legal. Cara. Alguma coisa a gente tem que colocar. Ah, não teve, por exemplo, ensinando o treino porque não eram professores, eram atletas treinando. Então tem a inspiração. Uhum. Então o cara treinando forte, vai, vamos, você agora, vai mais uma, você consegue. Aquilo vira um pré-treino. O cara assiste, fica animado para treinar e vai para academia dar um treino. É um pré-treino, motivação. Não, e mesmo que ele não queira ensinar diretamente, de você simplesmente ver movimento, você se aperfeiçoa, né? Você se inspira. Você vê o atleta dando aquela puxada. Quem tá prestando atenção vai, vai melhorar a própria puxada. É, vai falar assim, pô, não preciso fazer no tranco. <laughs> Exatamente. Então assim, eu, eu acho muito legal da internet é que diferente da TV não, não tem concorrência lembra que eu tinha antes de, de começar aqui né o um aluno meu o João veio e falou nossa que legal que você vai no carinho porque eu te conheci por ele ou seja você foi a porta de entrada para mim então como que eu vou como que é concorrência não pelo contrário é só amizade tanto é que estamos aqui conversando é, e batendo. é muito interessante em muitos, em muitos segmentos do YouTube, principalmente da musculação, há meio que uma briga de rivalidade. Nos, no, no nosso caso, nós geradores de conteúdo, a gente tem uma troca. Sim. Por quê? Porque então, o cara que ele está é, consumindo o tipo de conteúdo nosso, ele é um, está focado. Uhum. Então, ele está buscando, né? Tá buscando. Então ele vai assistir os dois. É. Não tem essa, porque ele está ele tá focado em... Ah, o do Cariani, não vou assistir do não Vou assistir do Leandro, não, assistir não, do isso, Leandro também, precisa aprender. Isso, é isso que eu ia falar, exatamente. Beleza, isso aqui é o Leandrão. Gostei e tal, vou assistir o mesmo vídeo do mesmo tema do Cariani. Porque agora eu quero ver o que, que vai conflitar, o que, que vai acertar. Inclusive é até legal falar para o pessoal que está em casa, porque às vezes acontece, você faz um vídeo e fala uma coisa, eu faço o vídeo e falo outra coisa diferente. Mas é porque existem mais de uma maneira de se chegar no mesmo objetivo. Então, pessoal, às vezes o Cariani vem e fala: olha, é assim, a água se toma assim. Aí eu venho e falo, a água se toma. Os dois vai hidratar igual. Exato. Só que cada um tem um jeito. Mas você percebeu que a gente não erra nos conceitos? Não, nunca erra. Bate é básico, igual. É básico. Mas às vezes uma metodologia, alguma isso. coisa sai diferente, mas assim, é porque o pessoal acha que só é um caminho para chegar no, no objetivo, né? E são vários caminhos. Eu apresento um que vai funcionar comprovadamente, você também e tal. Alguns são parecidos, outros não. Mas isso não importa. É, então eu acho muito legal. E o YouTube, ele ajuda nós dois. Porque várias vezes eu já estava assistindo é, algum vídeo seu e no final ele sugere um meu. Exato, vlogada, é muito louco, né, né cara? Aí você fala, pronto. É isso, porque se ele não tivesse o vídeo do Cariane, eu não tinha o meu vídeo no final indicando. Exato. Então é muito fantástica a ferramenta, assim. É uma coisa que é, o YouTube é, né? Claro, ele é nosso patrão, né? Ninguém pode esquecer disso. Não. Ele rentabiliza em cima da gente, mas é justo, né? Ele, claro que é. É justo. Eu acho que é coisa de gente pequena achar que. Ah, nossa, os caras estão ali, igual falando do Instagram. Pô, tudo do Instagram é colocar dinheiro, senão não vai. Ah, pô, mas tem gente fazendo. Eu vi você gravando, minha mulher é fã. Tá, você deve ter que conseguir uma coisa pra mim, viu, Caio? O quê? Eu já peço no ar que é pra constranger mesmo. Não, minha mulher é super fã do Wendel Carvalho. Do Wendel? Eu conheci, eu conheci o Wendel por causa dela. E aí um dia, né, ouvindo teus stories, aí eu falei: ó, oh, ele tá com aquele cara que você gosta. Ela, Meu Deus do céu, tá com o Wendel. Então. Aí eu mandei uma mensagem pro Wendel, só que eu sei, que é muita gente e tal. Eu falei, ô Wendel, se puder mandar um oi ali pra. Fica tranquilo, semana que vem é. o Wendel tá aqui, ele vai passar uma Deus semana Deus comigo se... aqui. Vai morrer. Então, sua esposa <laughs> vai conhecer o Wendel. E aí, que eu tava falando do Wendel, agora esqueci. Você devia tá, estar tá falando algo em relação à forma que ele se comporta dentro do Instagram, porque é ah, onde sim. ele ganha dinheiro. Isso, então assim, pô, você vê essa galera do marketing, assim. O Wendel não é bem do marketing, né? Ele é da produtividade, pelo que eu vi. E, inclusive, gostei dos vídeos dele, assisti alguns. O é fera. É ele, é, ele é um cara bacana. Monstro. E, e assim... Tem gente fazendo, né? Eu vejo ele postando lá, cara cara faz 1 um milhão, 3 milhões, 5 milhões, e fala, pô, e não tipo quer pagar ele. o Instagram? <risos> tipo <risos> ele. <risos> é, é, daí... 5 milhões, 6 milhões, 7 milhões, tipo ainda. ele. O... O... <laughs> e não quer pagar o Instagram ah, porque? Cara. Claro, você tem que jogar junto com. Todo mundo tem que ganhar, não é? Essa é assim que é. O YouTube é o nosso patrão e nós aceitamos o game. Ele não pediu para a gente montar um canal lá. Nós aceitamos o game. E nós temos que trabalhar conforme as regras. Nós somos muito felizes no YouTube. Você, professor, se vi... Você chegou a dar aula em academia? Cara, em academia, assim, pouquíssimo tempo. Mas não. Vou dizer, praticamente, não. Beleza. Hoje, nós temos algumas dezenas de milhares, não sei se centenas de milhares, mas dezenas de milhares de professores dando aula em academia. E alguns deles ganhando entre 1.200 e 1.400 reais a cada seis horas de aula. sem está sendo generoso, tá. mas tá bom. tô sendo generoso? Hum, não. Tá, tá né? pior, velho. Tá pior, né? O pessoal assim que tá trabalhando seis horas é estourado um salário mínimo para menos, eu acho ainda, para menos, para menos. Na realidade do Brasil, né? Você vai pegar... Ah, não, mas vamos ali no Morumbi, no Brooklyn, no... Não. Não, vamos falar estatística, né? Exato. É. Não então, exceção. Eu acho, que, acho que seis horas aí, cara, é tipo É, mil reais. é acho tá. que é mais fiel. Então, um cara trabalhando 12 horas para ganhar dois pau, faculdade de educação física, é. olha e fala, cara, eu trabalho 12 horas para ganhar dois mil. Ele ainda não tem personal. Você tem um consultório fera de atendimento e ganha uma boa grana no YouTube. A pergunta é o seguinte... Você não é característica, conheço você, não é característica sua ser um cara comunicativo igual eu. Você uhum. aprendeu a fazer isso. Sim. Meio E quase que na marra. Total. Não é uma coisa. A gente vê, percebe, é. exatamente, a gente vê um cara, um professor ali, mas a gente não vê um, um comunicador, um, não, um não. entretenimento. Não. Não sou. Essas pessoas que hoje estão. Na educação física e que se inspiram no exemplo bem sucedido. Você é um baita case de sucesso. Oh, você, é um God, professor God. De é, você é um professor de educação física que tornou-se dono do seu consultório de consultoria e um dos maiores youtubers do Brasil na musculação. Oh, Como você com fez os seus primeiros passos no YouTube? Como você conseguiu botar uma câmera na tua frente, Nossa. sendo que você não era teu ponto forte e começou a falar na câmera? Cara, é assim, ó. Você me lembra, é muito legal lembrar disso. Eu, por incrível que pareça, o pessoal pode achar que não. E talvez hoje eu não seja mesmo. né Mas eu, eu tenho essa, esse ímpeto, essa, vamos dizer, essa genética, esse DNA de tímido. Sempre fui aquele cara tímido de apresentar trabalho, coração acelerar e mão suar e tal. E quando eu, eu tive a ideia de gravar vídeo, eu, eu não tinha dinheiro para câmera, então eu pedi uma câmera prestada para uma amiga minha da faculdade. Coloquei a câmera na minha frente. Não tinha tripé. Coloquei em cima de um muro. Ficou torto. assim Coisa arcaica. Ninguém vai começar... né? Enfim, hoje até começa bem. Mas porque o pessoal tem referência. Inclusive o pessoal fala... Ah, mas antigamente era fácil porque não tinha ninguém. Sim, mas hoje é fácil porque tem referência. Eu olho e vejo... Deixa eu ver o Cariano, o Leandro, não sei quem. O Leza, como é que eles estão fazendo. Eu vou fazer... Pelo menos o um início eu tenho. Né? Então, Agora cada um é muito tem só... mais fácil. Um... Até porque hoje as pessoas buscam o YouTube de informação. Isso. Então assim... Cada um teve a sua vantagem, né? Mas quando eu coloquei a câmera na minha frente, eu juro, eu, eu tremia a voz. Eu joguei vários vídeos fora vários, vários. Eu tremia a voz, eu, eu, eu sabe? Então era assim, era uma coisa, não era natural para mim. Era totalmente antinatural. Aí eu coloquei o primeiro e eu vi, e realmente eu tive a vantagem de não ter ninguém, só ajuda, não tem referência. Eu coloquei o primeiro e o, e o Você pessoal... lembra do primeiro vídeo? Comer carboidrato à noite engorda? Puta que tema bom, velho! <laughs> Coloquei. Cara, assim, muito ruim o vídeo, música alta tal, mas pra época era o que tinha. E quando eu vi que o pessoal gostou, o pessoal até criticou algumas coisas. Ah, uma música muito alta. É... Mas assim, eu falei, meu, não criticou o conteúdo, minha preocupação era o conteúdo. Eu falei, pô, não posso entregar uma, uma coisa errada, né? Eu tinha certeza que não tava, mas vai que. Quando eu vi isso, aí isso me deu confiança. Aí eu fiz o segundo. Aí eu fiz o terceiro. E aí eu fui melhorando. Mas assim, até uns 10 vídeos eu, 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 eu. O coração disparava na hora que eu ligava a câmera. Então eu jogava fora uns três, quatro vídeos, guardava um. Aí editava ele sozinho, postava. Né? Eu, eu acho que todo mundo. Eu sempre falo isso. Todo mundo pode acordar hoje e criar uma conta no YouTube. Basicamente falando. Todo mundo que tá aqui tem um celular, alguma coisa, que dá para produzir alguma coisa. Tá bom, no YouTube não dá porque precisa de mais qualidade? No Instagram dá. Stories, né? É só você fazer. Todo dia é de graça. E você já tem as ferramentas, então você só não faz se você não quiser. Quem é esse cara aí? É, é o primeiro <laughs> vídeo do canal que é... tá liberado no canal. Leandro, do esse não é você. É, Esse sou eu. aí, você mas... tem cabelo era moreno? Que negócio é esse aí? <laughs> não entendi nada. Tá vendo a câmera torta? Dá pra ver pelo rodapé. É, eu gravei isso aí no, no, no salão do meu pai. Meu pai conserta consertava a TV. No salão do seu pai? É. Olha que legal. Mesmo sem som, dá pra gente ver. Agora coloca um de agora, Maurício. Pra galera ver como o Leandro mudou. para as pessoas entenderem. Sabe por quê, Leandro? Eu vejo que. Muitas pessoas sonham em ser youtubers e são da área de educação física, da nutrição e podem entender com o seu exemplo do quanto você... Olha isso, a diferença. Não, a diferença, Movimentação, sim. mãos, Exato. postura, forma de falar. É, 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 você vê claramente que são dois seres diferentes. Um não tem segurança nenhuma do que está fazendo, o outro tem. Que legal, cara. Muito legal. Meu. Realmente são dois seres diferentes, né? Os dois seres diferentes. <laughs> é. Um tinha cabelo moreno, agora eu tô vendo um cara careca e mais claro. <risos> <risos> ai ai. Pessoal, é o seguinte, está aberto o Superchat. Vocês têm a oportunidade de bater um papo comigo e com o Leandro Twin. Todas as dúvidas, detalhe. Quem quiser aí de repente uma avaliação do seu físico, entender pra gente falar um pouco sobre o físico da pessoa, tudo tal, Manda para o Maurício, o Maurício vai selecionar aí os melhores e a gente vai respondendo. Bora lá. Leandro, um cara que que me ajuda muito, que eu gosto muito na internet é o Dudu. Sim, gosto eu do Dudu. Eu tô sempre lendo os livros gosto. dele, eu gosto muito. E eu percebo que você também gosta muito dele. Por quê? Eu assisto todos os seus vídeos, você deve assistir alguns vídeos meus. Sim. E o que acontece? Você percebeu que eu e você, nós temos é, uma relação de trabalho muito parecida. E vem muito também da relação de trabalho deles. Uma coisa mais prática e mais objetiva. Ah, emagrecer, déficit calórico. Ah, ganhar massa muscular, de calórico. Sem muitas dietas milagrosas, sem muitos conceitos de mitos alimentares. Ah, o, o alimento que reduz gordura, o alimento que faz crescer. Claro que a gente vai lá, coloca um outro na capa até pra... Isso para poder trazer, mas a gente acredita muito no básico. Hoje, dentro do conteúdo que você produz no seu canal, nós temos vídeos de todo o universo. E eu queria fazer uma pergunta para você, que é um conceito, uma, uma, uma dúvida que eu tenho. Você acha que os vídeos que nós fazemos sobre hormônios dão muita visualização? Dão. Não. Você acha que não Dão. Você acha que as pessoas que... têm muita curiosidade sobre isso? Tem, tem, tem. Eu, eu, eu vou te falar mais, Karine. É... Cara, para mim, sabe? Eu, eu vejo o pessoal tentando fazer uma conscientização de uma maneira que claramente não vai funcionar. Porque se eu vim aqui para você e falar, Karine, é o seguinte: tá aqui essa ampola aqui de não sei o quê, e isso daqui, cara, isso aqui é uma porcaria. Isso aqui vai te fazer mal, vai te matar. Isso aqui é um, isso aqui é um veneno, isso aqui é o um demônio. Cara, a verdade é que se o cara tiver afim, ele vai tomar. Quando ele tomar e ver que, em primeiro estágio, é bom pra cacete, você perdeu a credibilidade. Porque o cara vai é mentiroso. Porque isso aqui é bom. Tá louco. Ganhei, ah, tô ganhando volume, tô mais forte, tô transando. Não tô sentindo nada. Tô transando é ótimo, é até um é. Benefício, inclusive. Exatamente. E não tô sentindo nenhum problema. Isso. Então. Isso não é conscientização, é igual você falar assim, ah não, é, sei lá, a droga é ruim, a cocaína é ruim. Cara, o cara que, que cheirar a cocaína eu nunca teve essa experiência, mas é, por ser uma anfetamina é óbvio, né? Sistema nervoso simpático em alta, é, catecolaminas liberando, o cara vai ficar feliz, animado, eufórico. Sabe? Então, a pessoa te levar a sério, você tem, que, você tem que falar a verdade. Qual que é a verdade? Esteroide. É, vai crescer como nunca cresceu, vai secar como nunca secou. Você vai ficar denso. Você vai crescer muito mais rápido que todo mundo. Todo mundo vai pagar um pau. A sua atividade sexual vai lá em cima e tal e tal e tal e tal. Só que vai ferrar aqui, aqui, aqui. E não importa se você vai fazer com médico ou não, porque médico é o cara que vai escrever. Ele não vai mudar a farmacologia. Então você vai ter colateral de qualquer jeito. Com médico você vai ser mais seguro. Os beleza. colaterais são controlados. Isso. Mas é. eles existirão. Exato, é a Sim. analogia que eu uso do, da pista de corrida. Vai lá, você pegar a sua moto, que está supercharged agora, ou é turbo, como é que é? A minha? É. A minha é uma, é uma breakout de Shibuya, que eu alterei. Você preparou ela? Preparei ela, totalmente preparou. mudada. Custão. Custão. Pronto, você vai pegar a sua moto e vai descer a Anchieta acelerando. 1.600 cilindrados. Qual que é a chance de acidente? De 0 a 100? X, você vai levar ela para a pista de corrida fechada, circuito fechado e vai dar um pau nela lá, qual que é o risco de acidente? A gente sabe que você mexer com velocidade, com performance, isso vai causar riscos, ponto. Só que dentro de uma pista de corrida você está controlando os riscos, então é a mesma coisa do médico, você usando com o médico você está minimizando os riscos. Mas aí o está de prova para mostrar que não é 100% seguro e que você pode ter colateral. Então, com o médico, você não é que você pode, com o médico, você vai ter colateral. Mas, pô, ele vai falar, não, aqui ó, vamos parar agora, porque tá dando ruim, nós estamos controlando. Mas você vai trocar a sua saúde por resultado. Mas enfim, o, o, o grande lance é: você não pode dizer que esteroide é ruim. Porque é bom. Só que tem colaterais. Então eu acho que o nosso papel é uma reflexão minha. Eu até queria saber a sua opinião né, agora. Porque assim, eu acho, de verdade, assim, de coração, que o Sistema Único de Saúde, o SUS, de certa forma, foi beneficiado com o nosso trabalho. Isso é muito louco de você pensar. Porque você, de dentro da sua casa, você conseguiu fazer um conteúdo que vai ajudar a sobrecarregar menos o sistema único de saúde. Você entende? Quantos Aí, milhares que... de pessoas você já não. Você tem, você tem noção de quantos milhares de pessoas emagreceram por causa do seu canal? Não faz nem ideia. É, né? é, Cara, é, é um absurdo, absurdo, absurdo. Então, assim, a gente ajudou muito. E aí, assim, se a gente ganha um pouco mais, tem gente que fica com inveja, mas fala: pô, mas eu tô ajudando a sociedade. Eu não posso ser retribuído por isso. Eu nunca vi você ser é, motivo de, de inveja, de raiva, de, por você ganhar dinheiro de forma honesta. Ninguém ganha dinheiro de forma honesta pode ser motivo de nada. Tem que sentir raiva. É de gente que desvia dinheiro, de gente que rouba, de gente que mata, sequestra a gente faz o bem a gente tem que ganhar mais entende e, e tá aí para todo mundo e, e, e assim a questão não é ganhar mais eu estou dizendo né, um, é só fazer um... é só fazer então é, sabe a gente ajudou o sistema único de saúde Você tem noção do que é, do que é o seu cara mudar o sistema único de saúde é. para melhor é pra muito melhor. é muito assim absurdo então esse trabalho que a gente faz é muito sério é importante entende aí vai todo mundo ganhar porque cada um ganha de um jeito o público lá às vezes não paga mas é, tem ali um benefício de, de, de emagrecer. Às vezes ia passar com o um nutricionista, resolver o caso por conta. Você sabe que tem. A gente não está claro. tirando de, o cliente de ninguém, não é isso. Mas tem cara que assistiu nossos vídeos o e O cara tem não tem faz. a grana, cara. Se ele tiver a grana, ele vai pagar, mas ele não tem a grana. O cara não tem a grana. Exato. O Davi Rodrigues mandou aqui assim: emagreci 20 quilos vem do Leandro Twin, não é dinheiro que pague. Aí, ó. Bom, meu amigo, obrigado. Fico feliz, cara. Parabéns. Leandro Twin já tomou as paradas já? Já, já, já. Né? Hoje eu tenho o um implante de, de testosterona. Você tem um implante de texto? Ou... Tem um implante de texto. Eu. Benefícios de ser youtuber, né? A gente ganha as coisas, não precisa pagar. Claro. Então. né Quanto que custa esse implante? Não, para você é, é, é zero. Falei, bom, cabe no meu orçamento, então é okay. deixa eu quero. Deixa eu abrir a carteira aqui, é, peraí. Fechou exatamente é, do jeito que era caber no orçamento né Então, o Dr. Alisson, que é o médico ah. que cuida do, da, da minha saúde, o doutor Alisson Mello. É, ele falou: Leandrão, vamos colocar um implante de texto e tal. Eu tava natural há muitos anos. Sério, Leandro? Quanto tá natural? Sim. Cara, acho que faz uns, acho que uns quatro anos agora. O implante de texto me torna um pouco melhor do que natural, Não, não, né? a, não, não, há quanto tempo você estava natural antes do implante? Ah, uns, é por aí uns três, quatro anos. Sem tomar nada. É, tava tranquilo. Leo Araújo até uma vez me viu e falou: "Você não tá tomando nada?" Eu falei: "Não". Aí ele falou: "Mas nem uma testinha". Eu falei: "Não". Aí ele falou: "Mas que vida sem graça, hein?". Eu <laughs> falei: pra pensar", eu falei. É, errado ele não tá. <laughs> e aí há quanto tempo você tem esse implante? Esse implante faz acho que nove meses agora. Nove meses? Quantos miligramas de texto ele pulsa por semana? Então, eu não sei exatamente a miligramagem por semana. A gente lá, a gente Qual olha. Qual a medida? O, isso, olha os nanogramas desse litro, né? Nanograma desse litro dia? É, não, não. Do, é, o, o exame de texto total. Né? Ah, tá. Mas você. Mas assim, o, o, você não tem noção de como é que funciona o pulso dele, quanto ele libera. Mas, se é diário, o... semanal. Não, é constante. É constante. É como se ele fosse um. Um, um casulo, né? E o corpo vem comendo ele e vem, e isso vira testosterona. Então é constante, você não tem pico mais. É muito Sim, bom. Mas ele libera uh, uh, o tempo todo, assim? É, o tempo todo. Você fica direto, você fica com a texto como se fosse assim. E ela bate quanto? Então, a, a minha começou batendo mil, né? E ela vem caindo, Porque vem acabando no organismo. Então hoje tá 750, mas é um valor bom, porque o 750 do natural. E do cara que tá induzido, é muito melhor, né? Porque o 750 do natural, ela oscila, dá O seu e é constante. Constante. Não importa se eu ficar estressado, se eu reduzir o carbo da dieta, não importa, tá sempre ali. Então tá assim, tô, me conserva até, né? Um pouco maior, um pouco mais seco, muito notavelmente. Aí, Mauricião, tá vendo? É legal. Aí, tá vendo? Só que não é barato. Isso que é o problema. Por que você tá olhando na é, minha cara? É, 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 é youtuber, né? <laughs> ah, aí, ó, o Maurício. Ó, ali. na minha carteira aqui também não tem nada. Como é, que é o nome o Maurício... do doutor? O Maurício. O, Maurício... o não, Renato, é. Renato, Renato. Deixa Renato, eu falar aqui, vai, velho. Renato. Ah, ó, boa. Você adora me zoar, mas Renato, eu não posso te zoar, né? Renato. Ah, eu queria Renato, te zoar aqui, velho. <laughs> Ele não deixa. Renato, porra. Renato. Ó, eu vou contar um negócio do Maurício. Ali. Renato. <laughs> não, Renato. Não, Renato. Não faz isso. Ah, deixa Renato, Renato vamos <laughs> falar. Eu, eu tô aqui todo dia, o Leandro Twin, nosso convidado, Boa, tá deixa, aqui, Tem de, um monte de mensagens Deixa eu te contar um segredinho aqui, vai. Não, é nada. É nada. <laughs> Depois vou... eu te conto quando desligar a câmera não, aqui, pai, Leandro. Não, pode contar agora. Não, cara. eu, não, eu queria contar agora também, não, mas ele não deixa. Olha o microfone desligando. Você ah viu desliga o nosso <laughs> microfone? O comando é dele, é uma aposta mesmo. Aí tem um monte de pergunta aqui. Do Super Leandro, chef, você tá feito, Leandro, você colocou o chip então, cara. E você é. se sente bem? Você não gostava da agulhada? Ou você colocou o chip para ter essa constância? O que, que aconteceu? Eu fiz alguns ciclos na minha vida, é, não me ferrei não, tá? Sendo bem honesto, não me ferrei não. Assim, tive, lógico, tive colateral, é óbvio, né? Mas Tudo controlado? É, não foi nada assim porque eu demorei muito para fazer primeiro ciclo, eu estudei demais, eu fiz por conta, não fui médico nem nada, não tinha dinheiro para isso. Mas eu fiz legal, assim, não, lógico que poderia ser melhor. Se Qual foi óbvio. o primeiro ciclo do Leandro? Eu usei texto. Né, que, que era, eu acho que era Enantato mesmo, Enantato, a Nandrolona, que é a Deca, né, a Decaonato, e o Dianabol, e terminei com o Stano. Então, logo de primeira, já foi um ciclo muito forte. Foi? Caramba. É, então, é, esse Quantos, foi um erro. Co, co, né? é, uns dois meses? Três. Três, três meses, meses. Três meses, eu lembro. Então, assim, eu cresci começou, muito. Começou com droga para inchar e depois isso. mexeu na dieta com droga para secar. É isso aí. Eu comecei, tipo, com acho que 90 quilos e fui para 104 então assim, eu cresci, lógico que com gordura e tal, mas eu, eu fiquei bem grande assim. E depois fiz mais uns dois ou três, mas mais fracos assim. O que aconteceu? Eu sempre tive medo. né Sempre fui medroso mesmo, acho que é a palavra. Então eu pensava em competir, mas aí, sabe, ficava com medo e tal. Então um assim, medroso. E aí eu nunca quis fazer direto. Então eu fazia ciclo e TPC. O que, que eu, Depois do terceiro ciclo, eu falei, cara, que bosta, porque eu faço, ganho e perco. Então, quer dizer, eu estou alugando um shape e muito temporário, porque é muito rápido. Muito rápido. Então, nisso, eu desisti. Eu falei, ah, não vou mais, mais mandar nada. De vez em quando, para não falar. Não, é, não tem problema nenhum falar isso. De vez em quando, vai fazer um cut. Aí, sabe? Ah, vou mandar 20 miligramas de ox só para segurar. Então, assim, Sem texto? É. Só para segurar aquela quantidade, assim, porque Sim. eu estava feliz com o meu tamanho. né? Então, era mais assim uma coisa até de cabeça mesmo, porque. Enfim. Aí depois ele falei, que ver uma coisa? Tô de boa. Aí arrumei o shape do jeito que eu queria, né? Que era 90 quilos com uma qualidade bacana, eu tenho 1,80m, então eu ficava. Eu, eu, natural, consigo manter 89, 90 quilos com mais ou menos 12% de gordura. Bem tranquilo, com uma vivendo mesmo. Né? E aí eu fiquei muito tempo assim, muito bem. Então eu gosto muito de jogar bola. Eu não gosto de ficar pesado, eu não gosto de ficar pesado. Acho ruim, sabe? Subiscada, cansa, Você pode ficar leve, leve, né? 1,80m, 90 noventa quilos já não é mais exatamente não é leve. leve, né? Mas para um bodybuilder, um fisiculturista, eu sou muito frango, leve. E aí eu fiquei muito tempo assim. Muito tempo, muito tempo, muito tempo. Aí vieram os Sarmes. Aí de novo, os Sarmes eu ganhava, aí cabe no orçamento. Falei, vou fazer um teste. Mandei os SARMs, gostei, cresci legal. E aí depois que eu finalizei os Sarmes. É, foi aí que o Alisson falou, cara, vai fazer TPC? Vamos botar um implante? Aí eu falei, mas quanto que é esse negócio aí? Ele falou, vai fazer vídeo? Eu falei, vou. É zero. <laughs> e aí ficou bom. Aí cabe no meu orçamento. Aí cabe no orçamento. Aí eu coloquei o implante e de lá pra cá eu tô mantendo. assim E a qualidade de vida tá ótima. É, não tem agulhada, Libido boa? Libido excelente. E, sabe, ótimo. Assim, eu, eu gosto bastante. Minha saúde tá ótima. Vou tirar ali um hematócrito, tá ok. Um HDL, tá ok sabe tá tudo certinho então eu pretendo manter o implante porque assim eu preciso do implante sendo bem honesto não porque a minha texto natural eu conseguiria mantê-la ali num nível que ficaria ok viveria normal mas a gente que treina a gente gosta cara, de um pouco você mais de recuperação performance. do músculo Exato. é recuperação é é a recuperação que, a que mais mata cara não é nem aumento de força não é nem ganho de não. massa muscular é você depois estar pronto para treinar de novo e eu, eu gosto de jogar futebol, então eu jogo duas, três vezes na semana. Aí já Aí, te quebrava. Isso, não recupera, não recupera. Então a gente que é da, da, da atividade física, pô, mil de texto não é né, um número muito alto, mas ainda assim tá, tá um pouquinho acima do, do limite natural. É, se eu fosse pensar em saúde plena, talvez eu ficaria entre 600 e 800. Não, mil de texto pra um cara que quer saúde e qualidade de vida é. Vida top, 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 top cara. Você é então, louco. assim, meu humor top. é bom pra caramba. A minha recuperação é ótima. Eu, agora eu tô com 94 quilos. Então, quer dizer, antes eu mantinha 90. Agora eu tô mantendo 4 quilos a mais. Cara, tá ótimo tá pra ótimo. mim. Tá ótimo. Chegando bola? É, exatamente. Até porque esse muito pesado se machuca e tal. Então, assim, é, é... o pessoal olha, né, do, do, do YouTube e sempre pensa assim: pô, podia ficar maior. Por que não manda os negócios e tal? Mas, às vezes, a, a vibe já passou. Eu já tive essa vibe de ficar enorme e tal. Hoje eu já não tenho. Hoje eu curto assim esse meu shape, pra falar a verdade. Eu curto é esse outra, meu shape. você tem 30 anos, Leandro. Daqui a pouco você pode mudar a sua ideia também. Sem dúvida é nenhuma. Não o tem, importante não é a tem, saúde. Não, não tem ideia finalizada. É. Se daqui, daqui para um ano começa a andar com o cariano, o cariano fica, vamos competir. Pronto, e a mim, mas fala, vamos, não tem, vamos. Não tem problema nenhum. Exatamente. Tá, tem saúde, tem, tem memória muscular para isso e tem condicionamento. Exatamente. Superchat, Mauricião. Bora lá. O Vitor Casanova mandou assim, Leandro, aqui é o Vitor Casanova da Tropa. Ah, então. Em nome que que da é nossa isso? tropa. A tropa é, é um grupo de pessoas que levantaram uma bandeira muito forte pelo Ciro, Ciro Bokerman. Sei o Ciro. É, e aí muitos dali me conhecem, gostam de mim, então eles mandam mensagem, eu mando oi para eles e tal. E, e assim, são bem unidos. É, o Ciro é muito mais unido com eles, né? Mas Sim. eu já conheci eles. Tal. É uma comunidade, vamos dizer assim, uma comunidade ali é. que, o, que, que, que admira o Ciro. Exatamente, Legal. exatamente. E aí tem algumas pessoas que me. Né? Gostam de mim também tal. Então muito bacana E a tropa O pessoal pensou muito bem assim. Legal Em nome da nossa tropa Quero para lhe parabenizar Pelo excelente trabalho E dizer que você é uma inspiração Como colega de profissão um é, forte abraço. Muito legal. O, o Felipe Machado mandou um superchat assim. Leandro Tuin mais como tirar o nome do Serasa? Mano, o superchat é só isso, velho. Falaram que para, Falaram que a, Esse meme é muito bom, né? Falaram véio. que é. a capa e o título tinha que ser assim, Iron podcast mais Leandro Tuin, aqui, pra pesquisar. Cara, mas foi uma baita sacada sua. Por quê? Não foi minha, foi do Silvio. Foi do Silvio? É. Aí, Silvio, você, cara... É. Foi uma baita sacada do Silvio, sabe por quê? Porque você, com essa sua brincadeira, você estava trabalhando o seu AdWords. Cara... É... O seu Google, a sua relevância dentro do Google foi muito grande. Escreve lendo Twin lá no Google para você ver como é a sua relevância é muito alta dentro do conteúdo. Legal, porque entendi. você ensinou os seus seguidores a procurar os seus vídeos através do Google. Porque assim, na verdade, a minha ideia... Eu, eu falava de vez em quando assim, eu falava, pô galera, procura o vídeo e tal. Aí o Leandro tem mais tema foi mais uma formalização, né? Que ficou uma coisa mais marcada. Eu nem achei que isso aí ia viralizar o pessoal ficar comentando em tudo. Eu só falei porque a minha ideia era fazer uma biblioteca digital, audiovisual. Só que não adianta você alimentar a prateleira com livros se as pessoas não vão procurar. Então a gente desenvolveu isso e falou assim, vamos falar pro pessoal procurar né, do Twin mais tempo. E começamos a falar em todos os vídeos. Aí agora virou meme. Virou muito uma, bom uma, esse muito meme, legal. cara. É. É, então, hora. O Rafael Souza mandou assim, duas feras que me ajudaram demais com informações de treino, dieta e suplementação que me possibilitaram perder 25 quilos e botar o shape. Vocês são brabos. Grande, Sou grande Rafa. Rafa. Leandro Twin mais, como ter os braços de Padre Marcelo Rossi. É. Cara, vem é. cá. Será que aquela foto é real? Eu acho que sim, ele já treinava antes, né? É, eu vou, então... vou dar um resumo aqui breve do, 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 Marce, do, do padre Marcelo, porque eu tenho um amigo pessoal que trabalha com o padre Marcelo como voluntário. O padre Marcelo, ele já assim, se intitulou fisiculturista, né? Uhum. Apesar de ter competido, mas treinou. Ele usa o termo fisiculturista, não, não vejo ele como um fisiculturista, vejo ele como um marombeiro. É. Por quê? Porque uhum. ele era o cara que queria ficar forte, treinava pesado, tomava os esteróides, fazia dieta. E aí ele parou. Desde então, ele execrou muito os esteroides, sempre falou muito, criticou muito, essas coisas todas. Sim. Ele teve um quadro de depressão muito grande. Hum. Ele teve uma perda de massa muscular até um início de sarcopenia. É, ele ficou bem seco. Até mais que ele estava bem gordo, né? Depois, Depois ele ficou bem Ele estava bem gordo. Nesse período que ele estava bem gordo, ele utilizava muito corticoide. Ele tem problem, alguns problemas de saúde que demandam a necessidade de corticoides. Então hum. ele estava muito inchado, Sim. muita retenção, ele ficou muito inchado. Depois ele realizou uma dieta drástica. Isso porque eu tenho um, um, um amigo que o conhece. E aí ele realizou uma, uma, uma dieta radical, tipo frango e salada, e aí ele emagreceu bastante, perdeu massa muscular, correu até um risco de sarcopenia e aí do nada ele apareceu com uma foto que me dá a sensação ali de uns 38, 40 de braço. É, tá fortinho, tá fortinho. Tá fortinho. Será, mas aquela foto, eu ainda não vi em nenhuma rede dele. Eu tô com medo de um maromba ter feito ah. aquela foto e viralizou. É, Galera, sei. que vocês estão aí no Super superchat aí, comenta com o Mauricião se vocês têm alguma evidência de o que vídeo. realmente. É, o é, vídeo, o né? Vídeo, o ou vi, vídeo, o alguma vídeo. evidência disso. Porque até onde eu sei, porque o, o, o amigo meu disse, Renato, se um dia o padre Marcelo te encontrar com o seu porte físico, ele vai falar na tua orelha até dizer por causa de esteroide. Hum. Vai encher seu saco. Então, se aquela foto é atual do padre. O padre tá grande e provavelmente natural. Uhum. Mas tem que ver se é de verdade. Maurício, é um superchat. Bora lá. O Leandro Exume de mandou assim. Finalmente, minhas duas personalidades favoritas da Marumba vão gravar juntos. Legal. Dois monstros. Uma uhum. dúvida. O que acham da dieta por tipo sanguíneo? A gente tem falado bastante isso. Eita, é nós. Você sabe por quê? Não sei se já caiu isso na sua rede. Mas quando cair, eu já vou te antecipar quem é. O hum. Gorila. Hum. Sabe o Júlio Curiro, atleta, sim, sim. ele acredita muito na dieta por tipo sanguíneo. O que eu li a respeito e eu não me aprofundei sobre isso, eu vi, por exemplo, que pessoas do tipo O são mais ávidas por carne, pessoas do tipo A e B são mais ávidas por vegetais e elas não precisam de tanta carne. Mas aí eu penso. Dentro desses estudos. E não. Porque todos esses estudos eu vi que eles trabalhavam com princípios fisiológicos. Mas existem coisas que eu não acredito. Por exemplo, você acredita em acidificar o sangue? Tá, acredito, mas não através da, da, da alimentação, de nada. Lógico que tem o pH, se mexer o pH, mas como é que, cima e baixo, morreu. Exatamente, né? mas. Sim. Não, não. Acidificar o pH com sim, alimento. Sim, com alimento, com como água, é que um, né? Um, porque o pH ele é um tampão. As pessoas talvez não saibam, mas tampão, pessoal, é uma substância que tem o seu pH estabilizado, ele não oscila. Então, por exemplo, o pH do sangue ele é tamponado. Ele Se é, eu não me engano, é 6,86? É fixo? Não, acho que é 7,1? Não sei. Ah, agora, Pega agora, aí o pH do sei? sangue, Maurício, que eu não lembro agora. Mas eu sei que o, o, pH, o sangue ele é tamponado, ele tem uma pequena variação, mas ele é estável. Sim, Eu não sim, consigo imaginar sim, sim. um alimento ser capaz de alterar uma subst... o nosso sangue que é tamponado. Eu consigo imaginar você aplicar algo injetável que caia na sua corrente sanguínea ou alguma coisa endovenosa que vai ser praticamente um veneno. Vai matar. E vai te matar. 7,35 a 7,45. Pronto, 7,35 e 7,45. Se é o for para 8, sangue. morreu. Se for para 6,5, morreu. Morreu? Não tem conversa. Eu lembro de uma professora de fisiologia que ela falou: se você aplicar uma injeção de potássio, você joga o pH do cara lá pra tipo 10, sei lá, e mata o cara e não dá pra detectar. Falei, coisa Nossa. boa de falar em sala de aula, nem se não. É. boa pra macra, falar isso daí vocês... no podcast. Também, é, no eu, eu fiz química, <laughs> a gente brincava engano. o seguinte: você <laughs> quer matar alguém, pergunta é, pra um você... químico. Cara, suco de laranja com uma colher de cianeto. Vai te dar sono, porque o ácido cianídrico que vai ser formado no seu com, através do seu suco gástrico entra na sua corrente sanguínea, impede a sua oxigenação cerebral, você começa a sentir uma sonolência e morre. Que, que... Pessoal pula do prédio, dá tiro <laughs> Não, na cabeça, se assim, enforca. Meu, pergunta para um químico bom aí que você vai se matar cara, sem sofrer. Como Vocês... matar alguém mais leandro twiga <laughs> Ah, ferrou, é. não, não. É, é. Como matar alguém mais o Leandro Twin no, no Google, você vai descobrir mais fácil, caramba. Mas, aí, mas porra, aí é ruim, hein, Maurício? Ah, mas, então, Ai, caraca. A galera do, pensa, pensa, vai, vai chegar na frente do juiz, mas tá, aqui que você aprendeu? Não, eu aprendi num vídeo com o Leandro Twin e o é. Renato Cadeiro. Não, tem mais tema, Eles qualquer existe, coisa. É meu objetivo é até o final da Gente, vida. é brincadeira. Tá? Não dá certo, não funciona. É. E, e dá pra pegar e vai saber qual que, quem é que matou. Dieta por tipo sanguíneo. Então, até eu, onde você vê isso legal, até onde você vê isso um pouco mito, ou você não é um tema que você se aprofundou muito. Eu confesso então, que eu não aprofundei muito sobre isso, não. eu, Cariana, eu, eu também não me aprofundei demais, porque é, algumas coisas não fazem muito sentido a gente se preocupar. Talvez o gorila, sim, beleza. Você vai pegar o, o Eduardo Correia, fantástico. Agora, você, eu, por exemplo, eu trabalho com pessoas que não são. 99% das vezes, atletas fisiculturistas que querem competir. Não é o meu público-alvo esse. Então, esse tipo de detalhe é irrelevante. Você entende? Então eu não me aperfeiçoei. O que eu leio, inclusive leio do Dudu, se não me falha a memória, tá? Se tiver enganado, perdão. Mas eu lembro dele falar alguma coisa assim de ser uma besteira também, de não, não mudar nada. E é o que eu acredito na, né, na, na nessa teoria. Nessa teoria, não, nessa ciência né do, do, do tamponamento e tal. Então, sabe, uma coisa O nosso corpo protege o nosso sangue. Exato. Porque se, se fosse assim, você consumia um monte de limão, entrava em acidose metabólica e morria. Ou passava mal. Nunca vi ninguém morrer por excesso de limão. Nem eu. Então. Né, de... Eu acho que não tem nada com pH mais baixo dentre os alimentos do que limão, por exemplo. É, que eu lembro. Ou outras não, frutas cítricas. Vão estar nessa casa. Exato, que é um pH de, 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 de 3 ou alguma coisa assim. De qualquer forma. É, Entende? É uma coisa que não, eu nunca estudei a fundo porque não é relevante para mim nem o meu É público, igual né? nos Estados Unidos, é muito comum vender água alcalina. Você já viu lá? Sim, eu sou um aluno que me deu de presente os filtros alcalinos. Isso, aí é aquela mesma cultura. eu Você já viu aquele filtro alcalino lá que o pessoal cobra uma fortuna, né? É ele mesmo que eu tinha. É, são quatro, assim, passa em um, passa em outro. E Isso. Tal. Aí, ó, você tem que tomar água, al, você ah. tem que tomar água alcalina para alcalinizar seu sangue. Gente. Exato. É. Ah, porque a, os alimentos industrializados são muito ácidos, verdade. A grande maioria dos alimentos são acidificados porque você precisa. Você reduzindo o pH de alguns alimentos, você impede a proliferação de bactérias e alguns fungos até. Mas, Mas o... o seu corpo. Quando recebe isso, ele recebe num ambiente muito ácido, é, ó. que é o estômago. Então, antes você falava do pH do refrigerante. Água alcalina, tá? A água alcalina, quando você é. ingere, cai no seu estômago, você acha que ela vai conseguir neutralizar seu suco gástrico? Então, o suco gástrico, se não me engano, é pH 2 ou 3, ou seja... Uma água alcalina uhum. tem o pH 8. Pode ter o pH 14, nada. 14, não vai mudar nada. Não vai mudar nada, Vai chegar cara. lá, vai... Então, assim, é... não acredito na relevância disso, mas também não, não devorei livros exatamente, não devorei livros. É aquilo que nós falamos no começo do podcast, a gente acredita mais no básico e no prático. É o que eu vejo muito assim, Cariano, porque por exemplo, meu público, como eu disse, que eu atendo e tal, o pessoal até que me acompanha, mesmo não é assim. É, fisiculturista de ponta, claro que tem, mas eu digo a maior parte, né, do público. Mas, Leandro, o pessoal que me acompanha também não é fisiculturista. O fisiculturista ele não acompanha a gente porque ele acha que ele já sabe tudo. É, tem então acabou, ele tem a coisa dele, acabou. Entendeu? Então ele não vai acompanhar a gente, pelo contrário, ele acha que a gente não tem nada para agregar nele. É, me mandaram aqui, ó, a foto aqui embaixo, ó, a original que seria. Cara, essa então, essa foto ele tá dizendo que é original, mas não tá na rede do, do padre. Não, eu vou eu te preciso mostrar aqui, eu tô... da, da que está na rede do padre. Tá na... Essa é um negócio de crossfit, ó. gente. Padre Marcelo. Ah, e é, e é, agora é, é, todo mundo velho. quer apadrinhar o, o pobre do Padre Marcelo, né? Então, por exemplo, ele é crossfiteiro é, ou ele é marombeiro? Que decidia. tá vendo o braço dele aqui. Ó. Ah, ah, tô, não, tô, tô vendo só. nada. Continua. Tô vendo nada. Não, não, cara. tô falando. Já, já aumentou o comparado que ele tava. Eu vou mostrar aqui que eu peguei. Os caras colocaram ali da capa do Batman hum. até o próprio Batman. Aí, ó. Eita, aí ferrou agora. Não, tá vendo aqui? Não, só pra mostrar que é fake, aquilo lá, lá longe, porque é fake. Mas eu tenho uma foto. Mostra a foto aí que o pessoal tá viralizando aí. Eu vou pegar essa foto comparativa aqui dele, como que tava. Sim, ó. mas ele tava uma caveira, Sim, tadinho. Mas... Deixa eu pegar o... o do meme, que virou. É bom que a gente vai desmistificar agora a foto do padre, pra galera que tá assistindo. <laughs> Estamos quanto ao vivo ao mesmo tempo aí, Maurício? Tem 7.700, né? Então, Deus quase 8 mil pessoas ao vivo vendo aqui. A, a galera tá, tá assistindo o... isso, né, Maurício? Tá, tá tudo... Mas para ele que tem uma memória é. muscular, sabe Olha. treinar? Cara, não é nada demais. Ó, é, tá é... errado porque a manga dele não era curta. Já pegou, Maurício, o um erro. Ó. <coughs> a manga dele não era curta. Aquela camisa ali, ó. Não tá puxada, né? Não, tá... Não, não, não tem como puxar, porque a camisa dele, ele tá mais branco na outra, ele tá mais moreno na outra. É. Não, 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 não. Essa foto é montada. Um outro bordão também, ah. seu, que eu, que eu ficava assistindo, que eu lembrei agora, que... era o. Calma. Calma, calma. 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 Eu falei, calma. não, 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 agora. É. Desculpa, eu sei <laughs> seu bordão, Leandro. <laughs> pois eu faço. Olha o um Padre bom, Marcelo aí. Maromba lá de regata, lá, em, lá embaixo. Essa foto aí eu posso. O Padre no Marcelo caminhão. é frango, frango tá dizendo? Ah, era pequenininho. Pequenininho. Ah. Bora. Mauricião, superchat. Ah. Deixa eu pegar aqui. Então, só eu que terminar terminaria de raciocínio. Hum, apesar né, do, do público acompanhar a gente não é, e tal, lá, lá, quando você quer ver alguma coisa. Por exemplo, o meu, meu público não quer ser fisioculturista. Porém, eles querem um resultado de um fisiculturista. Então, obviamente, se eu vou aprender alguma coisa, eu vou buscar nos melhores do mundo, os de ponta. Claro. Porque aí, se eu aprender aqui, aqui eu faço fácil. E quando você vai verificar atletas mundiais, campeões, campeões mundiais, gente de relevância, você automaticamente não vê nenhuma preocupação, por exemplo, da, do tipo sanguíneo. Então, isso por conclusão, você pode pensar assim, poxa, se os melhores do mundo não se preocupam com isso, não é possível que tenha um poder de relevância alto. Pode ser até que mude, mas não vai mudar relevantemente. Porque senão os Estados Unidos, por exemplo, já aplicava isso em atletas olímpicos. Porque Exato. um detalhezinho de nada pode mudar muito na performance. Exato. E se nem eles estão preocupados, quem dirá? Por exemplo, eu, o Maurição, um cara que está passando na rua. Para que se preocupar com isso? Uma outra coisa também. Eu vejo o pessoal, né? Muito assim, mandando mensagem para mim: olha, sei lá, viu um o vídeo de não sei quem? Olha aqui essa execução. Você não acha que tem que virar o punho um pouco mais, puxar para cá? Aí você, olha, você fala: cara, isso vai fazer diferença? No, no, no... um cara muito avançado cara muito avançado um cara que vai ficar muito um cara que, seco. ah ele tem que trabalhar o detalhe do romboide, porque ele tem que desenvolver o redondo maior porque ele tem que redu... ele tem que abaixar um pouco mais a dorsal o cara não tem nem nada e ele tá preocupado cara... com a forma que puxa e o cara ele vai ficar com quanto o shape final dele é o que ah, é 10% de gordura. Cara, 10% de gordura você não precisa se preocupar com um detalhinho do detalhinho. Isso aí vai aparecer quando o cara tá com 4% de gordura, seco. Então é, é o tipo de preocupação. Para 5 minutos de palco. Para 5 minutos de palco. Não pro dia a dia. Exato, não pro dia a dia. O cara vai dar de camiseta no shopping. Olha o meu romboide aqui, como eu trabalhei diferente. Entendeu? Só que o que, que acontece, Kariane? <laughs> a galera gasta energia mental com coisas que não vão fazer diferença e isso a, energia, a nossa energia é uma só isso canaliza da, do, do local que ela deveria se preocupar então por exemplo a meta está preocupada com isso faz o seguinte se preocupa em levar o treino até a falha entendeu vou emendar uma pergunta aqui antes do super chat para você você deve acompanhar na internet a eterna briga carga versus repetição qualidade de movimento existe um grupo de pessoas que dizem que apenas com altas cargas aumentam consideravelmente a hipertrofia. E outro grupo diz: se vocês ficarem trabalhando com altas cargas, vocês vão se lesionar. Você precisa variar essas cargas com estímulos mais metabólicos para não permitir em todos os treinos, de todos os exercícios, essa sobrecarga. Diante disso, o que você tem em conceito para, primeiro, alta performance e para a hipertrofia? Para pessoas comuns uhum, que querem evoluir uhum. o físico. Cara, primeiro que assim, carga de treino. São compostas por quatro variáveis. Né? Então, a carga de treino ela pode ser uma carga de choque, estabilizadora, regenerativa ordinária. O que compõe essa, né, esse tipo de carga? Para o pessoal que está em casa. Volume, intensidade, frequência e densidade. Então, eu posso avaliar a qualidade de um treino Medindo volume, intensidade, frequência e densidade. Quando o pessoal fala de colocar é, uma carga no treino maior, você está falando de aumentar o que se chama, academicamente, de magnitude de carga. A magnitude de carga é choque estabilizador, regenerativo e ordinário. Então, se você sobe é, alguma das variáveis de treino, por exemplo, eu posso treinar peito. Quatro exercícios, quatro séries. Só que eu posso trabalhar com um quilo ou com 50 quilos. Então vamos dizer que eu trabalho com 50 quilos. Mas eu posso trabalhar isso uma vez ou duas vezes por semana. Então quer dizer, é, o que, que eu vejo o pessoal tentando fazer? Isolar as variáveis. Isso é um erro. Frango e batata é uma boa refeição ou ruim? Não sei. Né? Comer, tomar whey depois do treino. É só uma variável. A, a dieta vai ser conversada para ter resultado. O treino também. Então. Se você pega é, uma pessoa que não leva um treinamento até a falha, independente de ser atleta ou não, ela não vai evoluir. Vamos ser sinceros, ela pode mudar um pouco, mas evoluir, evoluir pra caramba, não vai. Por quê? Porque o corpo não se sente desafiado. Então você tem que levar o treinamento até a falha. Isso não é intensidade, porque intensidade no meio acadêmico é quantidade de peso que você coloca. E aí quando você fala assim, oh, você tem que treinar intenso, academicamente, estou falando o quê? Você tem que treinar com muito peso. Só que no popular, que é onde a gente fala, a intensidade ela tem que ser entendida, claro, né? isso, numa linguagem, como eu disse, vulgar, vamos dizer assim, do, do ponto de vista acadêmico, em treinar até a falha. Então, qual que é né, a, a mãe do treino? Treinar até. A, isso eu estou dizendo, claro, você pode fazer uma semana mais leve, você sabe muito bem disso, né? uma periodização, fazer uma semana mais leve para recuperar e tal, mas no geral, você vai levar o treino até a falha. E as outras variáveis vêm se encaixando. Então você pode treinar, por exemplo, com um pouco menos de carga e um movimento mais lento. Isso é difícil também, entende? Se você for falar de uma altíssima performance, é, por exemplo, o próprio Júlio Balestrin, ele estava machucado uma época, o acho que cotovelo, não sei o que, que era, e, e ele falou, quer dizer, que eu não vou crescer nunca, porque eu não consigo colocar peso. Mas ele tem a técnica de fazer o um movimento lento, controlado, sentir o músculo. Então para atleta ou não atleta, o treinamento tem que ser até a falha. Só que cada um tem uma, um, um, um limiar de falha. O Júlio vai pegar muito mais carga do que eu. E eu vou pegar muito mais carga do que quem está começando. Mas cada um vai treinar no seu limite. E eu vou mais além ainda. No limite de cada dia. Porque a gente não é igual todos os dias. Não, tem dia que você está bem. Tem dia que você não acha nem o trilho do treino. Só que o atleta, ele vem e treina. Ele bate cartão. Ele tá aí direto. Você que não, não, não é atleta, mas quer, quer ter um físico de atleta ou algo próximo disso, você vai fazer a mesma coisa. Hoje eu acordei desanimado. Beleza, você vai chegar na academia, eu não dormi bem, acordei desanimado. Você vai chegar na academia, você não vai pegar os seus 100 quilos no supino. Ah, vou pegar então 90. Tá ótimo, cara. É o melhor de cada dia. Quem faz isso é quem mais evolui. O cara que se respeita. Porque ele não vai se machucar, porque ele entendeu que hoje ele não tá tão forte quanto antes. Se você for aqui fazer um supino agora e tomar uma cafeína 420 e for fazer depois, você vai pegar mais carga, certo? Então, quer dizer, se você tentar pegar essa carga sem a cafeína, o seu risco de lesão aumenta. Então, quer dizer, você precisa fazer o quê? Se respeitar. E eu vejo isso nos atletas também. Eles se respeitam. Juro balestrinho. Morre de medita de lesão, né? Sim. Ele estava falando de quem que era o... Acho que era do Gnomo. Hum. Vocês estavam falando aqui no podcast, inclusive. Ele falou, pô, o Gnomo tava com. 22 anos ele tem, Carina? 21. 21. 21. 21. Ele falou, pô, e o, e o Gnomo tava com as articulações tudo doendo, um cara novo, com 30 anos tá tudo estourado. Então, quer dizer, você vê que mesmo o atleta que quer ver acontecer, ele se preocupa com condição motora. Entende? Então, assim. Para poder treinar por mais tempo também, né? Claro. Senão claro. a carreira dele fica muito curta. Exato. Então, assim, sempre levar até a falha. E a falha de cada dia. Aí você pode brincar com as variáveis, fazer um pouco mais de repetição. Tem estudo que mostra que de 5 a 15 movimentos não muda nada. Se você levar até a falha com 5, 6, 7, 8, 10, 15, não muda nada. Para um Júlio Balestrin, quem sabe, mude. Mas para quem não é, vai ficar se preocupando com, com coisas que não são relevantes. É de novo, é gastar energia aonde não deve. Treina até a falha, faz o básico. Arroz com feijão. Se você, quanto mais você inventar moda no treino, mais você precisa entender. Se dá você certo. não entende, fica no básico. Fica no básico e dá certo. Exato. Mauricião? Renato, só para avisar, temos uma presença ilustre no, no Superchat. Esse daqui, daqui a pouco, vai voltar. Esse que acabou de entrar e sair aqui, daqui a pouco ele volta. O do Carvalho acabou de mandar uma mensagem no oh. Superchat aqui pra gente. E falou exatamente assim: semana que vem tô no CT, papai. Vamos detonar. Ah. Falei pra é, você. Leandro, Wendel, não sei se você tá assistindo, mas a gente comentou aqui contigo, porque a esposa do Leandro Twin, ela é sua fã. Muito, e a gente mas... comentou que semana que vem você estaria tá aqui Falei. no CT a semana inteira. Mas o Wendel, ela não é fãzinha. Ela é fãzaça. Assim, <laughs> da, a ponto dele tá. estar. Em Campos do Jordão, uma vez, ela falou, vamos lá. o louco, <laughs> sair daqui para ir para é, Campos. Falei, vamos, ela falou, vamos lá. Eu falei, se você gosta dele, vamos lá. É. E você achou ele lá? Não, não. Acabamos que não fomos. Ah, não, imagina, vou incomodar, ainda vamos achar ele, vamos dar essa sorte. Avisa tal. ela que semana que vem ela vai vir aqui no CT conhecê-lo. Vai, vai Se deu bem. <laughs> vamos lá. O Davi Castro mandou assim: 20 anos, 180. 1,80m. E... <laughs> um 93 quilos, 22% de BF. Seria válido. Como é que é? É, pra, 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 eu entrei no automático. Eu então, também entrei no automático. Repete aí, Murci. 20 anos. 20 anos. 1,80m. 93 quilos e 22% de BF. Seria válido o ciclo de Clenbuterol com exames cardiológicos, Ok. Eu não gosto de climbuterol, cara. Não gosto também. Sabe por quê? Todas as vezes que eu tento, tentei tomar climbuterol, me dava sonolência e me dava ansiedade. Porque eu acho que pelo aumento da frequência cardíaca me dava um pouco de ansiedade. Pânico, né? Pânico, pra mim, não serve. Eu não gosto. Então, o, o... Tem eu... gente que adora, né? É, sim, mas assim, cada vez mais o... acho que o pessoal tá se conscientizando. Que essa questão de abusar de estimulante é muita, né? Não se faz isso, gente. Porque. Eu sou da geração de clenbuterol, Efedrina. É, efedrina franolzinho, Potenay. Potenay. Entendeu? Era assim. Acordava de manhã pro carro de jejum, franol. Franol, não, eu sou da época ainda do hippie de full que tinha efedrina. Ah, sim. É, o abelhinha. Eu... Você chegou a pegar não. a época do Abelinha, e tinha o Pe um Abelinha. Peguei só a história disso aí. Não é? Card em jejum, você tomava um negócio desse. Junto com isso, tomava um, dois ml de Climbuterol em gel para maníaco. Aí saía do card em jejum, fazia, ia fazendo o seu dia tudo tal, pré treino. Aí lá, dois, três ml de potenai. A gente tem relato disso muito, né? Isso. Aí treinava, saía do treino, ia para casa. 10, 15 gotas de Rivotril, porque senão você não dorme. Então era remédio para desligar, remédio para ligar. Remédio para desligar, remédio para ligar. E, e a gente já sabe, né, por estudo mesmo, que a termogênese, né, termocalor, gênico, gênese e geração, geração de calor a partir de calorias, esse princípio em si, ele não é relevante. Né? Um, um, uma combinação de E, é efedrina e cafeína média, Vai aumentar 80 calorias na média, né? tudo estimado de gasto. 80 calorias, você deixa eu comer uma banana na dieta. Acabou, né, velho? Vai fazer mal pro coração por causa de uma banana. Ou vai lá e faz uma caminhada de 15 minutos. Então, pessoal, estimulante normalmente a gente usa é, para tirar a fome e para aumentar a disposição. Porque quando o carbo tá baixo, isso ajuda. A questão termogênica em si é fraca. Então, por isso que o clenbuterol caiu muito em desuso porque ele não tira muito da fome. Igual outros estimulantes, é muito melhor você usar uma cafeína. E né? assim, né? O clenbuterol, ele literalmente atua demais na sua frequência cardíaca. Muito. Então, cara, você fica num mal-estar o dia inteiro. É. E um detalhe, extremamente tolerante. Uma uhum. semana com 1 ml, você já tem que ir para dois Uma semana com 2 ml, você já tem que ir para três O corpo, ele se adapta muito rapidamente a esse ativo. E aí, daqui a pouco, você tá mandando tudo isso não está fazendo efeito, e você vai aumentar a dose, né? E aí Galvão, ficar pior. Galvão Bueno, haja coração. Haja porque, coração. <laughs> porque vai morrer. Haja é. coração, amigo. Ah, é. o, o Davi respondeu, o Davi respondeu para ele. O profeta destioso respondeu para o Davi, vai fazer dieta. O mandou super em cima Muito do Muito bom. <laughs> o Saulo mandou assim, boa noite, comecei a gostar de treinar por influência de vocês. Gostaria de saber mais sobre sauna. Benefícios, quantos dias recomendados, da semana, por quanto tempo ficar e se pode fazer sauna pós-treino. Pode falar, Leandro. Ah, acho que eu vou falar uma parte e você fala outra, boa. que eu tenho certeza que você vai mandar aqui. Sinergia boa para fazer vídeo, hein? Não, a gente é fera, é, você Mas é, é louco. É, fazer vídeo, então <risos> <risos> Bom, a pessoa acha que a sauna, primeiro que vai emagrecer, a gente já sabe que não vai, o que você vai fazer é perder líquido. E perdendo líquido, você vai ver um detalhamento muscular um pouco melhor, mas é um efeito totalmente temporário. Se você fizer igual o no e fez de tomar água, você já recupera a água que você perdeu e é inútil. É, tem gente que pensa que vai atrapalhar na hipertrofia ou qualquer coisa nesse sentido. Não vai atrapalhar. O calor vindo de fora não aumenta a taxa metabólica basal. Muito pelo contrário, tende a cair, porque né, no frio você tende a sentir mais fome, porque o corpo gasta mais energia para se aquecer. E no calor você tende a sentir menos fome. Porque o corpo não gasta energia para se aquecer. Então, se você aumenta muito a temperatura, o esforço do corpo vai ser para resfriar. Então, provavelmente ele vai abaixar tá? a taxa metabólica basal. Isso não é relevante, tá, gente? Porque às vezes a gente fala, o pessoal fala, ah, não vou emagrecer porque faço sauna. Tá? Mas é só se fosse para ser. Conceitos, para a galera entender conceitos. Se fosse para ser chato do outro lado, né? Então, o cara é chato daqui, eu sou chato dali. Ele fala, não, ajuda a emagrecer. Eu falo, não, atrapalha. Aí você chega no meio e fala, não muda nada. É mais ou menos isso. Então, você fazer sauna num... é simplesmente para bem-estar. Tá? Boa. Eu vou falar agora, eu completo falando dos benefícios da sauna. O que, que eu acho legal, por exemplo, Leandro, tu em a sauna? O cara, ele bebe. Ele curte uma cachaçinha. Aí, chá, sábado à noite, ele vai lá e abusa um pouco. Ele acorda de manhã, meio azedo. O que ele faz? Toma bastante água, entra na sauna. A sauna ajuda ele a suar. Você sabe que o excesso de álcool forma acetaldeído? que é uma substância tóxica que é metabolizada pelo fígado. Com esse suor, você libera mais rápido o acetaldeído. Por isso que as pessoas, nosso cara bebeu tanto que o suor dele fede a álcool, porque o seu corpo quer liberar mesmo esse acetaldeído. Então de repente você vai para a sauna, faz uma sauna, libera um pouco mais desse acetaldeído, se reidrata, bebe, você vai começar a ter um bem-estar um pouco melhor. Você sai um pouco mais rápido, por exemplo, do se, da sua ressaca. Uma outra coisa que é legal para sauna é que você já disse: relaxar. Sim, top, muito bom. Então, você vai, faz a sauna, você relaxa, tudo tal. Agora, uma coisa que você tem que tomar cuidado com a sauna e que o Leandro deixou bem claro: a sauna, de certo modo, ela dá um rebote. Total. Você você fica mole o dia inteiro. Fica mole e você retém um pouco mais depois. Hum. Então, se você acha que você, comendo coisas excessivamente salgadas, você vai combater essa retenção com a sauna, você está enganado. Porque a sauna vai fazer você suar, mas boa parte do seu equilíbrio hidroeletrolítico não está feito por conta de aldosterona, por conta de, de hormônios que são hormônios responsáveis pela sua, pelo seu equilíbrio hidroeletrolítico. E quando você tomar água, ele vai continuar puxando essa água da mesma forma. Então, você. Gosta de fazer sauna? Eu gosto, por exemplo. Uma vez por semana eu faço sauna. Mas eu faço sauna para me deixar relaxado, para dormir melhor. Para que eu, de repente, aquele dia eu não consiga fazer o cardio. E eu gosto de suar. Eu gosto de me sentir mais leve. Então você vai fazer isso. Mas você não vai reduzir a sua retenção. Você não vai reduzir o seu percentual de gordura. E como o Leandro disse, você não vai aumentar seu, teu, seu TMB. Sua taxa de metabolismo basal não vai aumentar, você não queima gordura na sauna. Eu achei também que também você ia falar é, sobre a parte dos fisiculturistas, né? Que aí quando vão pro palco, isso, alguns é querem tirar um pouquinho mais da água. Mas aí você tá falando de cinco minutos de pau. Isso, sim. Entendeu? Sim, sim. É isso aí. O Leandro bem lembrou. Ah, mas os fisiculturistas fazem sauna. Sim, ele faz sauna e não bebe água. É, exato. Péssima combinação que ficou. Péssima claro. Só combinação serve pra, ganhar, o pra ganhar. Mas de resto. Acabou, mas ele tá pensando naqueles cinco minutos do palco. Só que aí quando você for ver lo no domingo, ele já tá rebotado. Assim, total. E cara, Uma vez eu, eu, eu fui acompanhar um, um aluno meu num campeonato e tinha um menino lá passando muito mal, cara. Ele falou que fazia dois dias que ele não bebia água tomando Caramba. diurético. Você fala, cara, morre por desidratação severa, cara. É. A galera acha que é brincadeira. Preparação, já vi finalização é, não é brincadeira. É brincadeira. Eu já vi atleta, por abuso de diurético <laughs> e por falta de ingestão de água, é, ter crises de cãibra que mais parecia um ataque epilético de tão severa. É. Essa finalização, essa preparação. É. Olha. Tem um amigo meu que fala bastante isso, ele fala: todo cara quer competir até a primeira dieta. A dieta. Dieta. É dieta. Aí ele vai descobrir se ele tem mente para atleta ou não. É, porque aquelas últimas quatro semanas, né? É hardcore. É hardcore. É hardcore. Ali separa mesmo. Ali, Ali separa. separa o menino dos homens. Se o cara quiser competir de novo, né? Ou ele fez errado ou ele gostou. Um dos dois. Acabou. Maurício. <laughs> Seguinte, Gorgonoid tá na. Tá na live. Não, o Gorgozinho me ajudou muito já com o Felipe Marins está na live. Estão assistindo ah, família. É demais, é. É, é, Marins o Marins, o Marins é mandou assim: o, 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 o Tui Marins não gostava irmão. de mim. Um beijo meu irmão, porque o Marins tá sempre em todas as nossas lives. <laughs> tá tá é você, você é um irmãozaço. O Marins eu, eu não, não simpatizava com ele antes. Ele, não, mandou, é. ele, mandou, ele mandou assim: ele, o Ledro não gostava mas de mas mim. Mas ele sabe, tá? Ele falou. Não, mas sabe o que foi? Foi assim. A Growth uma vez fez um, uma, uma um ação lá no Nordeste onde a gente foi fazendo Também doações, fazendo coisas, né? Foi assim, maravilhoso o encontro. E eu lembro que o, o Fernando veio falar comigo e falou você vai top para lá. Acho que foi em 2019, não foi? 2019, muito bom, final do ano. Eu falei não top e tal. Aí tinha várias pessoas ali escaladas, né? Então tinha, por exemplo, o rude Boy, o Alex, o Japa. o Japa, o Cavalo, eu gostava de. tudo. O todo. Marins. O Marins. Aí ele falou, o Marins? Aí, só que uma vez eu tinha visto o Marins, e o Marins ele fala, ele é assim, né? O Marins? Ele, ele é alto, aí ele usa a plataforma, saltinho alto. Aí ele fica alto assim, ele fala, ele gesticula, é uma coisa assim. E não sei, não, não. Tipo, não bateu assim, mas não era nada assim, não era nada sólido, né? Aí eu, aí eu falei brincando até pro Fernando. Falei assim, ó, oh, mas só não me coloca no carro com o Marins, velho. <laughs> Beleza. Pô, era mais sério do que a gente imaginava, é. viu, Marins? É. Aí eu falei, não. mas era brincando, mas era brincando. Aí lá, né? Obviamente, era, era só uma coisa que eu achava, não sou preconceituoso. Na verdade, era um preconceito, né? Mas eu não deixa o preconceito tomar conta. E aí lá eu, eu fui conversando com o Marins e falei, puta, que cara a gente boa. A gente virou melhores amigos do negócio, velho. Você não tá entendendo. Sério. Tipo assim, tinha todo mundo lá. Qual é o cara que eu não desgrudei um segundo, que a gente ficou junto direto, rindo, conversando? O Marins, cara. O Marins é ele muito, é muito pra é cima, é velho. É pra ele é muito pra ponta, a língua mesmo. Não tem, não tem como não ficar bem do lado dele. Cara, ele é muito. Não tem como. Nossa, depois eu me senti tão mal que eu falei, cara, o cara que eu assim, fiquei meio <laughs> com o pé atrás, era o, foi o mais legal. Sabe o que você mais deu bem assim, que é. encaixou mesmo? O Marins eu tenho uma história bem legal porque eu preparei o Marins pra três competições. E... Ele fala bem de você, tá? É, eu gosto dele, eu fala amo bem mas... de você. Ah, isso ele eu fala mal ele. também. É. É. Eu amo aquele menino. E, e aí nós ficamos muito amigos, né? Porque foi uma relação aí de 10 meses que a gente trabalhou junto. Hoje ele é preparado pelo meu irmão querido também, Fabrício Pacholoc. Pacholoc é fera, né? Fera, é. meu irmãozaço. O Carlão, o coração... Carlão é top, da hora. Legal. Adoro o <laughs> Carlão, cara. O Carlão, adoro Carlão ele, ele, é figura. Adoro ele. Assistiu o podcast dele aqui? Assiste depois, mano. Eu nem sabia é que eu emocionante, novo, cara. Né? É emocionante. São quatro horas que passam em 15 minutos. É. legal. Giro e bom. aí o Marins... Eu tive uma história bem legal com o Marins e tudo. E aí, cara, ele ganhou um paizão, assim. O que o Marins precisar de mim, já, ele sabe. O que ele precisar de mim, já era. O cara é muito amoroso. E o Gorgo, tá louco. O Gorgo é... A gente se fala todo dia, né? Porque eu tô ajudando na preparação Sim. dele e tudo. E tá muito legal. O Gorgo é um cara que ele somou muito também já pro YouTube, porque ele também fazia conteúdos. Verdade. verdade. E muita gente, muito... Muita gente mudou de vida e de estilo de vida, graças ao Gorgo. Vários caras que, quando vinham falar comigo, sempre falavam assim, ó. Meu, muito legal o teu trabalho e tal. Você, o Gorgonóide, o Cariani. Mas é. assim, eu escutei tanto o nome de vocês dois associado com o meu. Tanto, e, eu, e eu também e o Gorgo também. Fala, a gente é uma família. Legal, muito legal. Renato, Said da Conan também tá aqui assistindo a gente. Acabou ah! de me mandar mensagem. Ele falou se você não falasse dele, ele ia tirar os aparelhos lá da sua casa, Renato. Por quê? O que, que eu falei? Assim, se você não falasse dele, não mandasse um abraço para ele agora. Pô, Said, tá? Ele louco. falou: Ô, vou tirar tudo de lá se ele o não Said, me um abraço. Said. <laughs> O Said! Eu conheço Said. Said conhece Said? Sim. Meu amigo, tudo, diretor da Conan, só pra você ter uma ideia. O Said, ele mudou o estilo de vida dele assistindo os vídeos, primeiramente, do Gorgonoid. Que legal. Eu já disse isso pro Gorgo. Said, meu irmão, beijo no seu coração. Um abraço, Said, isso é monstro. monstro. Renatão, vamos lá. Temos quase 8 mil pessoas online ainda. Ah, não, tá nervoso, assim, tá vindo o é chat assim, milhões. Vamos, vamos lá, lá. Vamos, vamos responder então mais rápido super superchats aí para galera saber que, que a gente está dando atenção. A Legal, que é tem bastante. Oh, o Sérgio vai lá. me xingar aqui. Por quê? <laughs> não, porque ele não tinha falado nada disso. Ele só falou, eu só tô assistindo. Só. Verdade. <laughs> mas o Ced é da família, caramba. Twin já falou sobre androgel e proviron em vídeos diferentes, mas o que ele acha de um envelope de androgel mais 25 miligramas de proviron por dia? Ajuda -se a se inibir? É o seguinte: o que eu vejo no proviron, e eu queria que o Leandro completasse. Eu vejo no proviron um grande cara para libido, mas para hipertrofia, para mim. Pff. É isso aí, não tem nem que tirar nem pôr. Para libido é top top. Top. Tanto que eu uso. Tá. é, talvez seja a melhor coisa que você vai ter para libido. É, eu uso de para vez em quando. Para pensar que... É, tem que usar de vez é, em quando. É, se usar demais aí a mulher reclama. <risos> <risos> combo, pra galera não sabe. Combo, vamos dar aqui pra galera o combo, o combo, do, combo do ator do pornô. Com... Combo você. O combo do garoto do... que não o transa. Ali, como é que... <laughs> esse é o combo mostra de novo velho, Morris. Mostra não, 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 combo. esse é o combo de hoje. é o combo de hoje você, pobre menino que não transa entra no ex vídeo, vê aqueles caras transante meia hora, fala não é possível e o pior, quando o cara termina o serviço parece que abriu um esguicho de mangueira você fala, meu Deus do céu da onde, da onde sai tanta coisa disso Combo do ator pornô é. Proviron 25, 50 até 75 mg. Eu já me dizendo 100 já. Não é? 100 é. Empuxado. 100 miligramas dia, puxado. O. Caramba, aquele para baixar a prolactina. a Dostinex? Não. O. Cabergolina. Cabergolina. É, Cabergolina. É. Pra aumentar a quantidade de líquido espermático. Só tem que cuidar que, se, que o pessoal, né? Às vezes vai se empolgando, vai se entupir de Dostinex e, e depois de cabergolina, enfim. Se zerar também a prolactina é um problema, né? Na verdade, zera, sim. Tudo é, que a gente zerar e jogar no tal. Tudo que zerar é... é problema, mas aí, ó... 25 micro... É, é, é 0,25 <coughs> miligramas aí a cada três dias de cabergolina os caras usam. E testosterona, esse é ah, o é. combo do ator pornô, cara. E, e muito e evitar... líquido. E evitar antiaromatizante, né? E evitar antiaromatizante. É. Porque o estradiol alto, lógico que causa mal, ginecomastia e tal, mas o estradiol alto também ajuda, né, em ereção, nessas coisas. Exatamente. Mas o combo do ator pornô é isso aí. <laughs> é, o ator pornô, é, ótimo. é Proviron, <laughs> uma testosterona e o e a Cabergolina. Você vai ter um maior tempo de ereção e um volume muito grande de líquido de ah, esperma. Bom, galera, depois vocês pesquisem aí no Google, Leandro Twin mais como ser at ator pornô. Boa. <laughs> eu tenho um vídeozinho de, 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 de libido, pode procurar lá. Vai lá, ah, então é. como é que fala? Leandro, libi Leandro libido Leandro Twin mais, mais de libido. <laughs> eu postava os vídeos sempre, eu posto os vídeos sempre de manhã. Aí os ah. caras colocavam. Nossa, tomando café da manhã e assistindo, Leandro. Aí uns caras começaram a comentar. Comendo o Leandro e assistindo o Café da Mãe. <laughs> <laughs> Porque ah. eu leio todos os comentários. Lógico que não dá para responder todos. Mas todo dia, quando eu entro, eu dou uma olhada ali nos... nos e a gente dia, dá o né? coração, né? Dá, dá um coração. Eu, eu gosto de Responde alguns, né? É. Taísa Viegas. Sou aluna do Twin, moro na Califórnia. Estou, nesse momento, na Gold's Gym, fazendo o meu card assistindo Ai, esses é. dois mestres. Aê, que Legal. Admiro muito vocês. Um abraço. Obrigado pela, pela confiança. Tem um aluno em todo lugar do, do mundo, cara. Portugal é uma... tem muito, né? Portugal tem de Portugal Japão é legal. tem assim, não japonês, né, mas brasileiro, brasileiro morando, morando lá. No Japão. É. é. muito legal isso, cara. Você fala, Caramba, tá indo longe o negócio, hein? Legal. Senhora Abraão mandou assim, Leandro em mais como aprender a falar em público. O <laughs> <laughs> que mandou assim, aprendi a contabilizar os macros com os vídeos do Twin. Melhorou muito minha alimentação, Bacana. fora as dicas de suplementação e treino. Fera. Ah, Ajudou cara, muito mano. no meu desenvolvimento. Grande abraço. Valeu, meu amigo. O SSJ Rafael mandou assim, esse daqui parece Capitão América Guerra Civil. Cariani versus Twin. The <laughs> <Seu> Ultimate Crossover. <laughs> Legal. Legal. Fui aluno do Leandrão por quase um ano e queria enatecer a grande pessoa que ele é. Gato. Limpei muito o banheiro, não, mentira. <risos> <risos> Boa, Maurício. Não aprendi muito na consultoria, pois já havia aprendido tudo nos vídeos dele de maneira gratuita. Esse cara ajudou muito, na, muito na, nas suas vidas. Um abraço. Obrigado. Sabe o que acontece mesmo? Às vezes fecha aluno e eu vou ver, eu falo, esse cara sabe fazer as coisas. Eu, não é que ele tá me pagando à toa, porque você tá me pagando é personalizado. ele. Personalizado. Tem... É, e ele quer, às vezes, uma confirmação daquilo, né? Porque às vezes ele. Porque com certeza, se ele. Se eu vejo que ele sabe fazer, mas ele não quer fazer por conta, é porque ele não tem confiança. Então eu penso que o meu trabalho vai ser de... de fazer ele acreditar no que ele já sabe. Mas acontece sim, de gente que fecha e se fala: o cara sabe se virar sozinho, mas logicamente não acredita que sabe, né? Legal. O Carlão acabou de me mandar uma mensagem aqui, lá de baixo. O hum. Twin é um dos caras que eu mais respeito na área de educação física. Oh, Sério, eu legal. gosto muito do Carlão. Cara. Ele falou assim. Você conhece o Carlão de onde, Leandro? Não, onde eu conheci ele, cara? Mas Sabe da rede? Quando... Da rede mesmo? Foi, acho que da foi. Rede. Foi porque eu vi ele com o Eduardo. E eu gosto muito de facção, de rap. Ah, então tá explicado. Aí eu falei, caramba. Aí eu. Não, eu encontrei com ele na feira. Lendo tu em gosta de rap? Gosto, gosto, gosto. Gosto de rap pra caramba. Inclusive, é mesmo? Tava num lugar ali, tinha um karaokê isso no final de semana. E aí, fica, minha mulher ficou me enchendo o saco que eu cantar qualquer coisa. Aí eu falei pra brincar, falei, põe nego drama então. Ah, que não, que não, vai ter. Ter, não, você vai ter que cantar que não Nego ter. Drama aqui pra, pra gente, Maurício. Eu duvido. Vai, vai ter que cantar imaginei, Nego Drama aí pra, ter pra gente. Então uma, uma colinha aqui, senão você não quer dá. Que... Eu Coloca a letra aqui na tela, não tem problema disso, não. não. Vai ah, dar. Ah, Mano, eu queria ver, eu queria ver Leandro. <laughs> Coloca aí, pessoal, Se Leandro o Twin o mais pra... Nego Drama. <laughs> vai que aparece ele, entendeu? Cantando no, no não, Google aí no YouTube. Se chamar o Carlão pra cantar comigo, eu cantaria. Ah, não, agora sim, asco. lascou, pode chamar. Agora. Não era pra fazer isso aí, não, gente. Carlão! Vem cá! Não dá ele, ideia ele, pra gente que ele aqui, é vai tudo chegar favelado. Assim, ele velho. vai chegar assim vai falar: fiz merda. É, o <laughs> que, que eu fiz? Não, eu já tô arrependido eu... já. Ou ele vai chegar e falar: quem que é para pegar? <laughs> é. Enquanto, enquanto, enquanto o não isso... tá subindo. Fala, e Leandro. Sou muito fã do trabalho de vocês. Uma pergunta: Carderine influencia positivamente no colesterol? Cara, você tem uma, uma discussão Ui, forte cara, em cima cara, disso aí. Cara, eu tenho que falar a verdade. A gente Sim. aqui não fala a verdade. Cara. Eu tava com colesterol alto, depois que eu saí da preparação, o montou um manipulados para mim com cardarine e baixou, cara. Não, realmente, ele aumenta o HDL com certeza, mas tem alguns estudos assim, é que é difícil porque tá meio O problema minucioso. é que o cardarine é tem, tem alguns estudos aí que estão mostrando que ele não é uma coisa muito legal de se usar né cara Isso que é o problema isso e aí estão falando ali que tanto ah, que o muse o col... me deixou usar só um mês é só para só para baixar o colesterol é, mesmo eu, eu, eu também sou a favor assim porque é, até porque não dá para discordar do muse também né eu, é. mas não mas é verdade eu, eu, do que você lê a Cardarine falta estudo a verdade é essa né? não tem estudos para caramba o que a gente tem é que parece não uma tem substância. estudos para caramba de quase nenhum Sarmis Exatamente. Por isso exatamente. que a Anvisa, o pessoal, tá, nem todo mundo sabe, mas a Anvisa proibiu os SARMS no mês passado. E proibiu não porque eles não são eficazes, porque todo medicamento, e ele está na classe de medicamentos, ele sim. precisa comprovar segurança e eficácia. E você não tem estudos que comprovem a segurança e a eficácia. Exato. Então com a cardarine é isso. Mas positivamente no colesterol, sim, né? Com certeza. Mas. Lembrando que os sarms estão proibidos, então cuidado com a sua fonte de é, sarms, é. porque tem muita porcaria vendida como sarms, tá? Sempre teve, né? É, quando teve quando uma tava, empresa né? de peptídeos que caiu aí, os caras pesquisaram dentro do, do, do peptídeo que eles falavam que era HGH, por exemplo, tinha T3 e T4. Olha. Aí olha isso, cara, você tomando um medicamento que atua na sua tireoide, aí você vai emagrecer, porque você está mexendo lógico, no seu metabolismo. Lógico. Só que você acha que é por conta de um peptídeo, que está ativando o seu hormônio do crescimento, IGF-1 e toda aquele, aquela reação em cadeia, e na verdade você está mexendo com a sua tireoide. É isso É o um, é um mercado underground, né? O mercado underground é complicado. É complicado, é. complicado. Sempre que, né, que puder, farmácia. Né? Sempre, sempre, cara. sempre. O pessoal sempre. fala assim para mim, Mas Renato: mais caro, dura né? testom. Ou Enantato? Cara. Pelo amor de, é, pelo pra, amor de já Deus. Já está feita a escolha. Indústria já farmacêutica tá versus underground. É, eu também sou desse time assim. Não se, isso nem se pergunta. Nem se pergunta, né? vamos dizer assim, modo de dizer. É igual as pessoas chegam para mim assim, cara, eu queria entender. Deve, ter, deve ser cu de culpa do Horse que falou para mim. O Horse, nosso atleta querido Horse, falou que quando, criança, quando o moleque, a primeira creatina que ele tomou para cavalo. Você já recebeu pergunta disso? Já. Cara, que muito. ódio. As pessoas que me perguntando, Renato, eu posso tomar creatina pra cavalo? Pra que tomar creatina para cavalo? Pra, pra que custa. 40 reais o negócio para um. Cara, humano. a creatina de uso humano é mais pura, é melhor, tem um controle de qualidade melhor, um nível de pureza melhor e vai ter o mesmo efeito. A de cavalo mesmo não efeito, tem. É. Nada de diferente. Lembra do, do glicopan? Lembra? Pessoal, que mito do glicopan, gente. A ficava fedido com aquele negócio. Isso, do suor, e a pessoa achava que tava tomando uma anabolizante. Coca. Nossa. Cara. Nossa, cara. Um negócio com um gosto horrível que deixava o suor fedido. Eu tomei glicopan. Eu fui nessa onda. É, é complicado. É, tá nada a ver, cara. Perguntas, Maurício. Che chegou. Chegou e já. Chegou Carmel. aqui. Chegou aqui. Carlão, você já explicou pro Carlão qual é que é? Ele, na hora que ele bateu o olho, ele já entendeu. Mas ah, já entendeu? É. O, <that> o, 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 vem é vem é cá, Carlão. Tá, tá falando aqui, né, Carlão? Pode pôr o Mas o Maurício vai ter que colocar a música de fundo. Tá descalso, não, não bem? posso, Se é senão é... o YouTube bloqueia. O, é, o, Carlão. É, o Carlão vai puxando. A letra tá na tela. Você começa puxando, o Leandro é a segunda voz, hein? O Le... o... Como é que é? Não, é sério, mas eu... o que, que tem que fazer? Não, o que, que aconteceu? Eu falei, ele falou, como é que você conheceu o Carlão e tal? Põe fone, mestre. Põe o fone, põe o fone. Põe fone. Como é que você conheceu o Carlão e tal? Eu fiquei tentando lembrar, foi mídia social. Obrigado, Carliano. Eu tô preocupado por causa da minha mãe. Ah. Por causa da Deus. minha mãe. <laughs> tá Boa noite, então, rapaziada. Bom, Desculpa, minha mãe vai morrer eu vou morrer. Porque... Caramba, levou sério. E aí eu falei, eu conheci o. o... Prazer te ver, mano. Prazer, te cara. amo da demais. Hora, mano. Da Você é assim, aí eu falei, eu conheci o Carlão e tal. e depois eu lembrei que foi na feira, né? Que a gente se conheceu a primeira vez. Foi, eu te abordei, porque eu tinha um esquema de entrevista. Falei, meu, vamos lá um dia ela trocar uma sim, ideia. E tal. Sim, Sim, sim. Que, inclusive, estamos com a porta aberta aí. <laughs> oh, já está aqui, velho. Quem, quem sou eu? Aí, aí eu falei... Pai, eu, eu já te via lá. Eu falei... Não, eu gostava dele porque ele gostava de rap, do Eduardo, de Racionais foi, e tal. Foi. Aí eu falei que na, na do, do, do Nego Drama e não sei o que, os caras falaram... Então vai cantar. Eu falei... Não, só se o Carlão subir aqui para cantar comigo. Só que eu achei que você não ia. Só achei que ia vir só para dar um oi. só <risos> <risos> Renato Carlão, não sei o que. Não, mas o Twin Pode foi... Vai a galera quer que eu volte. Mas... Tá <laughs> O é para cantar só a parte do Brau? Você começa. Ah, eu? Mas. É, eu falei assim: eu só canto <laughs> se, tiver, se tiver duas vozes comigo, porque eu sozinho não vou conseguir. Cê, porque mas meu... você sabe a parte do Brau? Então, não, o que aconteceu? Na, no final de semana que, que passou uns aí, teve um negócio de karaokê, Aham. E aí eu falei, põe um nego drama porque eu achei que não tinha. Então, pular fora. Tinha. E tinha. Aí eu cantei. Eu fiz o um músico, <laughs> cantar lá na feira. Ah, é? Tem, tem vídeo todo tô devendo pro Renato. Mas aí, é pra puxar então? Não. não. Sair, não. Vamos lá. Daria um filme? O uma negra, negra e uma criança nos braços. Solito, solitária na floresta de concreto de e aço. aço. Veja. Olha, olha outra, outra vez o rosto na multidão. multidão. A multidão é um monte sem rosto e rosto coração. Rosto e coração. Rei São Paulo, terra de arranha-céu. A, a garoa rasga a carne, a torre de Babel. Família, Família brasileira. brasileira. Dois contra o mundo. Mãe, Mãe solteira, solteira bum, de um promissor. Um vagabundo, luz. luz ação gravando, gravando a cena vai. vai. Um bastado, mais um filho pardo, sem pai. Rei, senhor de gen, eu sei. De quem é sozinho, você não, não aguenta. Sozinho, você não entra a pé. Você disse que era bom e as favelas ouviu. Lá também tem. O Red, Red Bull, Bull. tênis, vai que fuzil. Admitou? Admito. Os carros é bonito. Os Admitou, seus carros é bonitos, sim. sim. Eu não sei fazer internet, vídeo cassete. Os carros loucos, atrasado, eu tô um pouco cito. Eu acho, só, só que tem que. Seu, seu jogo, jogo é sujo e eu não me encaixo. Sou, sou problema de, de montão, montão de carnaval. A carnaval. Vim da selva, sou leão. Sou demais pro seu quintal. Problema com escola, eu tenho mil, mil fita. Inacreditável, Mas, mas seu, seu filho me imita. imita. No meio de vocês, ele é o mais esperto. Ging fala gíria. Gíria, não, não, dialeto. Esse não é mais seu, ó. Perdeu. Subiu. subiu. Tomei. Entrei tomei pelo seu, seu, rádio, seu rádio, rádio, tomei, cê nem viu Nós é isso, era aquilo, então Cê não dizia, seu filho, seu filho quer ser preto. ser preto Ha, que que, Cola um pôster do Tupac, é. aí que tal O que você diz, sente o nego drama, vai Tenta ser feliz, rei bacana Quem te fez tão bom assim, o que você deu O que você faz, o que você fez por eu mim Eu recebi seu tique, quer dizer que te desgota céu aberto E parei de de vergonha, vergonha eu não, não morri Tô firmão, esse aqui. aqui Você não, não. Você, você não, não passa, quando o mar vermelho abriu, Eu sou humano, homem duro do Gueto, bra, roubar, roubar, Aque... aquele louco que não, não pode errar, aquele, aquele que você odeia amar, nesse mais instante, pele farda, eu sou funk, funk de onde vem diamante, da lama, não. valeu, mãe, mãe negro. Pra quem não ensaiou, <laughs> <laughs> mano. <risos> Aê, moleque! Ele é do rap! rap. Agora o Cariane tem que cantar. Vai lá, Renato, canta a parte. Boa noite, gente, Obrigado, Obrigado. Mas Racionais é muito bom, né, cara? A mano. gente fez você cantar rap ao vivo, né? <risos> <risos> Nunca achei que isso ia acontecer, cara. Porra, não, que não, legal, cara. Não, Fizemos mano, você mano. cantar um não, rap não, ao vivo, não. mano. Renato, canta só comecinho. Não dá, velho. Não, vamos deixar assim, tá legal. Só comecinho, já, já deu deixa certo, te falar. Já, né? Já deu certo. Ô, Renato, tá canta só comecinho, cara. Ô, oh, chato, viu? Já falei, caramba. Tava tão legal. Aqui, a galera assim. tá pedindo aqui no chat. Não, que... O Wendel Carvalho pediu pra você Aí. cantar. Não, não, para. O Wendel não perdeu, nada. O Wendel tá treinando essas horas. Bora, Maurício, Super chat. Fala, Maurício, Renatão e Twin. Seria um prazer uma avaliação dos brabo. Rick Bro Oficial. Vou colocar aqui para vocês avaliarem. Enquanto aí, isso, tá? outra pergunta. Vamos lá. Contratei o Twin e logo depois fecharam as academias. Me lasquei. Ah, é. Cara, eu acho que aí é mais, muito mais importante. Porque o físico fica mais sensível, né, Leandro? Então, assim... ó, pro... Você tem protocolo de treino em casa Sim, com seus alunos? Tenho. Para todo mundo. Para aluno que comprou só um par de alteres, Para quem comprou algum equipamento barra altera anilha e, e também assim para quem não porque a gente tá junto nessa né tá todo mundo no mesmo barco então pô teve vários alunos assim pô Leandrão, eu não me motivo treinando em casa falou eu acho uma boa ideia você pelo menos, fazer para ter uma manutenção mas tem como pausar tem Entendeu? Não tem problema nenhum, deixa pausado quando voltar às academias. É, tem, tem bastante gente falando assim, ah, se eu fechar agora, posso começar quando a academia começar? Pode. Cara, entendeu? mas não pode. Tem que... Agora é a hora. Você tem que fazer alguma coisa. Concordo. Fazer cardio, fazer passada, Concordo. fazer flexão, fazer é, é, abdominal, fazer ah. prancha, ah. fazer dieta. Cariane, com um par de alteres. Com um par de alteres um você, tá você faz cara. muita coisa, cara. Não, você faz tudo. Faz tudo. tudo. Pronto. Ó, eu e o Júlio, a gente tava aqui no podcast num par de alter. A gente começou. Vamos lá. Braço. Não tem nem o que falar. Não, cê, cê, bíceps e tríceps não tem nem bíceps, dúvida. Bíceps e tríceps não tem nem o que falar. Peitoral. Supinos, supino. Supino. crucifixo, Já, já era. era. Remadas. Costas. Remada. Barra fixa. Acabou. Eleva Perna. Eleva passada. Elevações para ombro. Elevação, é, remada, desenvolvimento. Cara, tchau. você treinou tudo. Treinou tudo, treino tudo. Talvez se você seja. Talvez se você for um. É, intermediário para avançado, você não evolua o físico, mas você claro. não perde. Isso. Porque Isso. se você Isso. for iniciante, você é capaz até de evoluir. Ah, vai evoluir, vai, vai, vai evoluir. evoluir. O cara que é iniciante, evolui. Não pode parar. Pessoal, vocês que estão nos assistindo, vocês não podem parar nesse período. Não permita que a academia fechada seja uma desculpa. Continue sua suplementação. Ah, Renato, eu não estou treinando. Eu posso tomar whey, a sua concentração de proteína precisa manter. Renato, eu não estou treinando. Eu posso tomar creatina, você vai tomar creatina, você treina em casa, fazer cardio. Você vai continuar fazendo suas atividades. Renato, se eu tomar creatina, eu vou engordar? Se eu não treinar? Não, cara, você vai engordar se você não treinar, porque você vai comer mais e gastar menos. Exatamente. Então, foco na dieta, continue, vocês não podem parar. Boa. Vamos, Vamos lá. Vou lendo aqui três superchats que são mensagens, e aí a gente já vai para a avaliação do, do, do seguidor, do Rick. Tá. Vamos lá. O que mais admiro em vocês dois é humildade. O que mais me inspira. Por favor, nunca perca essa essência de vocês. Sucesso a vocês e a equipe. Qual o nome? Vinícius Mariano. Tamo junto, Vini. Valeu, Vini. O Helder mandou assim. Estive com 96 quilos e 37% de gordura. Há três anos conheci o canal do Leandro e comecei a estudar junto aos vídeos dele. Hoje eu tenho 87 quilos e 13% de gordura. Ótimo, BF. Estagiário na sala de musculação. Muito obrigado. Vera. O Samuel mandou assim, mestres do meio maromba, eu era ex-obeso e vocês me ajudaram a perder o medo de fazer um bulk Saí de 115 para 70 e agora estou com 81. É difícil para um cara que foi obeso fazer muito. uma dieta de superávit, cara. Eu tive muito bloqueio. Eu cara. percebi isso com o meu filho. Meu filho Guilherme de 21 anos de idade era obeso, aí a Tati trabalhou a dieta dele, fez uma dieta para definição. Depois da dieta de definição, a Tati colocou ele em superávit e aí ele tem um pequeno aumento de retenção de água, né? Uhum. fruto do, da, da, da concentração de nutrientes para serem absorvidos. Cara, ele ficava puxando a pele. É difícil. <laughs> Fator psicológico é muito difícil. E ainda mais nos dias de hoje que como tá muito popular, então a gente vê vários caras, né? Secos assim. Tem vários Instagrams. Então isso mexe. Mas na época que eu ainda fiz era um pouco menos pessoas. Então, você tava, pô, vou fazer, vou ficar. Tipo, você vê aquelas fotos do Jay Cutler gigantesco, assim, gordo. Aí você fala, ah, beleza, vou fazer igual. Só que, para ex-obeso, é difícil mesmo. Eu fiz até um vídeo só sobre isso. Como perder o medo de fazer book, de tanto que os alunos perguntaram. Então, tá até lá no YouTube lendo tem mais tema, né? Pronto. <laughs> calma, eu adoro calma, essa parte... tá lá. <laughs> Solta aí o vídeo do Rick aí, porque a posição que ele tá é ingrata. De... É... Tá torto, né? É. Acho legal falar pro pessoal. O pessoal tá vendo, né? Tá, tá vendo. Você vê, ó, o bíceps esquerdo dele é bem mais bolinha do que o direito. Cara, que diferença. É. E o pessoal às vezes fica assim, né? Ah, como é que eu faço para aumentar o pico de bíceps e tal? Você vê aí claramente nele que o pico de bíceps é muito mais desenho anatômico do que treino. E Total, você vê que muda é. entre os lados, né? O lado esquerdo dele ali é bem mais, mais bolinha, né? Ele não vai virar de frente? Os braços dele são muito grandes, né? São muito bons. É. É, ele tem um físico muito bonito. Sim. É, físico de palco dele. Ele é, é um atleta. Sim, sem dúvida. Excelente físico, Rick. Parabéns. Sim. Se você é, quer. Um... É realmente, olha. É, não, realmente. É... Bater o olho. É, é, sim. Físico muito bonito. Se você é, é, quer uma, uma avaliação o que eu posso dizer, é continuar trabalhando costas, aumentar os seus dorsais. Melhorar o detalhamento, melhorar a espessura das suas costas, deixar as suas costas mais espessa. E, cara, você está no processo perfeito aí para evoluir. Mais alguns passos você pode virar um atleta profissional aí uhum. da Classic Physique. Bonito físico, não é, Léo? Sim, sim, bonito. Mauricião? Bora lá. Deixa eu fechar aqui a tela para não tirar o foco de vocês. Foi. É. O Vanilo Gomes mandou assim, com vídeos mais assessoria do Leandro Twin, foram mais de 40 quilos que eu consegui emagrecer. Cara, como tem agradecimento aqui para você, hein? Tem cara, muito reagindo. Legal, legal hein, muito. cara? Eu tô no oh, começo. Não tá vou te falar, cara. Na, na segunda-feira, cara, na segunda agora, né? Eu tava muito triste com uma. Uma coisa, coisa de vida. Coisas mesmo, pessoais, né? né? É. Bem triste mesmo, assim, cara. Mas ruim. E aí veio o horário da live 8 horas. E eu sou. Eu sou workaholic, extremamente profissional também. E a minha vontade era não fazer, sendo bem honesto, cara. Tava mal. Eu falei, não, mas eu sou profissional, vou fazer. E, e já aconteceu de eu fazer outras lives de humor ruim, assim. Mas, né, beleza. Só que dessa vez eu falei mesmo na live. Falei, galera, não, não tô legal. Então, assim, perdoe qualquer coisa, mas eu tô eu querendo fazer. E, cara, eu comecei a fazer a live. Quando eu saí de lá, saí com uma energia, cara. Tipo muito assim, boa, muito isso, positivo cara. Então, você. Puta, é top a galera demais que é a galera, da nossa é, vida. É sim, sim, sim. Aqueles é não têm essa noção, né? Do bem que eles nos fazem. É. E eles falam uma coisa para mim. Vários já falaram isso. Encontra você de e fala, cara, eu não acredito que eu tô te vendo, porque para mim é muito surreal isso e tal. Agora eu, eu já e eu trago a reflexão para eles. Eu falo, você imagina para gente? Porque você conhece a minha voz, o meu jeito, o meu não, não, não. O meu. A gente não conhece nada de vocês. Vocês, às vezes, não tem nem foto. É um, é um avatar padrão do YouTube. O nome de vocês é fake. É tipo usuário 321. E você escreve uma frase. E agora eu estou olhando no teu olho. Então, se para você é muito louco isso, que você tá me vendo, para mim é dez vezes mais dez louco. Vezes, tá dez vezes. Dez vezes. Muito bom. Maurício, tem perguntas? Bora lá. deixa eu Só para a gente agitar aqui um pouco o podcast. Vamos lá. Antes o G-Life mandou assim: Maurício, esses dois caras salvaram minha vida. Olha a minha vida. Okay. Meu Insta para ver o que eu estou falando. Ele ele lá, mora lá nos Estados Unidos. Ele escreveu muita gratidão e do lado ele colocou: tô transando. Tamo junto. <laughs> Tem pessoal pedindo aqui. Vamos lá. É uma pergunta, Mudamos a, a vida de... dele mesmo, né? Hã? Mudamos a vida dele Eles mesmo. Isso quer mudar né? a vida é. o é. bem. Agora eu me senti orgulho de mim mesmo. <laughs> Até agora que eu as pessoas, isso aí não é de nada. Hein, não é de nada. Os caras estão tá transando <laughs> Ah, boa, o Evismar mandou assim, mestres. Na opinião de vocês, dá para fazer a dieta dos 33% do Felipe Donato no começo ao final do cutting? Ou pode chegar um ponto que os 33% de proteína não vão ser suficientes? Uhum. Muito fã de vocês. Cara, eu primeiro, eu preciso deixar claro aqui do, da admiração e do respeito que eu tenho pelo Donato. Para mim, ele é um dos melhores nutricionistas do Brasil, é um cara incrível, eu trabalho com ele. Hoje a gente trabalha junto na Max. Trabalhei com ele no antigo patrocinador e é um cara inteligentíssimo. O que eu entendo da dieta do 33%? É aquela pessoa que ela precisa começar. Uhum. Ela precisa de um norte, precisa começar. Eu não conheço nem a dieta do 33%. É o okay, quê? 33% de proteína? 33% de cada macronutriente. Ah, tá. É, isso. É que nem você falou. Ele calcula é, as é... calorias dele, faz o déficit e divide isso em 33% para cada. Pronto. É, eu acho que a, como inicial é ótimo. Como inicial. Agora, à medida que você vai evoluindo, principalmente no treino, eu vou sentindo a necessidade de aumentar o carboidrato e reduzir a gordura. Porque, para mim, carboidrato Sim. é fonte primária de energia. Pra Exato. você também? Sim. Você vê que quando o cara tá com a gordura alta e o carbo baixo, o rendimento de treino Não dele cai muito vai lá para baixo. Você consegue entender porque alguns médicos... Pregam de forma veemente que a gordura é a fonte primária de calorias, sendo que o seu corpo tem que pegar a gordura e transformar em carboidrato no seu corpo e não, você não poderia isso, já né? estar ingerindo carboidrato. Eu queria, uhum. eu juro por Deus. Que eu queria entender porque alguns médicos pregam isso. Pregam que o carbo faz mal e que você precisa comer gordura. E eles ficam mastigando bacon assim na rede social. <laughs> você já viu? Eles, Ridículo, eles colocam é, bacon é. e fica mastigando, comendo ovo. Até quando você vai comer carboidratos? Porque são os carboidratos os vilões. Ou então ele pega um café e coloca duas colheres de, de óleo de coco. Meu o Deus, deve prof... dar um, me dá um ranço ver aquele óleo de coco com café. Deve é, é, ficar é, rançoso aquilo, cara. É não, não, não se ferrou a vida o suficiente. Eu vou misturar café com, com banho, vai ficar gostoso pra caramba. Hoje né? eu recebi numa caixa de perguntas que eu abri, Renato. É, eu gostaria que você explicasse melhor... Os benefícios da banha de porco... A melhor gordura... É Isso... E o pessoal já dá o... Você fala... Não, não vou nem explicar... Já tá explicado... Eu falei... Me falou, meu Deus não. do céu gente... Alguém... Deve ter sido alguém que deve é, ter dito... Que é. a banha de porco é melhor do que o carboidrato... Sabe o que acontece Caliano? Se a pessoa vem aqui... E faz... É, fala a verdade... Se trabalha sem sensacionalismo... É muito mais difícil... Ela ficar popular rápido ficar popular não quer dizer que é bom. Eu tô usando aqui só título de exemplo, porque todo mundo conhece, eu não tenho nada contra ela. Mas Gezi Arruda, ela é popular. Mas pelo que eu sei, né, não vejo nenhuma, nenhuma pessoa achando ela importante. Vejo as pessoas vendo ela como popular. A minha mãe não é popular, mas é importante. Então, você tem que se você tem que ser importante. O popular vem depois e o pessoal quer o primeiro. E é mais fácil para isso? Sensacionalizar. Chegar lá e falar: Olha, corta o carboidrato e não come mais nada, come bacon. Por quê? Porque isso vai chamar a atenção. O cara fala: Pô, nunca ouvi isso na vida. Eu adoro aí. bacon, que delícia. Ainda rema a favor do <laughs> rema que o a favor. Gosta. E aí, claro, aí chama a atenção, o pessoal clica e aí fica falando, esfrega aqui. Porque, para mim, o, a, a, o atestado do, do fracassado é falar aonde se formou e quantas pós-graduação ele tem. Porque isso. se para defender a teoria dele, ele precisa mostrar. O, o, a formação dele já tá errado, porque é. a formação dele diz dele, a teoria diz dela. Pior do que isso, tá é ele usar o termo. Ah, porque os artigos dizem, e não tem nenhum artigo. A palavra é. artigo é uma coisa muito engraçada. Todo mundo usa artigos não sabe nem onde procurar artigo. E eu acho que a gente tem, assim, alguns passo a passo, né? Então, o, o, aquele cara ali inicial, ele. Ele não sabe nada e tal, e aí daqui a pouco ele descobre o YouTube, o blog e ele fica assim achando que ali são pessoal da verdade e achei e agora me, beleza. Só, e aí depois ele vai ver que muita gente fala besteira e tal, ele começa a ver os estudos, né? Então o Google Acadêmico, LILACS e aí ele começa a ver, aí ele fala nossa o pessoal daqui e agora eu achei. Então assim você vê que ele vai trocando uma ilusão pela outra porque os estudos a gente sabe muito bem que tem estudo que é uma porcaria. Tem estudo que é financiado pelo próprio grupo de interesse. Né? Então, quando... E 90% das vezes que a pessoa usa a palavra estudo é alguma coisa que ela achou na internet. É sim. Eu tive sim. uma vez, e isso foi mitológico, não sei se você ficou sabendo. Tive um encontro num parque com outros profissionais e um cara chegou para mim e disse. Que o segredo do bodybuilder era a Canela. Pelo amor de Deus. Quem não viu esse vídeo não é da Maromba. Quem não viu esse vídeo não é da Maromba. Aí eu falei assim... E, e ele, o menino, parece que se suicidou, se né? Suicidou, se cara. suicidou, cara. Se suicidou. O apelido dele depois virou Thiago Canela. Thiago Canela, eu lembro. Thiago Canela. E esse lembro. menino fatidicamente... Eu te conheci nesse vídeo, cara. Foi nesse vídeo? Nesse vídeo. Eu olhei e falei, nossa, quem que é esse cara? nesse vídeo. Nesse vídeo. Eu tava fazendo um, um vídeo no, na praça, tava eu, o Felipe Linares e o, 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 o Matheus Donaire. E aí ele chegou aí e falou assim: Até quando vocês vão esconder o segredo? Vai falar sete chaves? Vai falar de bola. Eu falei assim: ah. vai falar de bola. Vai falar agora do Increlex, né? O segredo do bodybuilding ah. americano, né? O Incrilax vai falar de alguma coisa assim. Aí ele chegou e falou assim: Porque o segredo guardado as sete chaves do bodybuilder é a canela. <laughs> Aí do aquele silêncio, cara. Aí eu olhei pro Matheus, né, pro Donaire. Falei: "Dona, você sabe desse segredo? Ele Não, <laughs> nem pra gente contar. Vê que é só pros pró. Na época, Ai, atletas amadores, nós éramos. Aí eu falei assim, cara, mas na onde você viu isso? Ah, isso é de artigo científico. Ele tá, na onde? Ah, no bodybuilding.com. Ele falou com. o nome científico da substância da canela e tal. Que... Aí ele, ele falou o nome do substância. Aí eu falei, tá, mas onde você viu isso? Ele falou: ah, num artigo científico. Eu falei, tá, qual o artigo? Bodybuilding.com. Ah, é, era é, é, aí, aí, o. Aí, eu falei, cara, tudo. isso é um blog. As pessoas escrevem o que quiser no blog. O que quiser. O que quiser. mas Então, o é... um artigo científico, às vezes, que a pessoa vem te multar, é, é, é muito complicado. Multar é Graças ótimo, a Deus, você percebeu que eu e você, a gente não tem esse problema? Graças a Deus. A não gente faz sei. os vídeos, eu nunca tive que apagar um vídeo, cara. É porque ah, o artigo. Não, nunca. nunca A galera que vem, vem com o coração aberto para aprender. Vem, vem. E se não concorda vem. ou tem uma outra opinião, ele coloca ali com legal. respeitosamente Renato, Renato, li sobre isso, isso isso. Confere. Isso faz realmente sentido? Porque a gente tem que deixar claro pro pessoal. Pelo amor de Deus, galera. A gente faz conteúdo. Eu te pergunto, você tem dúvida de alguma coisa, Renato, de, de musculação? Todos os dias. Só não tem dúvida, sabe quem? Quem acha que sabe tudo. E quem acha que sabe tudo não sabe nada. Porque a partir do momento que você começa a estudar, você senta com os caras aqui. O Muse não tem dúvida. Só, Pô, o museu... Aí senta aqui o outro, senta o, o, o Giga que é, tá vendo cara por tem exemplo, Eu faço um podcast uma vez por mês: Kaminsky e o e o Adam Abbas. Então, um dois... doutor em doutor em, em farmacologia e outro em mestre em farmacologia. Os caras estudam até hoje, cara. E tem dúvida, tem, tem dúvida. dúvida. O pessoal, então assim, pessoal, a gente também tem dúvida. A gente também faz os nossos estudos e é difícil. Quantas vezes você não lê uma página de um livro e você não entendeu porra nenhuma? Isso é normal, galera. Você vai pegar um livro, vai ler uma página e fala, eu não entendi nada. Mas só que a gente pega e lê de novo, se aprofunda. Você fala, vou ler de novo, vou pegar. Tem página que eu gasto. Tipo, meia hora numa página. Por quê? Porque se for acadêmica. Se Sim. for acadêmica, é, fala, é pesado. Você essa palavra eu não sei, essa eu não sei, você tem que entrar no Google, aí você vê o sinônimo da palavra, falar fala, ah, tá, aí você começa a entender, aí no outro dia você não lembra nada. Então tudo isso é normal, pessoal. Então, assim, não achem que a gente é super homem, que a gente é super inteligente. Não, a gente estuda, é, a gente vive disso, do mesmo jeito que todo mundo vive de alguma coisa. É, Conversar com, com o padeiro, o bicho manja de fazer pão, a gente não sabe nada porque é, é o dia a dia dele é o nosso dia a dia por exemplo eu trabalhei o dia inteiro eu gravei vídeo à noite eu tô aqui com você quer dizer eu tô respirando musculação então eu tô sempre aprendendo então pô eu tenho que saber alguma coisa mas a gente não sabe tudo a gente também Exato. tem dúvida e desconfie quando você achar alguém que não tem dúvida que tem muitas certezas. Principalmente desc... se as certezas forem sensacionalistas, tome e a... desconfie de uma pessoa que literalmente vai na contramão do que todos os outros caras que você acompanha e que você respeita estão falando. Exatamente. Então todo mundo está falando que o caminho é esse, ele vem bem na contramão. Ô oh, cara. É, é. também é, gente, gente que, a, que ataca os outros. Então assim, olha só, a minha teoria de treino é essa, essa, essa. Porque o Cariane é burro e falou isso, isso, isso. Você fala. Essa parte tá sobrando. Porque tá para você defender o teu, você não precisa, citar ninguém. não precisa citar ninguém. Não precisa citar ninguém. Não precisa citar ninguém. Mas por quê? Porque o cara quer se inflar. Em Exato. Você. Quer surfar no seu hype. Porque ele quer vir que o Cariane vem aqui no podcast e fale: olha, esse idiota aqui falou isso, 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 isso. Na verdade é. Aí você falou o nome dele. Opa, ele falou Aparecido. É. Só que eu. Só que aqui é 10 anos de YouTube. Eu tá também, aqui, eu, eu não sinto, não. É eu também, amigo. Tem cara que fica, ele faz post no isso, Instagram, marca. e mete no feed, de marca, e fica gritando. <laughs> eu. Eu olho assim, só. Algum no... amigo meu me manda, eu falo assim, cara, nem sigo. Eu nem sigo ele. É. Não, é, é tem cara que não manda. Não adianta, não o, adianta. O Ciro me mandou uma vez. Esse cara falou isso de você, Leandro, eu fui lá, mandei mensagem para ele e tal, não sei o quê. Eu falei, cara, deixa ele quietinho lá. É, não que vai ele... ser ninguém. Deixa porque. Ele. porque não é que não vai ser ninguém, porque você tá desmerecendo o cara. Porque ele, é ele tá, porque ele tá preocupado com a tua vida. É, o jeito dele é errado. Se ele trocar esse jeito, ele pode ser alguém. Mas enquanto ele não entender que ele tem que fazer o dele, e que, na verdade, o Cariano é amigo, o Leandro é amigo. E é muito mais fácil você crescer tendo amigo do que inimigo. Cara, um dia, a gente nem se conhecia. Um dia abriu um o vídeo, aí tava assim, Escrito num vídeo. Cariane manda em direta pra Leandro Twin. Ah, não, isso eu não. Ah, eu não acho que isso eu vi. É, exatamente. Eu falei. Que? Não, não, sei se vi esse. Me fala. Aí eu assisti o vídeo, não falei nada. Aí de, o vídeo eu tava querendo dizer, naquela semana, coincidentemente. Nossa, isso acontece. Ai, naquela cara, semana, puta. coincidentemente, você é, disse que não ia. A poder atender a sua consultoria ou alguma coisa assim. E aí eu falei um vídeo, as pessoas disseram que eu estava falando. Eu falei assim, meio. A galera é meio Mas por quê? Coloca os dois na página, monto uma treta, treta feita. Só que assim. A primeira vez que eu te vi, você lembra, onde foi? Foi no Sardinha Classic. No Sardinha Classic. E aí, cara, qual foi a minha reação? Fui lá, te dei um baita de um abraço, agradeci o seu conteúdo, disse que você é um cara incrível e que eu acompanhava os seus vídeos que você me ajudava muito na minha geração e de foi conteúdo. Mesmo. Foi mesmo. "Excelente professor, referência no Brasil". Acabou, eu... cara, porque era o meu é... sentimento por você. Cariane, mas sabe o que acontece muito, cara? É... por exemplo, eu trabalho com frente de vídeos. Então, toda, né, toda semana eu gravo 10 vídeos. Para quê? para atender os sete da semana e me criar três de frente e assim se uma semana eu tiver compromisso tiver não tiver bem porque tem vez que a gente não tá bem para gravar e aí eu, eu tenho estoque então assim eu tenho vídeo para frente dois meses para frente eu tenho 60 vídeos guardados para mais hoje olha que legal então assim o que, que acontece o Silvio lá que como no canal ele coloca quando ele quer os vídeos então ele pega o tema que é mais relevante pro final de semana ele coloca de repente você fez um vídeo ele fala pô o Cariano ganhou a bola. Vamos vir cortando. Vamos fazer o gol. Exato, já tô com esse vídeo pronto. Vamos soltar junto. E o que, é que acontece? E alguns são aleatórios. Aí você solta um vídeo lá aleatório, eu solto outro, mas já aconteceu, por coincidência, de ser o um mesmo tema, ou de ser alguma coisa assim. Aí o pessoal acha que, né? Ah, tá copiando. É, ou não, ou assim, tá, tá falando. Porque às vezes você fala uma coisa eu falo outra. Novamente, ah, os dois tá levam refutando. no mesmo lugar. É, os dois levam no mesmo lugar, só que você já ter o meu. Ah, o Leandro quer atacar o Cariano. Ou o Cariano quer atacar o Leandro. Galera... <laughs> Cariano, Aqui é parceria é uma... brava, gente. Cariano, você já fez algum vídeo para derrubar alguém? Deus me livre. E eu vou fazer... Tá louco? É o tipo de coisa... Pelo contrário. Pelo contrário. Pelo contrário pra... A gente soma. Para unir. Exatamente. Então, essas, essas coisas de internet dá uma desgastada, né? Mas a, gente mas a gente não cai nessa, não. Não, não cai. <laughs> O pessoal acha que vai. Que cai, é, mas a gente é, não, não cai, não. Cai, aqui não a amizade cai. é forte. Ô, Renatão, Olá. o Maurício Flery mas mais algumas outras pessoas mandaram aqui. O que vocês acham sobre o projeto Colorado? Eu não conheço esse daqui, mas o pessoal tá mandando. Colorado? Faço ideia. Nunca ouvi falar. Tá. Pede pra galera do Superchat explicar o que é o projeto Colorado. Pergunta, Mauricião. Arthur Jones, o pai do Hit. Pro experimento Colorado, 28 quilos de puro músculo em 28 dias. Não, pede para alguém resumir pra gente. Não dá para pesquisar isso, não. Vou lá. Palmarício ah, é. é um grande Renato e Leandro. Leandro, você já conhecia o CT? Não, não conhecia. na é. tô... nada. Achei a estrutura legal, animal, né, cara? cara? Coisa linda. São 78 máquinas. Bom, você sabe, né? Por favor, está convidado para vir aqui treinar um dia que você puder. Semana que vem que você vai vir aqui com a sua esposa, vem fazer um treino já, quando você vier conhecer o Wendel. Demorou? Então, vamos treinar junto. E ele Combinado. falou exatamente isso. Vai fazer um vídeo de treino aí? Vamos da fazer. Growth, só falta vamos. um da Eronberg agora. O Léo Strond, ele, ele postou. Vamos, ele, ele já. Vai... Não, ele está atrasado. Léo veio aqui. O Léo. Não, ele veio não no podcast. Ah, não, não no podcast, isso. No podcast o Léo está devendo. esse negócio de. de... Max, Growth, Integral, que fica assim. O pessoal acha que tem, né? Briga, disputa. Cara, galera, é todo mundo unido. Todo mundo, todo unido. mundo unido. Isso aí não existe. Todo mundo em Isso favor não. do esporte. É lógico, é lógico. Favaro. Sou o David, 35 anos, 1,75m e 89kg. Comecei a tomar anfepramona com o um médico. Um mês depois cheguei aos 79kg. Estou treinando diariamente, cuidando da minha alimentação. Vocês podem falar sobre o remédio, se indicariam? Anfepramona. Não indico nem um pouco. Nem então, eu, velho. Anfepramona é um moderador de apetite, que mexe com o sistema nervoso central. É como se fosse uma sibutramina mais forte. Então, por ser né, dessa categoria anfetamínica, vai dar rebote pra caramba, vai zoar teu humor. É, e o pior de tudo, não é sustentável o, o, o resultado. Porque depois... O cara vai ter uma fome, porque ele baixou o percentual de gordura rápido. ficou sem comer. A droga sai, toma um rebote de neurotransmissor, ferrou. Não e, tem questão de ser e um forte detalhe, ou fraco. E tipo, um você detalhe, não vai segurar o rebote. E um detalhe: as pessoas falam assim, nossa, eu tomo o remédio para emagrecer, não foi para a mona da vida, eles usam nossa. o termo remédio para emagrecer. Eu tomo o remédio para emagrecer, eu, minha fome vai embora. Sim. Quando eu corto o remédio, minha fome vem dobrada. Exato. Não. É que você não tratou a causa. Você só tratou o efeito. Sim, sim. Eu sou uma pessoa ansiosa. Eu não posso ver comida que eu quero comer. Eu te, peguei um remédio que mexeu com o meu sistema nervoso central. Mas eu não tratei a minha ansiedade. Exatamente. Os fatores psicológicos que faz de você uma pessoa descontar na comida toda a sua frustração, ansiedade, é, tristeza, estresse do trabalho, tudo aquilo que você. Descarrega na comida, não foi tratado. Então, além de você ter todo o reboteio do, do, de um produto que atua no sistema nervoso central, você não tratou a causa. É. Então você está com. No pós, você está com o teu problema em mais um, né? no mínimo, de para a fome. Então você vai tomar rebote. O que o pessoal nunca fala, nunca comenta, é depois. Ah, o remédio faz isso, tira a fome, emagrece, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Acabou o vídeo, acabou o artigo, acabou a leitura. Só que tem a próxima página e a próxima página é. E quando eu parar, o que, que eu vou fazer? Porque se você tem fome, come besteira e toma um negócio para cortar, é óbvio. De novo, vamos trabalhar com a verdade. É óbvio que você vai emagrecer. Vou tomar café para não vou emagrecer? Lógico, evidente. Não vai comer. Só que e depois, o que, que vai acontecer? Porque você vai voltar com os mesmos hábitos que você tinha antes. Você não mudou a tua cabeça. Ou como o Wendel fala, né? Não trocou o mindset, não tá pensando diferente. Então, cara, você tem que virar a chave. Então, assim, isso daí, anfepramona, essas coisas, para que inventaram então? Isso é para um caso muito específico, galera. Para cara que tem 200 quilos, 200, 300 quilos e precisa fazer uma redução para fazer uma bariátrica para não morrer. E detalhe, está extremamente restrito o uso desses medicamentos. É, Feito para sim, assim, verdade, verdade. Ainda está restrito. É, mas pega uma sibutramina, ainda consegue prescrever. Consegue. Hoje, né, o que a gente tem de pelo menos de mais promissor, o que parece é o Ozempic, né, que é um análogo do GLP1, então ele não mexe com o sistema nervoso central, ele retarda o esvaziamento gástrico, mas de novo é o mesmo problema. Agora que você cortar, o que você vai fazer? Mas era o que eu queria te perguntar, dos análogos de GLP1. Eu ainda acho que esses medicamentos são muito mais seguros do que o Manfê para Mônica. Mas eu. Cara, eu assino embaixo, assim. Os análogos do GLP1, em termos de emagrecimento, são dá, dá, de, 10, em dá qualquer, de 10, Dá de 10. O cara emagrece, você consegue fazer no, no cara uma reeducação alimentar, mesmo que depois você tenha um período de desmame desse sim, medicamento, sim. o rebote é muito menor. Então, por quê? Porque ele não mexe com, com o sistema né? nervoso central. É isso aí. Esse que é o lance. Porque a galera acha que, assim, não, eu vou segurar. Você não vai segurar, velho. O negócio é neurotransmissor. Você consegue ter um desempenho sexual sem testosterona? Não consegue. Então você também não vai conseguir é, ter um humor estabilizado com serotonina baixa, com dopamina não baixa. Você não vai ter. Nem que você seja o Buda. Não, não tem como. É neurotransmissor. mesmo a gente que se eu te jogar uma injeção de adrenalina agora, seu coração vai disparar. Controle do coração? Não controlo. Então é a mesma coisa. Neurotransmissor, pessoal, é remar contra a maré. Ah, só não, vence um dia, dois dias, uma semana, já não. Um mês, pode esquecer. Não. Então, não. É, o mais promissor que tem para moderador de apetite hoje, pra sem mim, dúvida nenhuma, os análogos de LP1. Acabou. Sem dúvida nenhuma. Pessoal, para vocês entenderem o que são os análogos de LP1, a gente está falando de Trulicite, é, Saxenda, quais outros aí? Tem o... o... Tem um que é bem famoso, mais famoso que esse. É que eu conheço muito gente. Sim, é o, aquele de ação mais rápida. Victosa, victosa um, né? isso, foi o primeiro, né? É, sim, foi o primeiro. É. Mas o Victosa dá, dá muito enjoo, dá muito é. rebote. Então o Ozenpique, ele foi um negócio Ozenpique que. Ozenpick a... é fera. Ozenpick é, é fera. Tu porque uma vez por semana só você usa, então não fica tá se picando toda hora. Só que assim, é, 800 por uma caneta. É isso Vai, aí, gastar Vai gastar dinheiro. Vai gastar dinheiro. Não tem o que fazer. Mas, mas é dinheiro bem gasto. Dinheiro se, bem gasto. Se for comprar Quanfê com para Mona que é 100 tá reais, tá maluco, aí, cara. Não dinheiro. Nem de graça. Nem de graça. Bem gasto. Renata a Michelle Golini mandou assim gratidão ao trabalho Michelle Michele Golini eu acho que eu conheço ela é amiga da Tati se for, só se tiver duas Michelles iguais uma que era atleta Wellmes, muito amiga da Tati minha amigona também se for você me é, beijão para você eu acho que é ela mesmo Gati gratidão ao belo trabalho do Renato e do Twin me inspiraram a começar o meu canal no YouTube e a ah, voltar esse ano aos palcos boa amiga me... beijão me tornar referência para as mulheres ela saudade mandou. de você viu Fica com Deus o P028 Mandou assim, salve Mauricio Meu sonho é ver o Cariano e o Leandro Twin falando não, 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 não e calma, calma. Ah, mas, calma. mas é pra já. Um é, do lado do outro. deixa eu ajustar a câmera ele... pra, pra ficar os dois juntos. Tá. Ele tá atrasado porque eu já falei. É que o pessoal não pegou tanta referência, hum. mas eu já falei em vídeo meu umas duas, três vezes. É, Leandrão, não sei o que eu. Calma, calma, calma. Eu não sei em que vídeo tá, mas tá lá. Eu, eu já falei. Eu vou, eu vou ajustar a câmera pra vocês dois aparecerem. Ajusta aí, mano. Esse é o Mauricião. Tá, okay. Ó, tá no jeito, hein? Tá Vamos vamo, vamo começar com o não, não, não. Justo. Vai. Mas tem que fazer o gesto, tem que fazer tudo. Tá, tá. É assim, né? Não é? Não, não. Não, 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 <laughs> não, não, Virado <não>, <laughs> pra câmera, virado pra câmera. não, não, não. Não, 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 não. não. não, não. <laughs> Renatão! Como é que eu faço pra montar uma dieta? É muito difícil. Não, não, não. não. Eu ia fazer o calma. É <laughs> que <laughs> eu achei que já tinha trocado. Ai ai. Calma, calma. Calma. Ele só vai editando. Né? É, tem a mãozinha. Dizendo, tanto... Calma. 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 Vai lá, o Calma. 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 Muito louco. Tuinho, eu trouxe uma pessoa para falar com você aqui. Peraí. Como é que seria o Twin falando com o Twin? Senta aqui, Leandro. <laughs> <Espeito> Senta aqui. Senta aqui, Leandro. <laughs> Esse pão de fica bem aleatório. É bem aleatório. É o Igão. Eu só vim aqui hoje porque me falaram que você tinha um sonho, Tui. Um sonho de competir. 80-20. É 80-20. Fera. De qualidade. É de qualidade. Não. Igão, eu fui. O, você fez aquela live com o Scarpelli, que foi uhum. a sua primeira live, Sim, não foi? Eu foi. vi aquela live e naquele... Eu te falei isso já, mas estou falando aqui só publicamente para deixar meu nome mais bonito mesmo, que eu sou interessado, <laughs> <laughs> brincadeira. Não, mas é verdade. E eu falei pro Eduardo lá, que, que gerencia, falei, cara, olha esse menino aqui. Vai, fala com ele, não sei o quê, e tal, e tal, e tal. Mas estava lá com, com alguma restrição, talvez de, de, de orçamento, não sei direito, que eu também não gosto de ficar enchendo o saco, porque parece né, que... Pô, é... Então, mas, cara, quando eu te vi, eu falei, esse moleque aqui é sucesso, certeza, velho. <laughs> mas certeza. E depois eu vi você indo no Renan, o pessoal te chamando, Isso. você fazendo as imitações, o Muzi. Na, como é que é o Muzi na padaria? Ah, o Muzi irritado, né? O Muzi, Muzi irritado, Cantando canta funk. Cantando <laughs> funk, eu não vi ainda. Mas, cara, putz, é, cara, assim, só deixar o elogio. Você realmente Obrigado. é diferenciado, é, é, muito bacana, cara. Obrigado. Legal, tá aqui. Obrigado, prazer também te conhecer, tá aqui você você. Legal, cara. Bacana. O, Sucesso aí. Não o, precisa nem desejar você vai. O Igor Twin. Elogio Twin também. Lembram? desde <laughs> os primeiros. Mo... Quando eu comecei a fazer as imitações, a galera falava. E eu faço isso aqui mesmo. Igor, e o <laughs> Twin. <risos> e o Twin? E o Twin? Não, não, não. Eu falava, gente, mas Twin eu só conheço o motor de moto. Quem é Twin? <laughs> aí eu fui procurar você. Legal. Achei você, comecei a curtir seu conteúdo, assistir suas coisas, Legal. ver o seu trabalho muito bem feito. Trabalho que ele faz com dignidade, uma é. gracinha. <laughs> faz tudo perfeitinho, com muito boa vontade, muito explicadinho. Oh, a muito da, vovó. a da vovó. A ruizinha da vovó, sempre. <laughs> eu, eu me de rir quando você falou: olha, galera, que felicidade. Com a vovó do Sardinha: olha, galera, que felicidade. Meu carro novo que eu peguei na agulha. Né? Aí você pegou o Ford de cá, colocou um monte de fita isolante. <laughs> Puxando. Quem assim, foi igualzinho, o gente, fez. Parece idiotice, mas é um tesão tirar isso daqui. <laughs> Tirando o um plástico. Nada a ver, velho. Nossa, esse vídeo aí foi top. Mandei pro meu irmão, a gente riu tanto. Cara, cara esse né? é antigão. Foi, foi um lá do in, né? meio início do ano passado. Porque ele tinha pego a BM, tinha feito o, o vídeo, né? Desencapando a BM você foi e fez lá com o Ford de cá. Puta isso. Cara, é demais, demais. Perfeito, isso aí. <risos> <risos> oh. Só, só pra finalizar, como que o Scarpelli falaria aí com o Twin? Fala. Uai. Twin, você sabe que eu sou aquele estilo Sim. hardcore, né? Até cara? o olho é igual, é. Pode, que ele faz assim. Pode <laughs> falar palavrão? Bala, manda pode? bala, manda bala. Pode? pode. Não tem como o Scarpelli sa... <laughs> sem palavrão. O sem palavrão é. Oi, tchau. <laughs> <laughs> o tem nada. Você sabe que eu sou do estilo hardcore, não sabe, safadão? Você sabe, caralho. Eu só faço um ciclo por ano. É um ciclo. Começa em janeiro. Começa em janeiro, termina em dezembro. Eu faço ali dez diazinhos de TPC e volto de novo, caralho. Por isso que eu só tenho dois espermatozoides. Um em cada bola. Foi <laughs> no Renan, né? Foi? Oi? O... Foi, foi eu no vi Renan. Foi no Renan, eu vi. Eu vi. Foi uma maneira. O Renan maneiro. também é muito gente boa, né? E o Renan convidando o Leandro pra fazer um podcast. Então, galera, <laughs> tamo aqui hoje. Com esse cara que é um cara diferenciado. Puta ele Deus. é diferenciado o, e. O museu o Múzi, o, Muzi, o, Muzi, o Muzi. Deixa eu só te convidar pro meu podcast. <laughs> Ontem eu recebi. Recebi o Igão, o Mesacão, lá. Depois você assiste e vamos combinar pra com você aí também. Ele é meio assim, cara. E ele fala meio. <laughs> assim. É. Quem agora? Quem agora? O Múzi, o Musi, o, Muzi o Muzi é pra finalizar. Tava tá, falando sobre o quê? Manda a galera não, aí mandar uma pergunta mundo. muito puto porque o cara não. Ele foi comprar e não tinha seringa na farmácia. Cara, olha só. As pessoas. Hoje em dia. <laughs> Sério, Twin? Eu não aguento isso, cara. Isso é uma cabacice. As pessoas querem ir na farmácia, comprar ergogênico, vão no médico, ficam procurando um monte de coisa, sendo que o cara não sabe treinar. Ele não sabe treinar, ele não sabe comer. Ele não dorme direito, parece uma aurição. Fica aí de madrugada <laughs> editando vídeo, igual um louco. Porra! Entende? E fazendo churrasco, dorme. né? Oxe, o que é é ah, toda hora eu fico vendo ele fazer churrasco lá no, no stories, cara. É só de sábado. É. Refeição livre. Quero saber quando é que vai convidar a gente. É. é vamos esperar passar. Guarujá. O... É. Não, do Guarujá. É na casa do Renato. É, né, na cara? minha casa fera, em Acapulco. <laughs> Ai, Olha lá, amém! Bolado demais! Bolado, bolado demais! demais né? <laughs> Bo... Todo mundo, depois que o Igor começou a imitar o Renan, todo mundo começou a imitar o Renan. Todo mundo pega e fala: bolado demais! Cara, outro dia eu tava assistindo o um jogo do Flamengo na Globo. Aí teve um, um lance, aí o, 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 o Luiz Roberto, o narrador, falou alguma coisa, o Eric Faria falou da lateral do campo assim: E Isso! Exatamente! Cara, todo mundo que tava vendo o jogo ao meu redor começou a imitar o Renan. Pra <laughs> caralho, né? Isso, exatamente. <laughs> isso. Ele fala no final de qualquer sentença, né? Isso, Ele é, é tá exata. sempre confirmando alguma coisa boa, que a pessoa tá Boa, boa. Toda hora é boa. É. Oh, agora eu vou fazer uma pergunta aqui do Superchat e você responde como... Vamos ver. Vamos lá. O que, que vocês acham da nandrolona para recuperação de LCA? O que, que você acha, Renato Cariani? Eu acho que a nandrolona... <laughs> é um excelente medicamento. Atua diretamente nas fibras do nosso quadríceps, o que reforça muito a articulação do joelho. Fala pra gente, Leandrão. É muito igual. cara. É muito igual, cara. Ai, meu Deus. Melhores do céu, imitações meu. pra mim é o Muzi, o Sardinha e o Cariano <laughs> Não, o Scarpelli também é. Aqui é todos é bom, não, né, cara? Ele, não mas ele, ele imitando o Sardinha é impagável, cara. Aquele vídeo lá que, que ele imitou todo mundo aqui no, no, no CT, foi muito, lá, foi muito bom. Foi cara. muito bom. Mas ele imitando o Sardinha, cara, pelo amor de Deus. É. Às vezes eu entro, tá rodando os stories eu tô só ouvindo. Cara, eu, eu acho que é o Sardinha. Sim, não. Tran é tranquilamente. É tranquilamente. Mauricião, perguntas no super chat. Nandrolona para recuperação de LCA, Lucas mandou. O que, que é LCA? Ligamento cruzado anterior. Ah. Então assim, disso aí já é muito difícil, eu não sou um cara de estudar muito essa parte de então, a, lesões, articulações. É, então, a nandrolona o pessoal fala lá de, de recuperação de lesão com ela e tal. Na verdade todo esteroide ajuda, e é muito complicado porque a gente não tem estudo de uma dose alta de nandrolona em um paciente que não tem Você já viu sobre... aquele mito? De ah, eu tomo deca para melhorar as minhas articulações. Conversando com o Muzi, o Muzi me explicou um artigo, ele me mostrou um artigo e ele explicou. Ele falou: Renato, é o seguinte: a nandrolona aumenta o seu estradiol. E o estradiol é bom para articulação. É articulação. Então, não é que a nandrolona tem essa capacidade, é um efeito meio que colateral da nandrolona aumentar o seu estradiol e esse estradiol que atua nas articulações ele disse que não tem nenhum trabalho conclusivo não, isso o não aumento de líquido sinovial nas articulações, por exemplo, ou qualquer outro tipo de benefício na lubrificação das articulações relacionadas ao princípio ativo Nandrolona, pode ser a DECA, o fenilpropionato, rápida ou lenta. Ele diz uhum. que não há nenhum artigo, que a única explicação para se chegar a essa conclusão é que a nandrolona aumenta o estradiol e o estradiol é benéfico para a articulação. Consequentemente, o inverso, aí sim, sim. Já tem vários estudos mostrando que o estanazolol, por exemplo, ele tem a capacidade de ressecamento do líquido sinovial, sinovial das articulações. E outra também: você vai pôr um esteroide que aumenta a força muscular, a articulação já vai se beneficiando. você colocar testosterona e a tua força aumentar, né, quanto mais forte o músculo é, menos a articulação sofre. Exato. Então, de novo, pegaram. Enandrolona é, e texto. Sabe? Parece que é muito parecido. Então é, é bem complicado essas coisas, que isso entra como se fosse um. Como se fosse. Não, é um conhecimento underground, empírico. É, um mito psicoturista. Né? Exato. É igual, por exemplo, algumas pessoas. Enantato de testosterona é uma droga de off-season. Propionato de testosterona é uma droga de pré-contest. Porque o enantato. Ele tem uma ação lenta e o propionato ele tem uma meia vida mais curta, uma ação mais rápida. Isso é mito. É, é que a pessoa quando está tomando enantato ela come mais. Exatamente. É e a texto, pessoa né? quando ela está tomando o propionato ela está comendo menos. Mas isso não muda nada. Não tem nada, nada que prove que o enantato retém líquido e o propionato Libera líquidos. Eu vejo muita gente falando assim: ah, é, o cipionato tende a dar mais aromatização do que o enantato. Mas a pessoa compara o enantato underground com a Deposteron, de farmácia. Pô, mas aí é muito Aí mais... dose e subdose, às vezes. Provavelmente, provavelmente. Então, assim, a, a, até segunda instância, enantato e cipionato muda quase nada na prática, miligrama por miligrama. Agora, o que tem e muito bem comprovado é. Que você tem fontes primárias do hormônio. Então você tem um hormônio underground que às vezes veio de uma fonte primária, ou seja, o início da síntese dessa molécula de forma muito suja, com recuperação de solventes, hum. com outros, ela vai chegar numa molécula com um percentual muito menor. Então, ah, eu tô aqui com um cristal de testosterona para, entre aspas, como eles usam o termo underground, de cozinhar. Uhum. Aí eu. Aqui, é o salta tá puro. Não, ele pode estar tá 80%, 70% ali. Ele está cristalizado, ele não está puro. Juntamente com aquele esteroide, você pode ter cristalizado outras impurezas. E você passando ele, por exemplo, num HPLC, num cromatógrafo líquido, você descobri que ele tem 75% de pureza. Hum. Agora, você pega uma, um sal de testosterona de uma, de uma. de um EMS, por exemplo, que é quem faz a Deposteron, uma farmacêutica. Quando ela recebe a importação desse ativo, ela roda num HPLC e no HPLC ela vai saber a concentração. E se essa concentração não tiver pura Descarta. dentro do que a, uma farmacopeia americana ou brasileira pede, ela devolve. Tá, é outro processo, né? É muito mais rígido, né? Você então não... eu pesei 100 miligramas, por exemplo, o cara que produz esteróide, porque agora tem um, tem um monte de produção de esteróide. Maurício, vê quem tá batendo lá os pesos. O Mesac tá fazendo agachamento ali. Hum. É, mas pedi para ele não bater o peso. Só para não bater o peso, para não, não dar eco aqui. O cara que produz esteroide, por exemplo, e hoje tem um monte, né? Eu acho que tem mais de 100 marcas. E as pessoas é, talvez verdade. não sabem. Mas essa marquinha o cara faz no apartamento dele, na é, casa dele. É, bem é, é na casa mesmo, dele né? mesmo. Tipo, ele pega uma panela, ele compra o princípio ativo. Ele consegue o princípio ativo, às vezes, de sites chineses ou em outras coisas. Ele pesa. Dissolve num óleo, aquece esse óleo num fogão, porque o princípio ativo ele precisa de um aquecimento para poder se tornar miscível, esfria e vai enchendo os bujõezinhos. Cuidado com o esteroide que você pega, às vezes, do seu influenciador digital favorito, que ele pode ser feito dessa forma, tá? É. é. <laughs> Como a gente falou assim, né? Lógico, a gente, tem, a gente vive no mundo real, a gente entende que, que tem coisa que às vezes você nem acha de farmácia. Mas de preferência sempre farma, né? Sempre. É, e tem que tomar cuidado com o preço do underground. É. Por exemplo, eu vejo, por exemplo, já vi o cara, ah, uma primobolan, quanto custa? É. Ah, 150 reais. É, cara, esquecer. impossível. Pode cara. esquecer. Pode esquecer. Impossível. Você pegar a matéria-prima mais barata da primobolan. Se você for fracionar ela em 100 miligramas, que é o que vai num ML, você vai descobrir que um bujão de 10 ml a preço de custo, deveria custar, por exemplo, 200 reais, 250 reais. Como é que ele pode vender por 150? Eu já peguei casos, eu não sei se você já pegou no seu consultório, de meninas virem... Perdão. Já peguei casos... Pega ali um papel, Maurício, por favor. Eu já peguei casos em consultório... Por exemplo, não, de, de, de atletas que, que, que veio conversar comigo, que é, ela apresentou um, um exame, a testosterona dela altíssima. Já, com boldenona, com. Testosterona altíssima. Mas ela falou assim: Ah, mas eu só tô tomando primo Eu falei, não, filho. É. O cara te vendeu é, propionato. Você achou que estava tomando primo você tá tomando propionato de testosterona. Eu vou te falar uma coisa de. Porque é um dos sais mais baratos que tem. Eu vou te falar uma coisa de hoje, cara. Hoje eu recebi uma mensagem de um aluno meu assim. Ele mandou um exame, tomando 600 miligramas de enantato, 600 de boldenona e tinha mais alguma outra droga. Semana? Semana. Tomando bem. Tomando bem. E aí ele mandou e falou assim: Leandro, o que você acha desse exame? A testosterona dele estava batendo 6.500. Aí você fala poxa 6.500 com 600 miligramas de texto aí tá ele... o dobro aí ele mesmo já ele mesmo já já deu a letra porque ele entendeu o que aconteceu olha só tá dando 6.000 mil nanogramas desse litro tô tomando 600 miligramas por semana provavelmente a Boldenona tem um monte de testosterona o que é, é muito comum no mercado negro 6.000 mil de texto é para pelo menos um grama de texto por semana é. para bater 6.000 mil nanograma de por decilitro de sangue ou seja ainda mais de underground. Ele estava né? tomando o mesmo ativo, propionato é. de esterônio. Exato. E, e ele vinha de um outro protocolo que ele. Só para ficar claro que eu não passo esteroide para ninguém, tá? Porque às vezes o pessoal fica dentro em casa e olhando, vai me prescrever ciclo, eu não vou nada. É, mas eu, os meus alunos, tem tá, aluno que usa, e a gente né, vai interpretar um exame, alguma coisa. A gente precisa Você saber. precisa auxiliá-lo, né? Exato. Mas é, ele vinha. De um, de um ciclo que ele estava usando 500 miligramas e estava batendo 1.500 de texto quer é dizer que faz sentido é hum. mas assim provavelmente falso também é que ele estava tomando há muito tempo já era para ter empilhado muito mais ah tomando bastante tempo então, era para estar com uns 3 mil exato então assim você vê que é complicado o mercado e, e até onde eu sei né você químico vai saber muito mais então me me diga se é o que eu escuto que assim às vezes não parte do cara do laboratório ser uma pessoa fraudulenta. Às vezes o próprio sal que ele compra na China para fazer já vem errado. Sim, mas é que fonte que ele está buscando. Exato. <laughs> que nem o pessoal fala assim, ah, mas eu comprei como primo amigão. Você está comprando um produto underground, você não comprou com licença, você Exato. não tem autoridade, autorização para isso. Não adianta. Então ele tem até bons princípios com seus clientes, né? Mas não Mas vem ele, errado de lá. Ele é, né? vem errado de lá e ele, entendeu, não tem condições técnicas de saber o que é o que. Exato. Não tem condições técnicas. Exato. Então, você, usuário de esteroide underground, não se esqueça de uma coisa. Depois que você injeta no teu corpo, não tem como devolver. Você põe alguma é. coisa na boca, você pode provocar vômito, por exemplo. Ai, tomei errado. Ah, alguma coisa, você vai provocar vômito. Pessoas que às vezes tentam suicídio com comprimidos, a é. primeira é. atitude dentro de um hospital é provocar vômito para devolver, porque ainda você não teve a digestão de toda aquela medicação pelo seu sistema gastrointestinal. Agora injetou, meu amigo, e a gente escuta história, né? Então, Eu injetou com história. bactéria. Você colocou bactéria dentro do seu corpo. Você não deu a possibilidade do seu corpo se defender. Porque quando você come um alimento contaminado e você tem a diarreia e o vômito, é a forma que o seu corpo tem de se defender. Eu preciso expulsar esse microorganismo daqui. E ele faz isso através da diarreia e do vômito. No momento que você injeta. Você tirou a chance do seu corpo ah. de se defender. Aí você vai depender de sistema imunológico. Sistema imunológico está acostumado a lidar com vírus. Não, com a bactéria. A bactéria ela vem por esse sistema de gasto. Então, medicamento contaminado por bactéria é muito sério. É, dá uma sépsia e, e leva a gente para o hospital. E, e pode e, dar um risco de infecção generalizada. Infecção generalizada. É uma, morrer de sépsia é difícil com esteroide, mas as pessoas morrem de sépsia, né? Então, é difícil. Então, é. a dica é: analisa bem o que você vai comprar, verifica a procedência. Se é muito barato, desconfia. Mas eu preciso pagar barato. Cara, se você precisa pagar barato, não compra. É, cara, não é, compra. é chato falar isso. É bem chato, é, mas é, é muito chato. Perigoso. Mas assim, a verdade é que o esporte do fisiculturismo, ou quem quer o resultado de um fisiculturista, pode esquecer. Não é para quem é tá contando moeda, para quem. Não é. Se você não tem realmente dinheiro. Cara, a verdade é que assim, treina natural, fica de boa e compra frango. É. Que É isso. E, e trabalha, estuda para você conseguir depois investir no seu físico. É. Acho Até tô um doendo de não vi um vídeo dele falando, né? É, trazendo pra nossa área não foi o que ele falou, era de pobreza e riqueza, mas assim, nossa eu sou gordo, você já viu algum atleta falando isso? Nossa eu sou gordo você não vê atleta, atleta sempre fala, nossa tô gordo tô em off, é, tô gordo porque ele sabe que é uma condição momentânea Exato. que ele pode mudar a hora que ele quiser vocês podem perceber isso, reparem daqui pro final da vida de vocês, missão fácil né já dou missão pro final da vida já <laughs> aí, tá assistindo podcast, se comprometeu comigo, se ferrou mas vocês cê, podem ver isso, o, quando a pessoa entende que ela manda no físico dela, ela nunca mais fala eu sou, é eu tô. É eu boa. tô mago, eu tô frango, eu tô não sei o que. Né? Pô, Leandro, eu nunca tinha pensado nisso, tem toda a razão, cara. Cara, pode ver, o cara que começou na academia e tal, ele fala... Às eu vezes sou... eu falo, falo assim, puta cara, meus treinos não estão indo bem, tô frango. É, mas o cara que tá iniciando ali, não sabe direito, ele fala, ah, é que eu sou frango ainda. Caramba. Ele não fala eu tô eu, até, eu percebo muito isso no, no, atendendo os alunos. Quando o cara fala, eu sou... Ah, Leandro, é que eu sou gordo e tal. Eu falo, volta duas casas para trás. Eu, comigo mesmo. Preciso tratar esse cara um pouco mais de iniciação. Só por essa palavra. Só pelo mindset. Só pela forma dele pensar. É. Esse é um cara que ele é, é mais moroso o trabalho com ele. Porque esse é o nosso trabalho. Claro. Né? Porque se for para aplicar a regra métrica... Inventa um computador... O computador vai montar a dieta e vai montar o treino e já era. A verdade é essa: o ser humano tem a capacidade de montar um computador hoje que faz isso. Mas o ser humano tem que trabalhar com o músculo mais forte, o coração. Então tem que ouvir o aluno e conciliar é, capacidade com necessidade. O que esse aluno pode e o que ele precisa. Porque senão o computador faz. Então, verdade. Então, enfim, esse tô e sou. Fiquem aí de. Gostei. Não falem mais, eu sou. né? Eu estou. Fale, estou. Mandou estou. bem. É. Boa, Leandro. O Regaço. Nerd Geek mandou assim. O Nerd Geek é o Léo. Tá Leonardo. sempre aí. Tá grande Léo. Mandou assim. E aí, Maurício, é um grande Renato e Leandro. O crossover de todos os tempos. Legal. Tenho dificuldade de tomar água e tenho que tomar 5.5 litros por dia. O que fazer? Será que precisa? Acho que a primeira Caramba, pergunta, 5 .5. né? 30 a 50 ml é um cara muito bem hidratado. É. 30 a 50 bem, ml é muito, muito bem hidratado. hidratado. Muito. Cara Muito bem hidratado. Segundo ponto. Água é um negócio muito interessante, porque você rejeita. Com três dias, você implora por ela. É. O é. seu corpo, ele gera a necessidade. Três dias empurrando. Digamos que você fez a conta e você precisa de quatro litros. 5,5 é água pra caceta, cara. É, é um cara muito grande. Você teria que pesar grande, aí na casa aí dos 110 quilos. Bom, digamos que você precise de quatro litros de água. O Léo tem sobrepeso, Renato. Tá. Mas o seu sobrepeso às vezes vem da obesidade, é, não da necessidade de hidratar todo o corpo na musculatura. É, exato. Vamos reduzir esse essa água aí para 4 litros. 4 litros de água. 4 já é bastante, né? Caramba, cara. 4 já é bastante. 4 litros na segunda, 4 litros na terça, 4 litros na quarta. Como? Enche a garrafa. É. Então divide 4 litros para o horário que você acorda até o horário que você dorme. E mata elas. Na quarta-feira você vai fazer esse exercício. Na quinta-feira eu garanto sua boca, sua boca seca. É a, a adaptação é é, é, muito é muito rápido. É muito rápido. Sua boca seca? Eu, eu você tá ali daqui a pouco você fala faz duas horas que eu não bebo água mas faz dois dias mas faz dois dias que você não bebe água. As outras dicas também que eu gosto assim coisinha bestinha é, você precisa ingerir líquido então pô vai fazer um shake coloca um pouco mais de água vai ficar um pouco mais aguado mas ok você já vai ingerir Boa. líquido Sucos, né? lógico que tem que ver o suco, porque ele é obeso, então ele não vai mandar suco de laranja para se hidratar, porque aí senão vai dar errado. Mas um limão? Um limãozinho com água, um adoçante, uma coisa assim. É... Até o próprio aquele suco light, fit, mid, né? se você consumir você pode computar como água. né? Claro, ninguém está dizendo que você deve trocar água por suco, porque às vezes o pessoal leva para outro extremo. Estou dizendo que, no período de adaptação, é muito importante você bater a água do seu dia até para ter saúde renal. Então, pô, manda ali o suco fit, daqui a pouco você vai, ah, eu mandava um litro por dia, agora eu baixo para 500, daqui a pouco você tira e tá adaptado. E um detalhe, né, Leandro? O nosso corpo, a gente falando assim de a nível bioquímico e fisiológico, ele confunde a fome com sede. Se você não se hidratar muito bem, você vai começar a ter muita ansiedade para comer, porque o teu corpo, ele não consegue ter isso muito bem definido. Hum, é. E aí se você bebe pouca água e você está numa dieta de restrição calórica de emagrecimento, a fome aumenta. Então, um bom mecanismo para você matar essa fome é beber bastante água. Fala. Bem hidratado, você consegue reduzir bem os impactos da fome. Você também vai Fazer uma dieta bem estruturada, vai mandar fibra. Só que fibra sem água não vai dar a sensação de enchimento. Então, pô. Ela não expande? Exato. Ela é higroscópica. Ela, ela atrai moléculas de água para ela. Mas se não tiver água, ferrou. Até, inclusive, o pessoal que come fibra e não bebe água trava mais o intestino e não solta. Então, se você, por um casa colocou uma piscina na sua dieta para soltar o intestino e travou, é porque você não bebeu água. E a água tem que beber meio que junto mesmo. né? porque ela tá ali no estômago. Então, ela tem que, tem que puxar naquele momento. Então precisa de água, galera. Né? Não tem jeito. que nem o pessoal fala, água não tem caloria, não. não, não vai influenciar no shape ou não? Se você for é, pela razão mais simplista, você vai ver que não. Você fala, não, não tem caloria, vou comer. Vai. Só que em longo prazo, nem eu falo. Uma, já viu algum atleta sem rim? Não. Então precisa tomar água. Claro. Davi Faustino mandou assim: estou fazendo o uso de ergogênicos e depois disso tive um problema de olho seco. Com a experiência de vocês, já viram algo parecido? O que, que é olho seco? Só se for olho seco Será mesmo. Será que é? ele pede a mas... lubrificação dos olhos? Eu nunca vi nada do tipo. Já vi alguns colaterais de olho com os SARMs. É? Com SARMs. Então, por exemplo, Andarina S4. Tem um colateral que chama Yellow Eyes. Não é danoso, mas você olha para uma luz branca, ela fica amarela. caramba. E tem um. O um clomifeno dá, dá, pode dar colateral de olho, né? Que ela dá aquela. como se fosse um, uma miopia, né? Dá uma desfocada, mas depois que você para, é, recupera. Isso para indivíduos sensíveis ao ativo. É, provável. Ou um uso exacerbado, né? Pode ser. Um uso exacerbado. Mas eu nunca vi com esteroide. Também não. Eu acho que não tem nada a ver, não. É. É, é, oh. Acho que é legal falar isso, não tem nada a ver, porque às vezes o que, que acontece? Às vezes o cara inicia com esteroide e acontece uma outra coisa. Quer ver, finasterida. Finasterida, você olha na bula, baixa a libida de 0,5% das pessoas, 1%. Só que aí você pega uma legião de brochas aí eles, vão falar <laughs> o quê? eles vão falar o quê, Renatão? Eu tô ele tomando finasterida. Ferida, terida, né? exatamente. Eu sou broxa por causa da finasterida, porque eu mesmo, por si só sou, sou, sou fudido. Fora né? o fator psicológico. Exato. Todo mundo fala para ele que aquilo é brocha. É, é, Aí ele começa a tomar ferro. Verdade. É igual o esteroide. O pessoal fala assim: Renato, eu comecei a tomar o esteroide e eu senti um ataque cardíaco. Será que eu tenho um problema de esteroide? Não, você está emocionado. Você está emocionado. É o seu primeiro ciclo. Você está morrendo de medo dos colaterais. Você está emocionado que você está fazendo o uso de esteroide e você está aumentando a sua frequência cardíaca no ato do uso ou logo após o uso. Por ansiedade. É ansiedade. É. Já tive relato também de, de, de aluno que. Depois de aplicar, desmaiou. Mas de nervosismo. <laughs> né? Você fala, não tem como acontecer. Você falou, será que não caiu na corrente sanguínea eu desmaiei? Não. Se caiu na corrente sanguínea, você tinha morrido mesmo. Então, é, exatamente. Então fica tranquilo que não caiu. Maurício é né? um, um cara virgem de esteroide. O dia que ele toma esteroide a primeira vez, ele vai, vai também então, desmaiar vai também. Vai um de alegria. Não, eu acho que ele vai desmaiar <laughs> de, de medo. É. Natural como a luz do dia. O Nemias mesmo andou assim. Mas em relação à água, eu bebo bastante água, Renato. Aguardente, principalmente. Aguardente. Principalmente. Sauna nele. Nemia Silva. Sauna neles. O que acha de tomar hipercalórico antes de dormir? Hipercalórico antes de dormir? Vou melhorar a pergunta dele, eu sempre falo isso. Talvez a preocupação de alguns ectomorfos pelo seguinte: tem cara que ele tem é, um nível de ectomorfismo tão grande que ele dorme com 80 quilos e acorda com 78. Sim. E aí, a preocupação dele é: será que eu preciso realizar uma ingestão calórica mais alta antes de dormir para reduzir esse impacto? E às vezes, novamente, às vezes influenciado no exemplo de fisiculturistas. Jay Cutler, por exemplo, acordava à noite para comer. Uhum. Ele tinha essa estratégia. Então. Primeiro ponto que o Leandro já comentou aqui. Eu acho que nós precisamos separar a alta performance dos indivíduos normais. Exatamente. É, é um cara, a gente estava falando de um cara, um mes monster dos poucos que existiram no planeta. Uhum, certo? Mess uhum. monster é, dos poucos. É. Mas qual a sua opinião, Leandro, sobre esse nível de ectomorfismo, pessoas que realmente. Tem esse tipo de metabolismo. Você acredita que fazer uma ingestão altamente calórica antes de dormir reduz os impactos? Ou você acha isso desnecessário? Depois aí eu dou minha opinião para a galera. É. Na verdade, assim, durante a noite é normal que o nosso peso diminua, porque você tá ali no processo digestivo, então você tá aproveitando ali os nutrientes, então o bolo alimentar vai virando um bolo fecal e isso já reduz. A gente desidrata dormindo porque você não fica acordando para beber água, então às vezes você fica oito horas sem beber água. É normal você acordar mais leve, até a gente acorda mais seco, né? Você olha no espelho e fala, Pô, se ficasse assim o dia inteiro ia ser maravilhoso. E né? aquele é o seu peso real. É, exatamente, aquele é o seu peso real. Seu se peso fala... real é o que você acorda em jejum. Exato, eu sempre falo para os meus alunos. Se pesa em jejum quando acordar, depois das necessidades básicas. É isso, é o, melhor, é o mais fiel que você vai ter. Durante o dia vai variar. Então, assim, se for por isso, não. Agora, se for uma, uma tentativa de adicionar mais calorias na dieta. É, ah, porque assim durante o dia eu prefiro comer, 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 comer. Chega a noite eu tô de saco cheio, eu tô muito estufado e aí eu vou mandar uma refeição líquida e dormir. Sim, mas poderia ser hipercalórico, poderia ser um whey com aveia, alguma coisa desse tipo. Porque você pode tomar whey e dormir. O pessoal, né? Fica fazendo. Não digo que seria a opção mais interessante, poxa, mas você pode consumir whey e aveia e dormir, passa de amendoim, sei lá, deixar de mais lenta a digestão. Então, eu acho que é uma estratégia válida, mas não é o, sabe, obrigatório, essencial. Também. Eu prefiro o, as refeições líquidas é, intermediárias durante o dia. Por exemplo, ah, uma refeição líquida logo após o treino. Ah, por exemplo, esse shake de percalórico, logo após o treino, e depois de uma hora, uma hora e meia, uma refeição sólida. Ele vai conseguir realizar duas refeições no intervalo curto de tempo, e se ele é um cara que já vem treinando forte, ele tem uma janela de oportunidade boa para consumir ali calorias, porque o corpo puxa um pouco mais, aumenta mais a sua fome, desde que você realmente fez um bom treino. É, exatamente. O pessoal fala, né? Ah, nossa, eu mas não treinou direito, treinou então, mudou nada. É, mas é uma, é, é uma estratégia. Eu, eu particularmente gosto muito dessa, né? Para quem tem dificuldade para comer muito, uma sólida, uma líquida. Uma sólida uma líquido. Porque você mantém um líquido, certo esvaziamento. Não, é show de bola. É. é. De bola. Pô, em vez de comer de duas em duas horas sólido, cara, você faz de três em três horas sólido no meio, você faz uma líquida. Cara, você quer coisa mais fácil do que uma palatinose com whey protein? Nossa, dá, dá um. para quem tem dificuldade é um para comer. Sim, sim, boiada. É. Boiada. Isso aí. Temos mais bola. uma pergunta aqui no Superchat do Rodinho Albernaz. Renato Ituim, meus horários, meus heróis da musculação. Como hum. saber se tem tenho estômago dilatado? Estou acima do peso, mas quando puxo o vácuo, ele ainda vem. Abraços. Cara, é assim, o acima do peso tem que ver direito, né? Renato? O que é acima do peso para ele? Eu é. estou acima do peso sempre. <laughs> Eu peso 100 quilos e tenho 1,80m. Então, é, na questão do estômago dilatado, ele é bem visual. Mas ele vai importar mais quando você tem um de gordura mais baixo. A galera tá com 20% de gordura e, e, e tá preocupado com o estômago dilatado. Antes de tudo, o cara, tá com o percentual de gordura alto, então ele tem que se preocupar mais em reduzir o percentual e se de repente fica aquele estômago dilatado e tal. Enfim, mas o estômago dilatado é normal acontecer, pessoal. Se vocês comerem muito, ele vai dilatar, mas depois ele volta. Então, quando você acorda de novo é o mais fiel para você ver se seu estômago tá dilatado ou não, e normalmente não, né? Existem também é, duas, dois, duas questões. Primeiro, se você está num trabalho para redução de gordura, eu sei que você vê de repente os atletas fazendo treino de vácuo, uhum. mas esse seu momento vai chegar. Mas agora o teu foco é reduzir realmente a camada de gordura no interstício, que é a camada entre a pele e o músculo. Uhum. E aí talvez você não tenha muitos efeitos fazendo vácuo. Talvez esse Sim. tempo que você está perdendo fazendo vácuo você poderia fazer mais cardio. É, boa. Você ia boa. reduzir um pouco mais o seu BF. Segundo ponto: alimentos, certos alimentos, aumentam a dilatação abdominal, principalmente em mulheres. As mulheres são muito sensíveis. Então, você, de repente, não é uma pessoa intolerante à lactose, mas é uma pessoa que abusa da lactose. E a lactose é um disacarídeo que depende de uma enzima para ser quebrada. E essa enzima está presente no seu intestino delgado. Ela é um dos poucos carboidratos que precisam chegar, precisa chegar no intestino delgado para ser quebrado. E aí ele vai formar dois monossacarídeos ali. A galactose e a glicose. aonde a galactose no tecido hepático se converte em glicose também. Só que se você ingere uma quantidade muito grande de lactose, Insuficiente a enzima lactase que você vem produzindo naquele momento, aquela lactose vai fermentar ali no seu intestino delgado, junto com as enterobactérias, e você vai ter uma dilatação abdominal. Ah, eu sou intolerante à lactose. Não, talvez você esteja abusando dessa substância. Existem exames específicos que lhe dirão se você é um intolerante à lactose. É igual ao glúten. Existe o silíaco. Uhum. Mas existe a pessoa sensível. Eu, por exemplo, eu sou sensível ao glúten. Quando eu reduzo o consumo do glúten, eu percebo que eu tenho uma dilatação abdominal menor. Quando eu abuso do glúten, por exemplo, acordei de manhã eu tô com vontade de comer pão. Hoje eu comi pão, por exemplo. Fui lá e comi pão. Aí na hora do almoço como macarrão. Aí depois à tarde eu vou lá e como outra fonte de glúten. Quando chegar à noite eu sei meu abdômen está um pouco mais dilatado, mas eu já tenho uma redução muito expressiva de gordura. Então isso fica notório. Uhum. Se você não tem uma camada de pele mais fina, foca primeiro na camada de pele. Você concorda, Leandro? Sim, total, total, Cariano. Eu acho mó barato as pessoas. Não, eu cortei o glúten, cortei a lactose porque eu quero. Tá, mas você ainda está obeso. É. Corta as calorias. É, exatamente. <laughs> Eu, e a questão da você falou da lactose? A gente produz enzima. Se você, se você produz o suficiente para o que você come, não vai mudar nada se você cortar ou não. Você pode cortar se você quiser. Mas está Mas é, sofrendo à toa. Sim, se você curte o negócio, você está sofrendo à toa. Perguntas? Vamos lá, voltei. O Guilherme Azevedo mandou assim: carboidrato sendo fonte de energia. Ok, mas sou diabético tipo 2, como fica? Cara, aí é treta, né? É, você cuida de, de bastante. Já, já tem bastante diabetes? Já, já, já. Dá já. uma dica pra galera aí de como você ajudou eles na hipertrofia. Cara, é o seguinte: é, você vai pegar lá um diabético que tem a necessidade de usar insulina. Então, ele não produz insulina, não produz uma quantidade ridícula, ele usa insulina e beleza. Quando ele vai fazer um book, ele vai comer mais carboidrato. Ele precisa jogar esse carboidrato pra dentro do músculo, pra dentro né, celular. Então ele tem que aumentar a quantidade de insulina. Quanto mais carboidrato ele comer, mais insulina ele vai mandar. Só que aí a gente esbarra numa coisa muito complicada. Por isso que eu gosto de trabalhar, sabe, com um médico que é alinhado no esporte, que é um cara que manja e tal. Porque tem muito médico, e, e assim eu respeito, tá? Eu vou, não vou atacar porque é feio, mas assim, o médico vem e fala assim: olha. Mas pra que você quer aumentar o carboidrato da sua dieta? Não, eu quero fazer um bulking, eu quero ganhar peso... O meu treinador aumentou o meu carboidrato... Aí ele fala... Tá, mas você tá sarcopênico? O cara... Não, mas eu quero... Então, cala a boca, velho... Diminui o carboidrato e toma a insulina padrão... Não vem inventar moda... Por quê? E acaba com o sonho do cara... É... Mas por quê? Ele tá certo? Vamos colocar assim, certo de um... Tá, porque realmente o cara não precisa de mais massa muscular para viver... O médico trata doença... Exato... Só que... Pô, é o sonho do cara... O cara curte o negócio... Se ele subir a dose da insulina, o que que o, o médico fraco, aí sim agora eu vou, vou, vou ser chato, o médico fraco, ele vai falar assim Eu vou trabalhar com uma dose mais alta num cara mandando carbo para do BO sobrar para o meu CRM? Aqui, ó, baixa esse carboidrato e vai para casa, você entendeu? Porque é, é, é mais trabalho para ele Fica mais sensível o organismo. Exato. Ele vai trabalhar com uma dose de medicamento mais alta. Se der um pau, a culpa é dele. Só que, se o cara treina, se o cara usa uma insulina numa dose mais alta, porque come mais, mas não é comer mais exagerado 10 mil calorias. Não, ele tá comendo fazendo um bulking, como se fosse uma pessoa é, regular em termos hormonais. Então ele não vai ter problema com isso. Então, a, a barreira que eu vejo é sempre essa. O cara tem que subir a dose da insulina para absorver, senão vai ficar com hiperglicemia e tal, isso não é legal. Só que o médico trava o cara, porque se torna, em, pro médico, se torna mais perigoso. Mas não é, você entendeu? Se o cara tiver conhecimento, o cara toca de boa isso aí. Tranquilo. Mas ele tem que fazer isso, não tem jeito. E, e ser sempre um cara mais organizado. Porque, afinal de contas, o corpo dele não produz a insulina de acordo com a demanda de carboidrato. Verdade. Ele está usando a insulina... De acordo com. Ele está usando a insulina de uma forma é, exógena. Então, Exato. cara, ah, eu aumentei a minha insulina. Tenha juízo de entender que, que você ter, está é? manipulando o seu corpo. Exatamente. Não é o seu corpo trabalhando sobre resposta e ação. É você quem está dando a ação e o seu corpo não vai poder responder. Exatamente. Assim, vamos ser sinceros o cara que tá normal, já é uma treta já. já cara tá eu entrando. vejo gente já passando é mal direto porque o cara é relaxado, é. o cara é diabético relaxado. Agora, você vai colocar performance. Cara, tudo que vocês colocarem performance, vocês complicam. Fim. Ah, eu quero ter 50 de braço. Vai ser mais difícil viver. Do que se você quiser só 30. Do que você não quiser nada. Entende? Mas quanto vale o seu sonho? Beleza, então é isso que a gente vai buscar. Mas quando você mexe com performance. Morrer de acidente de carro? Difícil. Agora, Fórmula 1? Já facilitou um pouco mais. Porque está andando a 300 por hora. Então, tudo. Ah, vou andar de moto. Andar de moto tem é um perigo? Tem. Agora eu vou no MotoGP. 300 é, Entendeu? Então, tudo que mexe performance diminui qualidade de vida, aumenta risco e tal. Então, você tem que ver o preço que você quer pagar. Restringe a tua vida. Restringe a sua vida. Sem dúvida nenhuma. E quanto mais né, perto ali do, do, do topo que você quer ficar. Mais você vai ter que abrir mão de outras coisas na vida. Mais você vai ter que viver para isso. Exato. Aceite as consequências da vida que te faz melhor. Eu acho essa uma excelente frase. Porque no final é isso. Qual é a vida que te faz mais feliz? Porque todas vão ter consequências. Só que você tem que aceitar as consequências. Pô, vou tomar esteroide direto, não sei o que tal, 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 Bom, saiba que você pode infartar. Mais fácil do que se você não tomar. Não, mas eu vou tomar um puta de um cuidado e tal e tal. Tá bom. Se você tomar esse puta desse cuidado e não tomar. Você diminui o risco, então sempre tem isso, não tem jeito. O pessoal quer só os benefícios de qualquer coisa. Você vai sempre ter o lado bom e o lado ruim. Se você quiser pagar o preço, achar que vale a pena, é isso, cara. Você tem a resposta. Você recebe isso aí direto, tenho certeza. Renato, você acha que eu tomar uma T? Você acha que eu fico natural? Fala, cara, isso é você com você mesmo. Eu já tive que responder para minha vida, já deu um trabalho do cacete, você quer me dar o seu trabalho? Não vem, velho. <laughs> Fica na sua aí com essa bicha. Não, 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 não. Não, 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 não. Não vem jogar pra não, não, mim não. não. Você quer trocar expectativa de vida, saúde, né, custo financeiro por resultado? É isso. Você tem que decidir. Não vem passar esse abacaxi para mim, para decidir para a vida já foi difícil. Boa. Eu posso te ajudar com o quê? Te explicando o que vai acontecer para ver se vale a pena. Não, mas isso é teu, não Ninguém... é seu? Sim, sempre. Ô, Renato, o Givago 8 polegadas mandou assim. É, como administrar a Tribolona sem ela causar falta de libido? Se porque ela trouxe o melhor shape da minha vida. Bom. Preciso tentar administrar isso sem me ferrar. Então vamos lá, primeiro ponto. Renato, enquanto você fala posso ir no banheiro. Vai lá. Porque eu tô muito apertado. Vai. que ser <laughs> não tá nem tomando água. <laughs> é, isso, isso, o cara que toma água sabe do outro, sabe, né? Não desgraçado, tá tomando água tá indo no banheiro. Eu vou rápido de vai, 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 lá. Bom, primeiro ponto que é muito importante você entender. Cara, trembolona é droga de atleta, cara. Trembolona é droga de atleta? Você pega um atleta bom, ele usa trembolona em fase de preparação e por um curto período de tempo. O que é a trembolona? A trembolona é um hormônio da cadeia 19 nor que tem muita potência. Talvez seja um dos esteroides ou o esteroide mais poderoso da densidade, da força e faz com que você ganhe massa muscular. Quais são os efeitos colaterais da trembolona? Ela é o hormônio esteroide que mais atua no sistema nervoso central. Existem vários e vários casos de depressão e até de tentativa de suicídio e suicídio entre atletas pelo uso de trembolona. Outro efeito colateral da trembolona: a trembolona em algumas pessoas forma aquela tosse da trem, quando a pessoa ela tem uma leve partícula da trembolona na agulha proveniente da sucção do ativo. e essa agulha percorre o tecido numa injeção intramuscular, rompendo um vaso, pegando esse vaso, a pessoa pode ter uma crise de tosse. E essa crise de tosse gera uma certa falta de ar e uma situação de desespero na pessoa. É provisório, é rápido, passa em alguns minutos, mas é uma coisa agonizante quando acontece. A trembolona, ela vai mexer na sua libido, respondendo à sua pergunta. Se você não tiver uma base de texto junta, ou se você não estiver se protegendo, por que a trembolona pode mexer na sua libido? Por ela ser um hormônio da cadeia 19-NOR, ela aumenta uma substância, um hormônio no seu corpo chamado prolactina. E a prolactina alta faz com que a sua libido baixe. Não é comum entre os homens ter prolactina alta. A prolactina é um hormônio comum entre mulheres grávidas, porque é o um hormônio que aumenta a produção de leite. Como se reduz a prolactina? Primeiro, você tem que ir realizando exames a cada mês para verificar o nível de sensibilidade que você tem. E existem medicamentos, como a cabergolina, por exemplo, que reduz a prolactina quando você está usando hormônios da cadeia 19-nor, como a nandrolona e a trembolona. Mas. E eu vou te dar uma dica. Se você não é atleta, você não precisa da trembolona. Você teve o melhor shape da sua vida com a trembolona porque deve ter sido o período que você estava mais focado. Você fez a melhor dieta, você fez os melhores treinos e você teve o melhor resultado. Leandro, existe muito efeito placebo do esteroide, né? Oh. O cara chega e fala assim: "Cara, esteroide é vida, meu corpo mudou". Realmente o esteroide aumenta a massa muscular, mas quando o cara vai começar um ciclo ele para com a balada, ele corta o álcool, ele começa a fazer dieta, ele faz cardio, ele treina direito, ele não falta no treino. É. Por quê? Porque ele tá tomando veneno. Eu estou tomando veneno, eu tenho que fazer esse veneno acontecer. Aí o conjunto da obra traz o resultado. Verdade. Aí quando ele tira o esteroide, mesmo realizando uma TPC ele vai ter a perda de um corpo que foi emprestado para ele porque foi um corpo à base de esteroide. aí mais do que nunca ele tinha que fazer acontecer é era nesse momento que a era... ali que ele ali, tinha que ter um sim, foco para ver o que sobra é exatamente porque eu, eu costumo dizer o seguinte quando você tá no esteroide, é como se você estivesse brincando de encher bexiga você vai enchendo o balão quando você tira o esteroide, ele vai murchar. Uhum. Dependendo do que você fizer, algo vai sobrar. Então, vou continuar treinando forte. Fiz uma boa TPC para não permitir que o meu corpo se encarregue de retornar, porque aí você entra na região do vale, é, é. muito é. difícil. Vale, é. Então, faço uma TPC, me cuido, tento retornar ao máximo os, as, a, a, os níveis normais, usando choriomon para aumentar o FSH, usando clomide para aumentar o LH. Vou trabalhando tudo isso e eu preciso o quê? muito bem no treino na dieta só que como o cara perde a força e perde o efeito placebo é. a motivação do ergogênico é. o que, que ele faz ele começa a faltar no treino começa a beber começa a faltar começa a faltar na dieta ou seja todos os estímulos remando a favor depois todos remando contra e o cara acha que vai manter alguma coisa e aí ele vai para os seus 85 quilos de 78 para 85 sai do 85 volta para 78 em três meses e aí você vê claramente é, realmente assim, pessoas tomando doses baixas de manutenção, sabe? Tipo, ah, o cara toma um deposteron, não um, é, um deposteronzinho na semana e manter um shape, logicamente não é 150 quilos... não é óbvio, né? Mas ele mantém um shape assim que a galera olha e fala: "Mentiroso". Sem toma vergonha. Toma bola pra caramba. E não é. É porque o cara construiu... Primeiro que é assim, a gente tem que lembrar, para você Construir tecido é muito mais esforço do que para você manter o tecido. Então, às vezes, você não chega naquele shape tomando uma posterão por semana. Mas se você tomar três e, e, e ultrapassar aquele limite, depois você toma uma, você mantém de boa. Então, tem muitos fatores envolvidos. E, normalmente, é isso que você falou: o cara que mantém um shape muito bom, ele toma. Pô, eu fiquei. Eu não vou falar o nome aqui, mas é amigo nosso ele toma essas doses aqui se olha pro físico do cara todo mundo aqui conhece ele né é que é chato falar né porque e também quer é... escuta escutou de um escutou de outro né Entendi. mas o cara tem um puta de um físico e tomando uma quantidade muito pequena mas por quê porque é extremamente disciplinado ah, o Júlio último... nesse, nesse ano aqui ele começou agora a preparação dele tem dois meses mais ou menos mas antes de dois meses ele ficou o ano inteiro tomando uma dura por semana É acredito... o tamanho do homem exatamente exatamente mas por quê vai lá treinar com ele lá Vai lá comer com ele lá. Consistência. Exatamente. Eu mesmo, ó, hoje eu tô com implante. Então, como eu disse, minha test está por volta de 800 a 1000. É um valor realmente acima, né? Mas mesmo assim o meu físico está melhor do que quando eu fiz um ciclo mais pesado. Por quê? Porque hoje eu já tenho mais maturidade muscular, eu já, eu já construí muita coisa. Tem mais tempo para treinar, às vezes. Exato. Então não adianta é, fazer essa associação só com hormônio. Eu acho que. É... A gente vê dois extremos, né? O cara que é iludido, né? Que esse aí tá perdido. Fala: Ah, não precisa de esteroide para ser fisiculturista. Os caras treinam de verdade, isso aí não existe, isso aí. Esse aí nem, nem sabe o que tá falando. Começou agora. É. Só que vai... temos o outro perdido também, que é o cara que acha que o atleta é feito em quantidade, em miligrama de esteróide E alta? E alta. Quanto mais miligrama, maior ele é. O J. Cutter é desse tamanho porque ele toma isso. Porque se ele tomar metade disso, ele é metade. Não, isso não era fácil. É, senão, isso? Quantas pessoas. Era você só quem, é só, era só, quem ganhava eram os corajosos. Quem é mais corajoso é, leva. Exatamente. Mas eu te pergunto: você olha lá o, o, o pessoal é, gigante tomando um monte de, de, de esteroide, quantos desses ficam assim a vida inteira, Renato? Não, cara. O cara tem uma hora que dá, dá merda. Não, e o atleta profissional, ele vira profissional de. Assim, ele vira um atleta vencedor profissional depois dos de seus 35 anos de idade. É. Só que ele começou com 15, 16. E ele, e, ele, e ele precisa continuar performando. Ele não vai conseguir performar se for isso. E físico bom. Se tiver associação com esteroide. Cara, quantas pessoas que estavam com esse esteroide já tomou na sua vida? Nossa. Quantas tem o físico conta? bom? Eu já pedi o quanto das pessoas que perderam o shape. É, sim. Então, assim, se o, se o físico bom fosse dependente de tomar esteroide, 70% da academia era shapeado. 70%? Era só comprar. É. E, porque 70% já toma. Já toma. <laughs> já toma. Já não toma. precisa comprar, já compraram. Já Vocês compraram já e tomam. não tem shape. Exatamente. Então, você vê que não é o esteroide. Não não é. Vamos ser hipócritas de falar que não faz diferença. Faz toda a diferença. Mas dentro de um contexto. Dentro de um contexto. O Juni... Ash mandou assim: queria ver o Leandro nos palcos. Será que rola uma parceria com o Renatão para dar essa força? Que não. <laughs> Aí, Leandrão, ó. Agora... Por favor, hein? Você está intimado. Se um dia você quiser competir, você vai me deixar ser seu coach. <laughs> Legal. Não, combinado, combinado. Agora tem que ver quando é que eu vou querer sair. É, quando o Mas não, você sabe só. Quê? Gente, o Leandro. Está no YouTube desde 2010. 2010. Aquele vídeo que a gente viu lá no começo, ele tinha 9 anos. E ele apagou os vídeos mais antigos, Cara, é, ele, ele é. tem. Ele tem 11 anos de YouTube feito. E ele tem 30 anos de idade só. Então ele <laughs> tem muito tempo ainda, ainda pra decidir tempo, isso. Né, Porra, tá. velho. Você foi Pro com 43? Porra, fui pró com 44. 44. Virei Pro 44. Não, é que assim, Ana, quando a gente vai vivendo na área. É... A gente é. Vê mesmo, né? Coisas assim. Então, eu conversei já com muito atleta. Já vi muita preparação. Já acompanhei muito aluno. E isso vai desencorajando, na verdade. Porque... Desencorajando e tem outro detalhe, Andro. como Como você é um cara da área... E você é um cara que atua diretamente... Então, você se um dia você pegasse para fazer, você fala, não, vou fazer 100%. Ah, sem dúvida nenhuma. Não vou fazer 20%. Não. Porque o 20% eu, faço, eu fico aqui. Sim, não faço então, nada. Então, já que eu vou gastar minha saúde, já que eu vou ferrar meu tempo e vou me, me, me destruir nos treinos e me privar na dieta, eu vou fazer 100%, porque sem dúvida você nenhuma. sabe que senão não vai dar certo. Sim, tem que fazer acontecer. Então, porque também tem muita gente que fala, entre aspas, que atleta sobe no palco pra passar vergonha. Sim. Você não ia subir no palco pra passar vergonha? Não. Fala assim, não. Se for pra subir, eu vou subir com o melhor físico da minha vida. Falar assim, outro cara. Exatamente. Se não, me deixa aqui no meu chip. É exatamente isso, Renato. É exatamente isso. Então se... Só que assim... Cara, é como eu disse, eu já vi muita coisa. Então a gente sabe o caminho. Eu não vivi o caminho. Mas não... sabe. Mas a gente conhece. E você fala, poxa, não é tão simples. Porque o cara que já fala assim, começa a treinar e fala, quero competir, é, ele não sabe nada. Nada. Ele não sabe nada. Porque se você souber o que é competir... Você vai pensar tipo 100 vezes. E vai entender que demora um bom tempo ainda. É, não é assim? Vou fazer um off e ganhar 20 quilos, depois eu cego com treino e vou competir. Não, Uma vez um, um rapaz, ele chegou aqui na, na portaria no ano passado. E nós estávamos em, meza, em meados de junho. E, e o Sardinha Classic era em setembro. Ele chegou e falou assim: Renato, eu queria pedir uma ajuda para você. Eu queria que você avaliasse meu físico. Eu quero competir no Sardinha Classic. Mas ele não tinha físico. Ele não tinha físico. Ele não, ele tinha um percentual de gordura alto, ele não tinha nível de massa muscular nenhum. Eu falei assim: você não é um atleta. Ele, não, mas eu comecei a treinar agora e eu, e eu vou começar a minha preparação. Eu falei, gente, mas você, nós estamos em junho. Julho, agosto, setembro, nós temos três meses e meio, não dá? Não dá, é. Ele, não, mas eu só quero ter a sensação, sentir no palco, mesmo que eu não entre no meu melhor. Eu falei, não, não está errado. Subir no palco do fisiculturismo não é para você sentir a sensação de um atleta. A sensação de um atleta é fazer a dieta, é fazer o treino, é cumprir a jornada. É. O, a nova geração, agora, <coughs> Leandro, elas precisam acreditar que. O instante do palco ali, os cinco minutos, é o resultado de um trabalho feito em anos. Então você tem que cumprir a jornada. Eles querem cortar a jornada é, e subir no palco. Eu tive um caso desse, Cariane. É, como é um caso mais antigo. Normalmente eu não comento muita coisa negativa de aluno porque é chato, né? Vai expor e tal. Às vezes o cara acompanha. Mas às vezes é um aprendizado para a galera que tá assistindo. É, você tem razão, você tem razão. E isso faz muito tempo, né? E ele veio, me mandou uma... Fechou a consultoria, me mandou uma foto dele e falou, Leandrão, vai ter um campeonato aí? Era tipo abril, sei lá. Tinha quatro meses pro campeonato. Ele falou, vai ter um campeonato aí, eu vou participar. E. E o que que você acha? Eu falei, cara, é. Você vai perder. Tá ruim. Tá muito ruim. Então, tipo assim, não vai, velho. Não vai ser legal. Qual foi a reação desse cara? Lógico que eu não fui rude assim, né? Mas o rapaz saiu daqui chateado pra mim dizendo Sim. que eu desmotivei ele. Então, o que aconteceu comigo, Renato? A mesma coisa, a história se repetiu. Ele no outro dia, ele falou assim, Leandro. Eu não fui rude, tá? Eu, falo, eu tô falando aqui grosseiramente, mas você eu falei, foi pô, realista. cara, é, o teu, o teu shape não dá e tal, não sei o quê. Ele falou assim, Leandro, eu quero meu dinheiro de volta, eu não quero mais gostaria com você. Eu falei, olha, dinheiro de volta tranquilo, porque já diria o Chaves, né? Não se pode contrariar os loucos. Eu, eu, eu levo eu o levo Chaves muito a sério. Eu gosto muito de Chaves. Inclusive o canal Vila do Chaves é um puta de um canal bom do caramba. Vou assistir. E, e né? então isso pode contrariar os loucos. Eu falei... Dia de volta com certeza. Porque é aluno... a gente sabe que tem aluno e tem problema. Esse aqui é problema. Então tchau. Eu não preciso de problema mais. Hoje eu só quero aluno. Então tá. Beleza. Só que é o seguinte. Por quê? Eu quero entender. É. Ele falou... Porque você acabou com o meu sonho. E isso não é o que o professor se faz. Um treinador se faz. Eu falei... Negativo. Eu não acabei com o teu sonho. Eu acabei com a tua ilusão. O que é diferente. Se eu chegar aqui e falar... Renato... Eu quero ser... O primeiro presidente negro dos Estados Unidos. Isso não é sonho. Isso é ilusão. Primeiro, porque eu não sou dos Estados Unidos. Segundo, porque eu não sou negro. Terceiro, porque eu não posso ser o primeiro. Primeiro, já foi. Ou seja, isso não é sonho. Isso é ilusão. Caramba, mandou bem pra caramba. Você entendeu? Então foi assim, velho. Eu não acabei com o teu sonho. Acabei com a tua ilusão. Só que tranquilo. Você vai achar o cara. E fica tranquilo que você vai achar o coach. para que... tomar teu dinheiro. E vai falar, vamos subir, irmão. É isso aí. Vai dar. Só que para você eu cobro um pouquinho mais caro. <laughs> Esse cara, cara da área já conhece. Já conhece, vou te cobrar então, um pouquinho mais caro. Entendeu? Ele vai achar o treinador, o coach, para falar o que ele quer ouvir. Isso aí fica tranquilo. Só que eu, com o meu trabalho, eu não abaixo as calças. O que tiver que falar, eu falo. Entendeu? Por quê? Porque o sucesso do aluno é o meu sucesso. Claro. Se ele subir lá e falar assim, eu sou aluno do Leandrão. Puta, porcaria, cara! <laughs> Meu Deus do céu, Leandro! Gan... Nossa, velho! Nunca vou passar na consultoria Lógico, desse cara, mano. Nem eu ia passar <laughs> comigo mesmo. Nossa. Então, então eu bato o pé. E eu já perdi, aluno, por causa disso. Como esse, porque o cara, o cara quer ouvir uma coisa, só que eu não vou falar o que ele quer ouvir. Por quê? O aprendizado, ele não é tranquilo. Quando você pega um livro para ler e não entende a primeira página, você se sente um idiota. E aí você fala: "Não, eu vou ler de novo, eu vou de novo". Então assim, o aprendizado, ele é doloroso. Se não tiver dor, não tem aprendizado, eu arrisco dizer. Você não perdeu um aluno, você perdeu um problema. Perdi um problema. Perdi você escapou um problema. de um problema. Escapou de um problema. É o que eu digo sempre para toda a galera que me segue. É o seguinte. Primeiro fator, você não teve resultado até agora porque você é ansioso. Controla essa ansiedade. Controla esse leão que está aí dentro. Mais importante do que pensar nos seus objetivos é focar no seu planejamento. Ah, meu objetivo é ser atleta. Tudo bem. Eu quero subir no palco. Ótimo. Esse é o seu sonho. Em que nível que você está? Seja consciente. Se conscientize do nível que você está. E tenha um baita... Tesão de cumprir a jornada. Eu levo uma vida de atleta. Esquece não importa. É, Dane-se, eu tenho 70 quilos, eu sou um indivíduo magro ainda, eu estou longe do palco, mas hoje eu levo uma vida de atleta. Eu acordo de manhã, eu organizo minhas refeições, eu levo minha marmita, não bebo, não fumo, não saio no final de semana para poder preservar meu físico, faço a minha periodização de treino, sigo esses caras aqui, aprendo com esses caras, organizo a minha dieta e ainda só ando com pessoas que me trazem boas energias e que me encorajam. Cara, é uma questão de tempo. Cumpre a jornada. Você vai ser fera. Agora, aquele cara que fala... Ah, eu quero subir no palco, mas eu não tenho isso, eu não tenho aquilo. Eu não consigo isso, eu não consigo aquilo. É igual o canal do YouTube também. O cara fala... Vou abrir um canal no YouTube para ganhar dinheiro. Esse aí eu já sabe que já não vai era. ganhar nada. Esse aí já, já era. Esse aí não é nem perigo. Não vai nem sair do chão. Porque ele tá focado... Na, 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 no, no, no sucesso. Do, é, no benefício. E o benefício, ele o benefício não precisa ir buscar. Eles vão te dar o benefício. Você entendeu? Como é que eu comecei minha consultoria, Renato? O pessoal fala, puta, ideia brilhante, né? Fez o canal do YouTube, aí botou lá, aí. E... Não fiz nada. Não fiz nada. O que aconteceu foi o seguinte: eu botava vídeo no YouTube que eu gostava, achava da hora, nem ligava o AdSense. Eu fiquei três anos com a AdSense desligado. Eu nem sabia dar pra ligar. Tipo, retardado mesmo. Aí. Uma vez um cara veio e falou: Leandro, eu acho você legal e queria que você montasse um treino para mim. Você cobra quanto? Eu falei: sei lá, velho. Nunca ninguém me falou isso. Não, 50 quanto? Falei: tá bom, 50 reais, beleza. Eu montei o treino pro cara. Daqui a pouco apareceu o outro, outro. Eu tinha minha assessoria. Larguei o meu emprego e comecei a tocar meu negócio. Quer dizer. Sabe, é, é, o mundo consequência trouxe, do trabalho. O mundo trouxe, eu não fiz nada. Você só trabalhou? É, eu, é, eu só fiz a, a minha paixão. Minha paixão era lá ligar a câmera e falar. Tanto é que eu fiquei três anos da minha vida fazendo vídeo sem ganhar nada. Não tinha nem o decência. Eu não sabia ligar. Eu nem, eu nem fui atrás. O pessoal falava, ah, mas não dá para colocar uns anúncios. Aí Eu falei, ah, cara, isso deve ser michar. Eu nem não fui atrás, sabe? Você vê que é, eu tava totalmente desprendido da vida financeira. Mas vem, né, para gente. Porque vai vir, não tem como. Não tem como. Agora se você ficar focado em YouTube a empresa. Esquece. Esquece. Pessoal, coloca lá, Leandro Twin, mais como abrir seu primeiro canal. <risos> <risos> Legal. Maurício, últimas perguntas, já tá tarde. Vamos lá, as duas últimas perguntas. Vamos lá. Marcelo Henrique mandou assim: tenho gordura no peito e na cintura. 23 anos. Pode ser texto baixa? Porém, quando eu fiz consultoria, aumentei a massa magra rápido, mas o BF não caiu tanto. Bom, gordura no peito pode ser quadro de obesidade, e aí você não tem a ginecomastia, você tem a lipomastia. E gordura no peito pode ser também um excesso de hormônio feminino que tem a ação da enzima aromatase e aí você tem uma ginecomastia. O que você precisa? Procurar um mastologista. Procura um mastologista para você ver isso certinho. Gordura na região abdominal, 90% dos brasileiros têm. Ah, tem, né? 90%. 90%. É mó barato. Mas eu sei por que ele tá falando isso. Já viu aquelas pessoas falar assim, ó, ah, tá vendo? Tem essa pochetezinha aqui, ó. Isso aqui é o hormônio feminino, cara. É. <laughs> Já viu? Pensava, isso aqui é o hormônio feminino. Tenho certeza, é, cara, é. porque senão eu não ia ter. Não, cara. É que aqui é um dos últimos lugares que você é, vai secar mesmo. É normal. É. Aquela região do umbigo ali é uma... Ó, a região do umbigo, a pochete e os flancos, que é a região aqui lombar, são os dois últimos lugares que você vai conseguir secar. O seu corpo te quer gordo e sem músculo. É isso aí. Você precisa colocar isso na cabeça. É. Porque para ele, você sem músculo é gastar menos energia, porque o músculo respira, ele consome energia. E com gordura é garantia de que se você parar de comer, ele não vai morrer. É exato. É antinatural você ficar com muito músculo e pouca gordura. Antinatural. É antinatural. Você vai ter que ensinar seu corpo de que você vai viver bem e de que você não vai morrer com uma concentração de massa muscular acima do padrão de um ser humano e um percentual de gordura abaixo de um padrão convencional. Por isso ah, já eu já visto que eu o maior comunicador do Brasil. né? Ah, não. <laughs> não, fala bonito, cara. Eu gosto, meu irmão. Fala bonito. Fala bonito. Não, fala, fala, fala. Não, o cara fala, não tem como não entender isso, meu irmão. Você tem essa sensação também? Eu vou, okay. Talvez eu seja a, a, arrogante aí. Mas não é arrogante, não. Eu É incrível quando eu assisto os meus vídeos como eu entendo quando eu explico. Eu também. Não, Será que é, que é a gente que fez? Não, mas é. Mas é. Mano, pensa você fazer um vídeo e você não entender, Leandro, que você e Não, fez. mas já teve. Eu já gravei vídeo que depois eu assisti, editado e falei... É grave porque eu mesmo não entendi o que eu expliquei. Então esse vídeo tem que jogar fora. <laughs> não, mas... Você bateu e falou assim, tá confuso. É, eu olhei e falei, cara, não dá pra entender isso aqui, velho. Joga fora e faz outro. Mas é verdade, assim... É... É De verdade mesmo. Eu, vejo, eu eu vejo os meus vídeos hoje. E por incrível que pareça, não todo, lógico, mas eu vejo umas partes que eu quero ver como é que tá e tal, eu vejo os comentários. Aí o cara fala, ah, o cara põe um minuto 3 e 40. Eu vou no 3 e 40 pra ver como Sério é que eu é. A merda? É, <laughs> Quando ó, o cara bota é. um minuto, eu vou lá ver também. É, você fala, agora deu. Caramba, Caramba será eu que eu o Maurício eu... errou na edição Pronto, ali. Vocês acabaram de entregar que os caras vão deixar vocês perderem metade do dia só com é. os números lá em todos <laughs> os vídeos aleatórios de vocês. Mas Galera, é... vai lá. Mas é verdade, assim, é... É, eu realmente... De novo, não é arrogância, porque arrogância seria se eu falasse assim, ó, todo mundo tem que entender quando eu explico. Eu não disse isso, eu disse que eu entendo quando eu explico. Mas realmente eu curto muito isso. E agora eu vou fazer um elogio para você, porque o elogio com distância social zero, né? Eu para mim mesmo não vale nada. Quando diminui um pouco, já, a minha mãe elogiando também não vale. Agora um cara lá da casa do chapéu me elogia, vale muito, porque ele não vale tem muito. motivo nenhum. Então, eu vou, eu fico o elogio, mas eu acho realmente que essa, essa coisa de falar fácil é o mais legal que tem. Sim. Não estou dizendo que é o mais importante. Porque, lógico, que tem que ter o cara que fala difícil, porque senão a gente também não aprende. Não é? A gente precisa de alguém para. Todo eu posso... mundo aprende com alguém. Eu posso é, deixar um comentário aqui, Leandro, o seguinte. Eu acho que eu, você, é, entre outros, nós somos comunicadores. Sim. Por quê? O que, que a gente precisa? Qual é o nosso objetivo? Pega uma informação e traduz. É isso aí, cara. Se você está traduzindo uma informação, se você está trazendo uma informação que para o público é nova, qual é a sacada? A sacada é ser o mais didático e simples possível. Pessoal... A arte de comunicar, isso é, para mim é conceito. A arte de comunicar é transformar o difícil em fácil. É isso aí. Cara, você transformou o difícil em fácil, você é um comunicador. Ah, eu sou a, eu dou aula para doutorado. OK. Você pegou o difícil, o nível hard é. e transformou em fácil para doutores. De repente para mim aquilo não ia ser compreensível, mas para aqueles doutores, cara, caramba, agora eu entendi, essa. Público alvo. Exatamente. Alvo. E sabe então, o que, que é? O nosso objetivo, Leandro, é literalmente tornar o difícil fácil. Só que eu vou te falar, a gente vê uma inversão de valores em algumas pessoas. Você vê, cara, que realmente, assim, ele realmente acredita naquilo, no trabalho dele. Que ele vai falar para um público que é leigo, e aí ele coloca um monte de nome difícil, um monte de coisa. Uma... Quer dizer, o público assiste o vídeo não entendeu nada, e ele acha que ele é foda. Porque ele, ah, ele fala, não, gosta não, de deixar os caras com cara de idiota. Isso, só tem que cara assim, que gosta de falar difícil para falar assim, nossa, tá vendo como eu sou foda? Então, só que é o seguinte: eu concordo total. Só, só que, que ele não fideliza, velho. Não, mas é o seguinte: é mais do que fidelizar, fidelizar com certeza não. Mas, por exemplo, quem tá assistindo a gente não tem obrigação de entender. Quem tá explicando não sou eu, não é você. Então, se eu tô explicando, eu. Pra, se o cara entender, eu vou ter sucesso. Se ele não entender, o burro sou eu, não é o cara. Porque Exato. o cara não tem obrigação nenhuma de entender o que eu tô falando. Ele é leigo. Quer dizer, se eu não conseguir fazer essa mensagem chegar a ele, quem fracassou fui eu. Exato. Então eu posso falar difícil pra cacete e tal, e, e, e todo mundo achar que o cara manja muito, mas o que não ensinou é, é. Ele é o burro da história. Saiu, ele entrou no seu vídeo zero e saiu zero. Isso. Quem Fracasso. fracassou? Você. você. Nossa. Então? Acabou. Então, mas você vê. Cara falando difícil para galera não entender e vender alguma coisa. Vender alguma coisa. E o povo compra. Compra. Tem gato. Compra. Sim, não, sempre tem, sempre tem. Mas que fique né, para o pro pessoal do, do, do mundo mesmo. Então, se você assistiu um negócio que alguém quis explicar e você não entendeu, fica tranquilo. A culpa não é sua. Quem fracassou foi é ele. Isso, troca. Troca o cara. Porque você tem que ir com o cara que tá correndo com você. Se o cariano não corre comigo, eu não vou assistir ele. Porque você não quer que eu entenda, então eu não quero, eu quero que ele morra. <laughs> <laughs> Foi muito longe nos exemplos. Às vezes eu exagero nos exemplos. Desculpa, mas é só para ficar didático. Boa, irmão. Último, Mauricião. É? Salve Renato e Leandro. HCG é fundamental para quem faz uso contínuo de hormônio até onde a atrofia testicular é um problema. Me questiono, porque vejo que existem atletas que ficam anos com o eixo desligado. Mas ele está falando durante o uso? É, acho que sim. HCG é? é fundamental para quem faz uso contínuo de hormônio. É. Bom, é. Aí, aí tem uma controvérsia. É. Puta tem. controvérsia. Por tem. quê? Polêmica. Porque é o seguinte. Bioquimicamente falando, você jogar HCG... HCG, pessoal, é o utilizado para estimular... A sua produção natural de um hormônio chamado hormônio folículo estimulante. O hormônio folículo estimulante ele se liga a uma célula chamada célula de Sertoli e forma o espermatozoide. Quando você tem o seu eixo HPT funcionando normalmente, você produz dois hormônios: o hormônio luteinizante que se liga às células de Leydig e forma a, a, o, esperma, o testosterona. A testosterona. Você tem o hormônio folículo estimulante se ligando à célula de Sertoli e formando o espermatozoide. Eles vêm todos da mesma via, certo? Quando você usa 100 miligramas que seja de testosterona, você inibe esse eixo. Ou seja, o seu corpo entende que você já tem testosterona suficiente circulando no corpo, e essa fábrica pode ficar ali parada. Que que se faz no famoso TPC? Quando você termina de o seu ciclo, você usa medicamentos para infertilidade. Quando uma pessoa tem algum tipo de porque os medicamentos, a galera talvez não saiba, não sabe explicar, não saiba compreender essa diferença, né, O Leandro? Medicamento é criado para tratar doença. Show de bola. Eu vivo falando isso nos vídeos, Renato. Então, texto é criada para uma pessoa que tem capacidade de produzir testosterona, não é para você ficar forte. Ah, eu falo uma outra coisa, assim, só para dar um. Só um, um parênteses plus. aqui é. Por exemplo, o pessoal fica assim: vou tomar GH, porque GH é o melhor, é o que mais vai fazer eu crescer e secar. Por quê? Porque é caro. Você imagina só o farmacêutico senta, briefing, ele bota aqui o papel na mesa e fala: bom, o GH que a gente inventou para tratar a gente doente, como deixa os fisiculturistas grandes, vamos cobrar caro. Não é assim que se faz a estruturação da, do valor de uma medicação. O GH é caro porque teve pesquisa para cacete para fazer, porque o armazenamento é fogo, porque para criar ele é difícil. Então não GH... tem planta no Brasil. Exato. É, então o GH ele só vai ser caro. Porque ele é trabalhoso para fazer. É um produto de biotecnologia. Exato. Então por isso que eu falo: o mais caro não é o que dá mais resultado. Porque o, o, o medicamento não foi feito para isso. Não. Né? O medicamento. O medicamento custa... é feito para tratar doença. E não é assim: ah, trata tal doença, eu cobro mais caro. Não, é porque não. ele dá trabalho para fazer. Isso. Tem testosterona, mas na bola, é o testosterona é mais que já. E o medicamento é o seguinte: quanto mais indústrias fabricam, mais barato ele é. Hum. Quanto menos indústrias fabricam, mais caro ele é. Quanto mais interessante pra indústria, mais barato ele é. Quanto menos interessante para a indústria, mais caro ele é. Bom, existe esse medicamento que trata a síndrome de não sei o que lá. Sim, Quantas pessoas vai... no planeta tem? Tem mil pessoas, tá perdido, cara. Vai ser caro para você. Você vai pagar. Cinco Cinco, 10 mil reais no medicamento. Mas por quê? Porque o cara vai ter que parar uma estação inteira, reator, tudo, para produzir uma coisa que não vende nada. É. E ele tem que justificar toda aquela estrutura DMF, que é Drug Master File, que é a literatura técnica daquela substância ativa. Ele vai ter que fazer todo o processo de validação dentro do órgão regulador. Cara, ele vai botar tudo isso no preço? Lógico. Só que aí quanto custa aquela molécula? Aquela molécula custava a mesma coisa que uma, um paracetamol. Só que o paracetamol, ele faz não sei hum. quantas bilhões de unidades. Exato. Porque o mundo inteiro pode tomar paracetamol para tirar a dor de cabeça. Sim. Medicamento é para tratar a doença. Você parou com o seu ciclo, o seu eixo está inibido. Sozinho, tá aí a primeira informação para você: sozinho o seu corpo é capaz de retornar às produções normais, mas ele vai demorar. Você vai ter uma região do vale, você vai ter uma perda de libido, você vai ter uma fraqueza muito grande e você vai ter uma testosterona muito baixa com o treino de musculação, o estímulo, seu corpo vai se recuperando. Existem estudos que demonstram que em até seis meses o seu eixo está recuperado. Mas você pode fazer o que nós chamamos de TPC, terapia pós-ciclo. Você usa medicamentos para fertilidade. Existem indivíduos que têm incapacidade de produção de FSH, incapacidade de produção de LH. E aí, você vai tomar medicamentos. Clomifeno, por exemplo, aumenta o hormônio luteinizante, aquele que forma a testosterona. O choriomon, ou também o clomide, choriomon ou HCG, ele aumenta a produção do hormônio folículo estimulante, aquele que vira espermatozoide. Muitas pessoas utilizam isso para fazer o TPC e funciona entre outras substâncias. Só que existe uma categoria de coaches e de outras pessoas que vai administrando beta -HCG, HCG nas pessoas durante o ciclo. Existe uma frente de farmacêuticos e médicos que dizia o seguinte: cara, jogar HCG num cara que tá com uma testo de 1.500, 2.000, 3.000 é como jogar um balde d'água no mar. Hum. Ou acender um fósforo na churrasqueira. Tá pegando fogo já. Mas existe uma outra categoria que diz: utilizando esses hormônios, você consegue manter picos de produção endógena de hormônio folículo estimulante e não ter o bloqueio total, principalmente da sua fertilidade. Aí eu venho na parte empírica. Tem um amigo meu, posso falar porque ele já comentou isso publicamente, o Tiago Lins, um atleta, que o filhinho dele nasceu. No meio de uma preparação, graças a uma ampola de choriomon, de HCG. E é, é. Ele vai mimetizar a ação e vai tornar fértil. Então não é tanto assim um balde d'água no mar, ou um fósforo no, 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 no incêndio? Eu já tive caso assim de, de relato de aluno que queria engravidar e tal, e passava com os médicos, e meu, não vai, não vai, não vai. Mandou, começou a mandar, enquanto a doutor Fina Coriânico manda 5 mil semanas, três meses engravidou. E Agora, depois... a pergunta também é o seguinte, né, Leandrão? Para que que você quer ser o eixo? Então, e outra coisa também... É... Para que você quer? está tá querendo engravidar? Você está ciclando e é, quer engravidar? É que, tem, é que tem gente que diz assim, Ah, vou ficar com o eixo muito... Deve ser o caso dele. Vou ficar com o eixo muito tempo desligado e aí depois eu não vou conseguir voltar. Não é o que a gente costuma ver na né? Não prática, é o que a gente costuma né? ver e não. também tomando choremão não é garantia que você vai voltar seu eixo rapidinho. Sim, rapidinho não, mas rapidinho não mesmo. E nem tem que desligar ele totalmente também. Não tem evidência de que tomando chorumão, seu eixo não foi desligado. Por quê? Porque tá tudo bagunçado ali, cara. Se você pegar seu exame, usando... é, você vai pegar é. lá, seu LH tá baixo, seu FSH tá baixo. Mas o que a gente vê é mais assim: ah, o cara tomou cinco anos de hormônio, ficou com eixo inibido 5 anos. Se ele fizer uma TPC caprichada, e só que vai demorar, e tacar a HCG para dentro, e clome fene, vai meses, subir. normalmente fica num nível que ele vai conseguir ser fértil o suficiente para... Né, um eu outro. tinha um amigo que o espermatozoide dele deu zero. O Scarpelli estava <laughs> dando baile nele com os dois espermatozoides dele. É, zero é? Meu irmão Scarpelli estava dando... Mano. Zero, zero, zero. Ausente. Eu nunca vi zero. Zero, cara. Ausente. Ausente. Eu nunca vi zero. Ausente. Maurício Depois eu vou te falar quem é. Tra trabalha com a gente. Eita. Zero. Hum. O que, que acontece? Vai fazer o, o tratamento... Com 15 dias de tratamento já estava em milhão. É. É muito rápido. É. Agora, tem que ver se esse rápido às vezes é capaz de engravidar a tua Exato. esposa ou tua namorada. E se vocês eram os dois atletas, tem que tratar ela também. Se ela Sim. também fazia uso de hormônios. Como diria o Renan é boa. Então. <laughs> boa. É Isso. assim, é difícil. Mas assim, o Ramon, em preparação agora. Vai ser pai. Oh, legal. Vai ser pai, está em preparação. De um menino. De um menino. Mas assim, o grande Ravi. É... Né? A gente também tem que lembrar que existem outros outras coisas que podem ser feitas, né? Isso não é um incentivo para você tomar bomba e depois você resolve quando. Mas assim, você pode fazer uma inseminação artificial. Né? Hoje tem umas tecnologias nos Estados Unidos lá que você. Ah, se você tiver um esperma que seja. Na inseminação artificial, deu 200. Cara, eu vou pegar. Eu só preciso sim, de um. Sim, isso. E aí lá fora tem umas manipulações de DNA louco, assim, que você escolhe. A cor do olho do, do você quer homem ou mulher, a cor do olho já pega um DNA limpo que não tem histórico de câncer, histórico de não é, sei. Você o... Faz estudo que... genético. Faz estudo genético. Então se tudo bem, vai gastar sem pau, vai. É. Mas se é o teu sonho e você se você tem dois sonhos, então né, um sonho de ser pai, e outro de ser atleta, já vai já vai preparando o bolso aí. Mas Verdade. tem jeito. Uma, uma um, um detalhe interessante aqui só para complementar, eu vou falar o Renato. O Renato, quando está em preparação, a cada 15 dias ele usa 5 mil I de HCG. Eu uso, tá? E eu uso porque eu me sinto bem assim, me faz bem. Ah, não é uma questão de fertilidade, é uma questão de me sentir bem. Tem gente que usa também tipo 250 UI assim de não corrido, né? Já viu essa, essa utilização? Também. Já também. Corrido. A minha preocupação é que, se você usa um medicamento ético, por exemplo, ético, pessoal, é o medicamento que, que é feito em indústria farmacêutica. E de referência. Se você usa um medicamento ético, por exemplo, como o Choriomon, na bula fala que ele, depois de reconstituído, acho que dura 48 horas apenas. Sim, sim, Aí sim, você sim, fala, é. poxa, você congelar, fica inseguro pra é... fracioná-lo. É, o pessoal fala: vou congelar. Só que é aquilo, já poxa. tá fugindo da, da recomendação. E é um produto de biotecnologia, então já é um produto muito sensível. É. é eu tenho uma, uma história de um cara lá que comprou faz muito tempo, faz uns, sei lá, uns 10 anos. Eu falou: fui no Paraguai, trouxe tudo os do GH, já do diluído, e trouxe dentro do carro. Você trouxe água, <laughs> soro fisiológico. Ah, pode ter, ter Água bacteriostática. Mas os caras enganam. Né? pra é. caramba. Um amigo meu foi no Paraguai e encontrou numa ba, ba, banquinha assim, ó vendendo é, aquele GH da Bergamo. Qual é o nome do GH da Bergamo mesmo? É o Hormotrop. Vendendo Hormotrop assim, ó. <laughs> Devagar. Falsificado total. Lógico. Eu lembro de uma uma historinha que eu lembrei agora aqui também uma vez eu estava explicando para um cara lá na academia de GH ele perguntou para mim eu falei não então assim tipo o GH ele é sensível a, a ao calor a temperatura então ele tem uma temperatura para se manter e tal porque senão a proteína desnatura né então perde a função e tal Aí ele falou ah tá é tipo como se tivesse como é que chama do do, do Yakut os lactobac... Ele falou, é tipo que tem uns lactobacilos lá dentro, uns organismos que eles morrem. Eu falei, não, não mas tá não, bom, mas não, serve. Sério. É. Pra galera, só pra galera ter uma curiosidade, o, o GH, ele é um produto de biotecnologia. Sim. E ele é fabricado através de reatores, aonde ele é produzido através de micro-organismos. Da fermentação de micro-organismos. Então, ele é produzido através de seres vivos. E por que a sensibilidade tão grande do GH? Porque é isso: a forma que ele é produzida através de seres vivos e a forma com que ele é sintetizada faz desse produto um produto sensível, sensível ao excesso de luz, sensível ao calor, sensível até à mudança extrema de temperatura. Então, é um tipo de produto que você tem que manipular com muito cuidado. Então, se você é um cara que vai comprar GH de um local underground, é, pode preparar que a chance de dar errado é alta. É, né? alta. é, alta. é alta. Ah, mas ele me cobra 1.500 e a da distribuidora X é 2,5. Cara, mas o que, que ele está te entregando? Existem algumas categorias de hormônio do crescimento GH que não precisam ficar estocados na geladeira. Não precisam. São produtos de qualidade inferior, mas eles não podem ultrapassar a temperatura ambiente. O que é temperatura ambiente? Segundo as normas técnicas da BNT, 25 graus Celsius é o limite. O cara colocou numa caçamba de caminhão para sair é. de lá do Paraguai Acabou. escondido para vir para São Paulo para traficar para você. Eu trabalho na indústria farmacêutica, uma caçamba de caminhão. De zinco chega a bater 50 graus Celsius. Já era. Já era. Já era. Então, se você quer tomar GH, tem que ter grana para comprar um GH de indústria, bonitinho, no laboratório, na distribuidora, com uma receita. Não é um produto muito controlado, né? aquele produto extremamente rigoroso. Então, talvez até o seu médico do esporte vai te prescrever isso com muito mais facilidade do que um esteroide. Mas. Acredita numa coisa. O GH é muito mito em relação aos seus resultados. As pessoas superestimam Nossa. demais o GH. Eles acham que o GH... Eu não sou seco porque eu não tenho o GH. É, exatamente. Por é. isso que eu não tenho a pele daquele é, cara. Tá explicado. Mas, de novo, pessoal... Eu... Eles fazem aquele meme com, com o Scarpelli. Demonstra claramente como, ele, como o marombeiro vê o GH. Ele cria assim: a mão de macaco, ah, GH até ah, o ah, talo. Ah, Entendeu? Cara, os esteroides são muito mais potentes que o GH. Muito, muito mais também potentes. também tem aquilo, né? Shape, ó. Shape do cariano. É trembolona. Você fala, trembolona. Não, mas como é que o cara. <laughs> tipo, trembolona. ele olha lá. Ó, o do Igor. Não, o Igor é Deca. O Igor é Deca. <laughs> Tá ah, inchado. É, somelê, é, de, é Muita deca, tá inchada. É somelê visual de, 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 de músculo. Somelê. Nunca vi isso, cara. <laughs> Sommelha de <laughs> foi muito bom, irmão. Não, porque não é? o cara fala: o cara vê a foto do cara. Aí ele fala: "Esse shape tem trembolona". Pela foto. Oh, oh, fala, oh, não, olha pô. a dilatação dos vasos dele aí, ó. Oh, é, isso, cê trembo. É é Você fala não. Aí, mano, o cara, aí o cara, não faz dieta, tá inchado, tá roliço, assim, que é deca. Ih, cara, tô é. deca pra para caralho. <laughs> Sommelier de shape é boa. É, E é visual ainda, ele nem vai nem vai degustar. Ainda bem, né? Graças. Ainda bem. Vamos <laughs> encerrar aqui. Meu... Nem vai degustar. É. É. Vamos encerrar. Bora, bora. 6.400 pessoas online. Pessoal, Pô, pessoal. Muito obrigado, Muito man. obrigado de verdade pra galera que acompanhou. Irmão, como eu queria esse nosso encontro. Puta, Só legal. que esse nosso encontro é a promessa demais. Só que tem um detalhe. Vamos fazer o próximo encontro agora, fazendo uns vídeos pro seu canal? Pelo amor de Deus, Renato. Vamos pegar um dia. Você <laughs> deve ser igual eu. Todo. Eu falei, eu gravo 10 por semana. Vamos pegar um dia e gravar logo uns, uns 8? Bora. Solta um por semana ali, bacana. Tá legal. fechado. Mão, obrigado. Obrigado, tá, Manda um salve pra galera que te ama. Como Puta, você recebeu cara, mensagem cara. hoje, hein, irmão? Pessoal, obrigado aí. Ficou quantas pessoas online, irmão? 7 mil e média. Cara, na média cara, é sete, absurdo. mil. absurdo. 7, mil. gente. Obrigado por. Espero que não seja um desperdício de tempo, né? Não, a gente e... trouxe conhecimento pra galera. E agora, é, que horas já? Quase, dez. quase 10. Quase 10. 10? Cara. Então, eu sempre falo, meus, quando você tá se divertindo, o tempo passa rápido. 3 horas e 40 de live. Cara. Quando você tá sendo <laughs> feliz. O tempo voa. Quando você tá triste, demora. Quer dizer, o tempo sempre derruba a gente, né? Quando tá bom, ele passa rápido. Quando tá ruim, ele demora. Ou seja, a gente sempre se ferra. Sim. Só que quem é feliz vende a derrota caro. Então, eu fui muito feliz aqui. Obrigado. Se você é em casa também. Porque eu não vi o tempo passar. Se você é em casa também não viu, isso mostra que foi um encontro de muita qualidade. Né? então acho que todo mundo, todos os envolvidos foram beneficiados então obrigado pela oportunidade e valeu se por, chamar, por acaso alguém não segue o seu canal no YouTube irmão? pronto como o tempo vai acabar de qualquer jeito né o que a gente pode fazer repetir então se você quiser ver um pouquinho mais né quiser ser um pouquinho mais feliz já se inscreve lá lendo Twin, Instagram. no YouTube no Instagram também lendo o no YouTube e no Instagram no Facebook a gente só replica coisas mas também. só para dizer que tem tá lá também é então é isso aí, pessoal. Lendo Twin, você jogar aí em algum lugar, vai chegar em alguma coisa. É isso aí, pessoal. Se Twin, foi mais um... qualquer coisa. É é, Joga 3. aí, Leandro Twin, mais qualquer coisa. Você vai achar todas as redes do hum. nosso irmão Leandro. Pessoal, isso foi mais um podcast para vocês com muita informação, com um toque de humor, mas, acima hum. de tudo, com muito carinho por vocês. Valeu, pessoal. Tamo junto. Valeu, pessoal. Obrigado.